Bom, é... Sim. Bom, boa tarde a todas, a todos e a todos. É, vamos dar continuidade, então, ao seminário, com a nossa terceira mesa, segundo dia de evento. É, antes de eu fazer a apresentação é, dos convidados, eu vou pedir ao, ao Sérgio para fazer uma fala inicial. Olha, não, não é nada de, de importante. Eu só queria lembrar. É, ontem eu, eu falei alguma coisa aqui na, na abertura, e para duas coisas que me parecem assim, essenciais. Dizer, primeiro, que, óbvio, isso que nós estamos é, sabendo de uma maneira intensa, é que junho de 2013 não acabou e que nós ainda estamos no horizonte Posso, de, pode, da da compreensão do sentido desse movimento. Ele foi é fundamental. Eu até pensei ontem é, numa coisa que é, eu tenho uma o avô de um amigo que disse. Eu perguntei para ele porque ele estava em São Paulo e, e na semana de 22. Eu falei assim, olha, mas foi uma coisa tão importante para a cultura brasileira, etc. Você, isso te, te mobilizou, mobilizou as pessoas? Ele falou: Que isso, meu filho? Estavam acontecendo muitas outras coisas mais importantes em São Paulo naquela semana. É. Então, quer dizer, tem esses eventos que têm um peso histórico é, é, é fundamental e que passam quase desapercebidos, no ato mesmo, neles próprios, nem sempre tem. O, o peso que tem e agora cada vez mais nós compreendemos o peso de junho de 2013 nessa história recente é, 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 do país né? então quer dizer não acabou e mais do que nunca está vivo na nossa, na nossa curiosidade na nossa vontade de decifrar essa essa história recente brasileira e esse evento é fundamental porque Outra coisa que eu acho que nós temos certeza quase é de que estavam ali em germe as os digamos as partes ou, ou os, os partidos ideológicos que depois nós vimos desabrochar de uma maneira mais forte na, na vida brasileira, seja a esquerda seja a direita e ali você tem uma pequena um, um momento do que veio à tona. Quer dizer, é o momento em que, pela primeira vez, vem à tona é, forças que não estavam tão claras na na, na, na vida política brasileira. Né? Então, é, eu acho que é um evento é, importantíssimo. Uma coisa que eu disse ontem, quer dizer, esse, esse evento é um tanto longo para que nós tenhamos tempo de segurar as nossas respostas sobre o junho de, de 2013. Quer dizer, para a gente manter a interrogação, manter a interrogação, ele é muito complexo, a vida política brasileira depois dele se tornou extremamente complexa, então esse, a tentativa desse seminário é menos responder do que perguntar e manter a interrogação. Bom, outra coisa é que eu estou particularmente interessado nessa mesa, porque eu acho que a mídia foi mas foi essencial nos eventos e na interpretação também que a gente tem dado é, desses eventos. Então eu estou curiosíssimo para ouvi-los e sobretudo que alguns de vocês foram é, é, parte integrante do que ocorreu lá naquele momento. Então tá bom, muito obrigado. Matheus vai apresentá-los. Obrigado, Sérgio. É... Bom, então, fazendo a apresentação dos convidados, hoje a gente tem o prazer de receber aqui a Ana, Clá... Ana Cláudia Mielk, que é jornalista, mestre em Ciências da Comunicação pela ECA, da USP, e membro do grupo de estudos Violência em Tempos Sombrios, do NEV, também da USP. Professora convidada no curso Mídia, Política e Sociedade, na Fundação Escola de Sociologia e Política de São Paulo compõe a coordenação executiva do coletivo Intervozes, Coletivo Brasil de Comunicação Social, um coletivo que luta pelo direito à comunicação, à liberdade de expressão, por uma mídia democrática e uma internet livre e plural. Em 2002, ela foi candidata também ao cargo de deputado estadual de São Paulo pelo PSOL. É, o bom, o Lucas Monteiro Legume, que é historiador, mestre em História Social pela USP e professor da Educação Básica há mais de 10 anos em escolas de referência na cidade de São Paulo. Foi, como vocês sabem, militante do movimento Passe Livre, do qual saiu em 2015, e uma das figuras centrais das manifestações contra o aumento da tarifa dos transportes públicos em São Paulo, que culminou nas chamadas Jornadas de Junho de 2013. Temos também o Bruno Torturra, que é jornalista e fotógrafo, editor-chefe do programa Greg News da HBO e apresentador do Cortex, Boletim do Fim do Mundo e da série Tem Alguém em Casa, do estúdio Fluxo. Foi editor de música, repórter especial, correspondente internacional e diretor de redação da revista Trip. É um dos idealiza idealizadores da mídia ninja, que só ontem eu vi descobrir que é uma sigla. Narrativas. Narrativas independentes, jornalismo e ação. E do movimento Existe Amor em SP. Foi também uma das figuras centrais dos protestos de junho de 2013, em virtude da cobertura jornalística capilarizada e em tempo real das manifestações. Em paralelo a isso, pesquisa psicodélicos desde 2006. Foi âncora do Segunda Dose programa semanal sobre drogas e estados alterados da consciência. É membro da rede Pense Livre e da ONG Plantando Consciência. Foi vice-presidente do Conselho Municipal de Drogas e Álcool da cidade de São Paulo, nos primeiros anos da gestão Haddad. E integra atualmente o Conselho do Fundo Brasil de Direitos Humanos. E, por fim, mas não menos importante, a gente vai ter a mediação da mesa feita pelo Conrado Corsaletti, que é jornalista, cofundador e editor-chefe do jornal Nexo. Antes foi editor de política do Estado de São Paulo, editor adjunto de cotidiano na Folha de São Paulo, repórter nesses dois jornais e também no Agora de São Paulo. E recentemente publicou esse livro que eu faço questão de mostrar aqui para vocês uma crise chamada Brasil, a quebra da Nova República e a erupção da extrema direita, é, que foi é que é o resultado de uma minissérie homônima apresentada por ele no podcast Politiquês, lançado ainda em 2017 pelo Nexo. E... Com o intuito de tratar de conceitos da ciência política de forma a ampliar espaços interpretativos, dar centralidade à pesquisa histórica e ajudar os ouvintes a qualificar seus argumentos. Então, eu vou passar diretamente a palavra ao Conrado, que vai conduzir a discussão, e mais uma vez agradecer a todos os membros da mesa. Bom debate. Valeu, Matheus. Boa tarde a todos e a todas. Obrigado pelo convite. É um prazer estar do lado desse, dessa mesa fantástica que eu acho que é, é plural e vai trazer informações bem bacanas e, e complementares para essa discussão. E é uma mesa que, enfim, traz um, uma carga muito forte é, em relação ao papel da mídia, papel das redes sociais e o papel dos movimentos sociais, né? Extra institucionais que foram centrais, eu acho que no, no no que aconteceu no mundo, não só no Brasil, mas o que aconteceu no mundo a partir da década de 2010. É, ao escrever o livro, e, e na verdade começando lá pela minissérie, é, a ideia era fazer um. Como é que chegamos até aqui? Porque a minissérie foi, foi, foi ao ar em 2022, um pouco antes da eleição. E, obviamente. Uma, um momento chave que não tem como fugir é junho de 2013. Né? Então, para contar toda essa história, a gente precisava tentar entender é, junho de 2013 de uma maneira bastante complexa. E não só começar em junho, dar uns passos para trás também. A gente precisou olhar para é, a crise econômica mundial de 2008, outros movimentos pelo mundo Espanha, Estados Unidos. É, porque, enfim, o Brasil não é uma ilha e acho que, acho que existe uma influência muito grande. É, das transformações mundiais no que aconteceu no Brasil. E aí tem um meme que eu gosto muito, que é uma espécie de quadradinhos que vão caindo, uma espécie de efeito dominó, em que as pessoas dizem assim, pedir 20 centavos, eleger Bolsonaro. Ou então pedir 20 centavos e enfim, é, é, a Dilma sofreu o impeachment. Existem várias versões. Por que, que eu gosto desse meme? Porque ele é engraçado. Agora, ele é totalmente equivocado, na minha visão. Por quê? Porque é, você usar causalidade né, é, para descrever o que, que aconteceu, ah, do tipo o ovo da serpente estava ali, eu acho que a gente não leva em consideração o que significa fazer política. Né? A gente tem aqui o um exemplo do legume que faz política extra-institucional. Mas política, se você olhar. A partir do resultado, olhar para trás, você consegue traçar: olha, isso aconteceu por causa disso, mas na hora que está acontecendo, gente, ninguém sabe para onde vai. 2014, a Dilma, que teve uma queda enorme de popularidade por causa de 2013, foi reeleita. Né? Então as disputas estavam ali. O impeachment não estava dado desde o começo, assim como a eleição do Bolsonaro não estava dada. Essa é uma visão, vamos saber a visão de todo mundo aqui. E eu queria começar com uma pergunta, acho que primeiro para o Legume. Depois a gente vai para Ana e pro e pro Bruno. É, Legume, você que estava lá, você que fazia é, manifestações é, de enfim de, de pela pelo, é, contra o aumento das passagens, né? Você fez em 2012, fez em 2011. Por que, que em 2013 a rua encheu tanto? Isso é só, é só um, uma introdução porque você vai ter uma apresentação tá, tá mais ampla mas só para a gente dar o um gancho aqui. Tá bom, é, vou tentar ser bem breve nisso. É, bem, me parece que em 2013 é, eu falei disso um pouco tanto no artigo que eu publiquei no, no livro da Boitempo quanto no, no debate que, eu, que a gente teve na USP no início na, aqui na história da USP no início do, de junho. Me parece que a grande questão é que em 2013 você tinha já ali é uma um esgotamento em dois sentidos você tinha primeiro um esgotamento de um ciclo de negociação ou de jornadas negociadas ou movimentos negociados que por parte do PT você já tinha uma juventude que tinha crescido ali que não via mais na naquele ciclo petista que tinha se consolidado no poder uma, como uma forma de negociação de demandas não via mais sentido naquilo como forma de transformação de mudança, você tinha uma juventude que tinha crescido ali já durante os governos petistas, ou tinha ficado adulta durante os governos petistas e que já não via mais ali essa possibilidade de mudança. E você tinha um ciclo também de mobilizações por transporte que vinha desde 2003 em Salvador e que continuou se espalhando, teve Salvador, teve Florianópolis, teve Teresina, teve uma série de cidades, teve Aracaju, teve uma série de cidades que se mobilizaram e que barraram e que revogaram. Aumente, Salvador não revogou, né, mas outras tantas revogaram. Vitória também. É, então você tem uma série de mobilizações. E aí em 2013, particularmente, é, você tinha já um sentimento... De esgotamento em relação a como a cidade estava organizada, né? as pessoas não aguentavam mais. E a gente teve um anúncio de aumento com seis meses de antecedência em 2013. Né? O, a gente já sabia desde janeiro que o aumento de tarifa ia ser em junho. Isso permitiu aos militantes do movimento Passe Livre que se organizassem desde o início para pensar em como barrar esse aumento. Né? Então a gente fez um estudo de como tinha sido barrado. Como todas essas experiências tinham acontecido como elas tinham sido vitoriosas, e a gente tentou reproduzir ao máximo as condições sociais para isso, as condições políticas para isso, né? pensando num trabalho de organização política mesmo. Então as, a, a gente chegou à conclusão que todo mundo que tinha barrado o aumento tinha conseguido barrar o aumento porque tinha feito lutas de fôlego curto, ou seja, eram mobilizações muito breves. É, a gente tinha barrado o aumento. Quem tinha barrado o aumento tinha não. Temido a polícia, é, não era. Não importa o que a polícia fizesse as manifestações, continuavam a ser radicais, continuavam a usar os meios da cidade para parar a cidade, né? os meios que são usados geralmente para explorar os trabalhadores, a gente tentava usar esses meios para interromper os fluxos de mercadoria. Né? É, são meios que geralmente o trabalhador só se desloca por ele como mercadoria, para vender sua força de trabalho, a gente resolve interromper esses fluxos. É, eram pautas eram mobilizações que se pautavam principalmente na redução de tarifa e evitavam falar de outras pautas tanto é que você pega todos os discursos todos os pronunciamentos do movimento Passe Livre em 2013 eles são sobre isso e por fim eram movimentos que saíam do controle de quem tinha chamado eles inicialmente é, eram movimentos que tomar que as pessoas o grupo que se chamava inicialmente não controlava mais e a gente faz um planejamento para dar conta de tudo isso e é interessante falar porque muito se fala em espontaneidade de 2013, mas é sempre bom lembrar que o, o aumento cai na data que o movimento Passe Livre de São Paulo tinha planejado e previsto. Ele cai no dia 19 de junho de 2013, que era exatamente a data que a gente tinha no nosso calendário de mobilização. É, é claro que isso não quer dizer que é, sempre que a gente faz um planejamento as coisas acontecem, mas é bom a gente entender que teve um trabalho militante e organizacional bastante importante para que aquilo acontecesse da maneira que aconteceu. Bom, a gente vai vai voltar depois legumes. Eu acho que tem várias questões aqui, mas vamos, vamos para as falas iniciais. É, Ana, eu vou, vou dar um gancho também e você é, segue como você acha interessante. É, você é estudiosa de mídia, né? Você é uma comunicóloga. Queria que você dissesse para a gente é, qual foi o papel da imprensa tradicional. Dentro da sua, da sua fala inicial, mas o papel da imprensa tradicional para que fosse tão grande como foi. Ou se teve papel, né? De repente, não teve, na sua opinião? Não é aquela fala ainda de geral, né? Só não, é... Ah, é... pode fazer. Não, pode fazer. Não, então faz a sua fala geral. Faz a sua fala geral. É, Ótimo. É, na na também, dinâmica, desculpa, você só... tinha sido breve. Não, é? não, não desculpa. <laughs> eu estava eu eu só te respondendo. Vamos lá. Vamos lá. Era só para. Desculpa, Olá, confusão, gente. Perdido na mediação. É, não, tá. É, eu vou. É porque. Bem, primeiro eu queria agradecer todo mundo, agradecer o Conrado, agradecer a Ana, agradecer o Bruno, agradecer o Matheus por ter feito o convite. É, eu tenho feito um número grande de falas sobre junho e eu tenho. É, tentado evitar, em respeito às pessoas que assistiram várias delas, evitar ser repetitivo nelas. Mas essa vez isso me foi facilitado, porque eu, me pediram um recorte um pouco mais específico dessa vez, que era para falar um pouco sobre a, isso que o Conrado citou agora, que é a ideia de mídias digitais e imprensa. Então, tem algumas coisas que eu acho importante colocar, porque tem uma. O movimento Passe Livre ele vem de um histórico específico que sempre pensou em relação a isso é, primeiro porque uma das origens do movimento pacifista ele tem várias são os movimentos altermundistas ou os movimentos anti-globalização né foram movimentos que alguns aqui eu sei que fizeram parte também eu lembro de estarem lá comigo é, é, eram movimentos que criticavam abertamente a o modelo de globalização que é, que nos era imposto e que tentavam pensar em outras formas de se fazer política. Então tentavam promover uma série de discussões sobre horizontalidade, sobre autonomia, sobre outras formas de gestão. Mas junto com isso, existiu, a partir principalmente de 1998, uma eclosão em relação a isso, particularmente uma discussão sobre a mídia e ser a mídia. Né? Porque existia inclusive o slogan odeia a mídia, seja a mídia. Porque em 98 foi criado, é, bem, a gente tem dificuldade de lembrar, mas até 1998 a internet ela era muito diferente do que ela é hoje. Basicamente, você tinha é, grandes emissores na internet, você acessava um site específico de um jornal, você tinha, não tinha espaço para interação nesses sites, você não tinha formas de publicação autônoma nisso. É, em, então, toda a cobertura de movimentos sociais ou de qualquer coisa dependia única e exclusivamente de como os, os meios tradicionais reportavam isso. Em 98 é, e 99, é criado uma alternativa a isso, que é o primeiro site de publicação aberta da internet, que qualquer pessoa podia ir lá e escrever o seu relato sobre como as coisas aconteceram. E foi criado isso pensando em as pessoas relatarem as suas lutas sociais, que foi o Centro de Mídia Independente, que foi criado a partir de uma conjunção de pessoas que já trabalhavam com tecnologia, que desenvolviam software livre, e que criaram softwares especificamente voltados para que as pessoas pudessem fazer isso. É... Isso teve uma explosão é... e começou a ter uma ideia de se publicar diretamente. E por que isso é particularmente interessante para entender o movimento passe-livre? Porque... Aqui no Brasil, o Centro de Mídia Independente, ele se espalhou por vários lugares. Tinha um coletivo de Fortaleza, tinha o co coletivo em São Paulo, tinha coletivo em Aracaju, tinha coletivo em Ourinhos, no interior de São Paulo, tinha coletivo em Florianópolis, tinha coletivo em, em Vitória, tinha coletivo em Tefé. Tinha coletivos de gente produzindo e pensando e acompanhando mobilizações de movimentos sociais no Brasil inteiro. E essa rede se pautando por Construir as coisas horizontalmente, essa rede que existia ali ela foi fundamental para a formação nacional do movimento Passe Livre. Porque várias das pessoas que participavam do centro de mídia independente começam a acompanhar as lutas locais e a perceber que boa parte das lutas que, que, que eles acompanhavam não eram exatamente. ou não se organizavam exatamente da maneira que eles achavam que as lutas e que a sociedade devia se organizar. Então, a gente participava de um coletivo autônomo e horizontal. Que cobria mobilizações de coletivos que eram extremamente centralizados e hierarquizados. A gente pensou, gente, não. Não é exatamente isso que a gente quer. Então, boa parte dessas pessoas começou a pensar: não, a gente precisa ter outros tipos de movimento, outros tipos de mobilização. A gente precisa ter outras formas de viver. Ao mesmo tempo, eram pessoas jovens, uma parte delas, que viviam um problema prático com o transporte na cidade. Então, parte dessas pessoas se aproxima de outras pessoas que tinham outras experiências políticas. E ajudam a criação do que foi o Movimento Passe Livre. Então, desde o início do Movimento Passe Livre, já existia essa preocupação e essa interação com como produzir os nossos discursos midiáticos e como produzir a mídia. No caso de Florianópolis, isso é marcante. Em Florianópolis, o Centro de Mídia Independente, tinha, em vários lugares, tinha uma coisa que era o CMI na rua, que era basicamente um jornal mural. A gente fazia um jornal de poste, que a gente editava as coisas e a gente colava nos postes da cidade. Em Florianópolis, na Revolta da Catraca, em 2004, o CMI na Rua saía diariamente falando sobre as mobilizações contra o aumento. Todo dia tinha um CMI na Rua novo dizendo o que estava acontecendo. Em 2005, é, eu fui para Florianópolis ajudar na panfletagem, e você panfletava panfletos do MPL do CMI na Rua, e as pessoas te pediam o panfleto para saber o que estava acontecendo. Era, era esse o nível de capilaridade que tinha na cidade em 2004 e 2005 ali, então, essa rede foi incrementando. Por exemplo, a mobilização de Salvador foi inteira divulgada pelo. Todo mundo que queria saber sobre a revolta do Buzu acessava o site do CMI. Então, essa ideia de produzir a própria mídia, produzir as próprias coisas, foi fundamental. Ao mesmo tempo, a, essa estrutura criada pelo Centro de Mídia Independente foi fundamental para revolucionar e para mudar a internet. E não é só simbolicamente. Os desenvolvedores do Twitter eram pessoas que eram. Partícipes do Centro de Mídia Independente nos Estados Unidos. Quem criou o protocolo de como publicar diretamente no Twitter foram pessoas que estavam pensando em. Ah, a gente precisa ter uma coisa que as pessoas consigam publicar de qualquer lugar relatos rápidos sobre manifestação. É daí que é criado. Então, existe aí uma, uma amálgama entre essa nova pluralidade de redes sociais, essa chamada Internet 2.0, e esses movimentos que. Criam é, isso e também é de, desses movimentos que surge uma parte do movimento Passe Livre. Olhando especificamente aqui para o movimento Passe Livre São Paulo, e aí dando um salto grande para poupar o tem nosso tempo aqui, é, existe uma coisa relevante que acontece em 2011. Em 2011, é, e a Verônica chegou a citar isso ontem, a gente teve uma popularização. Do Facebook no Brasil. O Facebook passou a ser mais utilizado, as pessoas uti passaram a utilizar mais o Facebook, é, em parte porque acessavam, as, algumas acessavam do lugar de trabalho, ou, a, as empresas ainda não tinham entendido que as pessoas usavam redes sociais no computador, então elas ainda não tinham criado firewall e bloqueado isso. Né? Então as pessoas usavam, acessavam o Facebook dos locai locais de trabalho. É, e o MPL, que já tinha um trabalho longo anterior de mobilização, em escolas, ele é um dos primeiros movimentos a criar a sua própria página no Facebook. Então, existiam pessoas que tinham passado por diversas atividades do movimento Passe Livre, que sabiam mais ou menos o que o movimento Passe Livre era ou que algum colega tinha passado por atividades do movimento Passe Livre, que passam a olhar o que o movimento Passe Livre publica ali, publicava na sua página do Facebook, porque ele já era uma referência, e a gente começa a utilizar na luta de 2011 longamente a página do Facebook para divulgar o evento. Isso torna a página do Facebook do MPL já uma, uma referência. É, e uma referência importante para pensar isso. Em 2011, a gente tem uma outra experiência que também é importante para a gente, para pensar em 2013, que o, o Bruno talvez tenha uma, uma visão diferente da minha sobre isso, que é a Marcha da Liberdade. Né? É, e para mim isso é particularmente interessante pensar porque. É, as pessoas que estavam participando do movimento Passe Livre naquele momento. Bem, a luta de 2011 ela se estendeu por quatro meses, né? foi uma luta bem longa. É, e aí, a partir disso, começo, depois disso, teve uma série de mobilizações em São Paulo, diversas. É, e aí, teve uma marcha da maconha que foi extremamente reprimida. E daí, se, se articulou uma marcha é, pela liberdade. E aí, para a gente que era do MPL, tinha um problema na marcha da liberdade, que era ela ao colocar uma coisa muito ampla e permitir uma diversificação de pautas muito grande a nossa avaliação é que ao fazer isso o fora do eixo usava isso para se promover enquanto uma empresa ou enquanto uma lógica dentro de uma lógica empresarial de promoção de eventos de fortalecimento de uma marca e que para a gente era o oposto do que a gente queria e de como a gente queria se organizar é e para a gente isso era particularmente importante quando a gente avalia 2013 porque uma parte das pessoas que tinha fe feito parte das mobilizações de 2011 e do, do Fadex estavam naquele momento muito próximas ou integrando a, a gestão Haddad. então a gente quando a gente estava fazendo no o nosso planejamento de 2013 que eu citei aqui a gente tinha clareza que uma das, um dos riscos que a gente tinha é que esse grupo é vinculado ao fora do eixo que tinha se engajado na campanha do Haddad, poderiam ocupar o, um jogo duplo de uma parte fazer. É, as, par, se colocar como participantes das mobilizações, em, e uma parte fazer. trazer para essas mobilizações as demandas da prefeitura. E tra, tentar tá colocar alguma outra pauta que não fosse só a redução de tarifa, que permitisse a prefeitura. É, ceder para essa outra pauta e manter a, a tarifa do mesmo jeito. Então a gente tinha essa avaliação a gente tinha essa avaliação e eu digo isso porque a gente falou disso abertamente em reunião a gente falava olha tem esse risco isso a gente tem que ver co como se vai acontecer isso é, e a gente avaliou que para isso a gente precisava dentro do MPL se manter muito focado na pauta não dar abertura para outras coisas. Tanto é que, como eu disse, todos os nossos manifestos, todos os textos, reforçavam a ideia de 20 centavos, reforçavam a ideia de que a luta era por 20 centavos, e 20 centavos era muita coisa, era muito importante, era fundamental, porque era fundamental porque excluía pessoas da cidade. É, ao mesmo tempo que tem isso, era claro para a gente que teve uma enorme popularização de pessoas, é, de câmera de pessoas com câmeras, ficou muito mais barato ter câmera, né? é, não só porque tinha celular, mas câmera, fi filmar mesmo, você pega até 2005, 2006, 2007, era muito caro ter câmera. Então, ter câmera e filmar as coisas em atos passou a ser uma coisa comum, passou a ser uma coisa que muitas pessoas faziam isso. É, então, eram atos que tinham uma grande quantidade de câmeras e tinha uma grande quantidade de coletivos independentes, coletivos autônomos, Produzindo esses vídeos e produzindo esses vídeos tanto de maneira a divulgar os atos, quanto de maneira a refletir sobre os atos, a discutir, a olhar. Você teve. É, você pega a importância que os vídeos têm na formação da rede Extremo Sul é, entre 2011 e 2014, é, que era uma rede de comunidades da extre do Extremo Sul, que fez uma série de trabalhos bastante relevantes no Extremo Sul de São Paulo, fez, organizou ocupações. Então, você pega. O vídeo tinha ali um papel formativo também, tinha uma ideia de essa ideia de dar voz para as pessoas, as pessoas estavam com câmeras ali filmando, falando e podendo objetivamente fazer isso, né? É, e aí a gente conseguia com isso ter vários discursos que não eram os discursos apenas da grande imprensa circulando nesses meios sociais, circulando nessas mídias, circulando no Twitter, cir circulando no Facebook. Vale lembrar que o Facebook nesse momento ele entregava para a pessoa o que a pessoa seguia. Ele não, ele não tinha o filtro ainda de que ele se entrega, entrega o que você. Porque hoje em dia ele entrega o que você compartilha mais. Tanto o Facebook quanto o Instagram. O Twitter tem as duas versões, mas quase ninguém usa o 4U. O, é, o Facebook ele mostrava de acordo com o que você seguia. Então, isso permitia que, um que não só as pessoas que falavam que iam nos eventos, percebia, permitia que elas tivessem contato direto com o que era publicado. E aí tinha esses discursos todos aparecendo ali. Podendo aparecer para essas pessoas. É, e aí, é, a gente opta por utilizar esse espaço, mas a gente utiliza esse espaço com uma certa forma de negação desse próprio espaço. Por quê? Porque se a lógica do Facebook era você segue uma pessoa, e você segue o perfil de uma pessoa, e você interage com uma pessoa, todas as nossas publicações não focavam em nenhum de nós especificamente. A gente não construiu, não se constru optou por não se construir uma figura de liderança, ou uma figura de centralização disso. A ideia era que não, isso não vai ficar vinculado a nenhum de nós, isso é uma coisa coletiva, uma coisa que coletivamente nós iremos fazer. Então tem essa utilização dessas redes, mas tem essa negação dessas redes. Ao mesmo tempo, a gente, tem uma, a gente pensa em como utilizar a grande mídia em alguma medida. Porque, por exemplo, você pega o primeiro ato. O primeiro ato que a gente faz, a gente baixa o. A gente, em vez de ir para a prefeitura, como era esperado que todo mundo fosse, a gente dá as costas para a prefeitura e a gente faz um caminho. A gente dá uma volta ali no. Entra pela Líbero Badaró e entra no. Ali debaixo do viaduto do, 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 do chá e vai para 23 de maio, né? E aí coloca pine, catracas, que eram. A base das catracas eram pneus e a gente coloca fogo nelas. É, Pensando em que a gente ia ter as catracas pegando fogo, o viaduto do chá atrás, a prefeitura do lado, e a gente estende um bandeirão ali, pensando, a gente sabia que aquilo ia ser a capa de todos os jornais no dia seguinte. A gente constrói aquilo como uma foto de todos e é, de fato, a foto de capa de todos os jornais. Então a gente está pensando desde o início em como criar, mediaticamente, como criar, em, no, em termos de discurso. O caos que a gente sabia que precisava existir para a tarifa ser barrada. Então a gente tenta desde o início, muito antes da gente perder o controle das manifestações, a gente fala que a gente não tem o controle sobre as manifestações. A gente falava não, a gente não tem controle sobre as coisas que estão acontecendo. Muito antes da gente realmente não ter esse controle, porque a gente sabia que para as coisas precisarem acontecer, a gente precisava que a ideia de fuga de controle tivesse generalizada na sociedade. E a gente consegue fazer isso, principalmente a partir do dia... Catu, na verdade, a gente perde o controle mesmo a partir do dia 15 de junho, 16 de junho. Que aí as coisas passam a não acontecer do jeito que a gente previa. No 17 de junho, as manifestações... A gente, a gente planeja dividir a manifestação em dois e voltar, e a gente consegue manter isso, mas sai uma outra manifestação para Paulista que a gente não tinha planejado. E aí, no dia 18 de junho, tem manifestações estourando... No, em São Paulo inteira tem gente ligando a imprensa ligando para a gente perguntando não quem de vocês está na Raposa Tavares a gente não sabia que existia uma manifestação na Raposa Tavares ah não mas é um militante ligando outro, ah não mas eu estou no M Mirim a gente mas espera aí tem manifestação no M Mirim é isso aí as coisas realmente é saindo do controle é, e aí a gente usa isso a gente usa a crítica que a mídia que a gente sabia que a mídia fazer a gente para mídia divulgar o nosso ato, é isso. A Folha falava mal da gente, mas falava, eles chamam a, o ato para quinta-feira. Tudo bem, ela está falando mal da gente, mas ela está convocando o ato num jornal de maior circulação do país. É, é, um, é um jogo que a gente podia jogar ali e que a gente estava apostando em jogar. É, ao mesmo tempo que a gente usava essas mídias sociais para contra, contrapor é, esse discurso de negação de... Da, da mídia hegemônica, e a gente conseguia fazer isso com relativo sucesso me parece pelo menos a a princípio é, aí a guisa de terminar o conrado tinha falado no, aqui para a gente de falar um antes durante depois eu acho que durante foi bastante isso é, mas eu queria falar um pouco so, sobre o depois né porque depois é, e eu vou dar um salto grande para atualmente eu não vou discutir a Utilização da, da grande mídia em relação a isso, acho que o, o Bruno e a Ana vão, vão conseguir falar mais sobre isso, sobre a, a mídia tentando disputar. É, eu queria dar um pulo depois, porque hoje em dia a gente a, se discute muito sobre como a esquerda ocupa esses espaços é, midiáticos ou das redes sociais. Né? E se fala muito de como a direita tem uma prevalência sobre a esquerda né, na ocupação desses espaços. É, e aí nos últimos tempos é, a aposta que a esquerda tem feito é em ocupar esses espaços da mesma forma é, que o que esses espaços são desenhados, ou seja, com uma ideia de reforço da arquitetura desses espaços, é, seja o genonismo. Mas mesmo antes o genonismo, para mim a ideia de criador, criador, criação de influenciadores de esquerda já está já, já bastante nesse, nesse, nesse aspecto, porque você pega é, e você cria uma figura centralizada que vai fazer um discurso é, a partir do, um, de um canal do youtube e esse canal do youtube ele vai, re, vai render para a pessoa na medida em que esse canal for polêmico ou que ele for crítico e a relação que as pessoas que, se, que acompanham esses canais vão ter com as pessoas que emitem esses discursos não é uma relação de construção coletiva. De práticas sociais, é uma relação de seguidores. Tanto é que as críticas a qualquer pessoa que ocupa esses papéis de influencer de esquerda são extremamente atacadas, são extremamente desqualificadas, porque a lógica e a arquitetura dessas redes sociais reforçam essa identificação entre emissor e seguidores. Nesse sentido, é, não me parece saudável para uma esquerda que queira ser transformadora ocupar esses espaços reforçando essa arquitetura. Porque essa tecnologia ela não é neutra. Essa tecnologia ela produz determinada forma de interação social. Isso não quer dizer que a esquerda deve se negar a ocupar esses espaços, ou que a esquerda deve não discutir isso ou não pensar em como fazer essas redes sociais. Eu acho que, de um modo geral, a classe trabalhadora ela sempre vai conseguir fazer isso. Mas ela precisa, para ela transformar uma tecnologia ou uma técnica inserida dentro de um conjunto tecnológico em algo transformador, ela precisa retirar a, essa técnica do conjunto tecnológico que ela é feita ou da lógica que ela é feita e o, inverter e negar ela para ela se, apro se apropriar ela de outra forma. Tirando da parte... Vou tentar dar um exemplo concreto disso. Os grupos de WhatsApp, por exemplo. Os grupos de WhatsApp, eles em geral, são feitos para compartilhar notícia, falar besteira, as pessoas estão trocando. Você pega, no caso concreto, em 2020, os grupos de WhatsApp de entregadores que já existiam há anos, que basicamente serviam de entregadores... É, apps. É, de apps, né? De motoboys. Existiam há anos que, de um modo geral, eles mandavam, às vezes, notícia falsa, às vezes, notícia verdadeira, mandavam meme, mandavam piadas machistas, mandavam as mais quanti quantidade mais variada de coisas que vocês podem imaginar. Eles foram usados, na prática para esses trabalhadores pensarem a sua própria organização política, invertendo o sentido original desse grupo, que era qualquer outro de interação, de consumo, eles invertem esse sentido e passam a pensar a sua organização política. E, a partir desses grupos de WhatsApp, eles conseguem fazer uma mobilização gigantesca durante a pandemia e fazem um break nacional parando entregadores no Brasil inteiro e mobilizando entregadores no Brasil inteiro. É claro que fazer esse tipo de... Coisa é difícil e a reincorporação de, disso é cada vez mais rápida. Você pega o que o iFood fez: foi identificar alguns dos entregadores que eram considerados referências em relação a isso, fez um mapeamento desses entregadores, fez um mapeamento de dos canais que esses entregadores assistem e chamou as pessoas que fazem parte desses canais. Para fóruns do iFood, mandou kits do iFood para, essas pessoas, para esses entregadores fazerem propagandas do iFood, conseguindo uma reincorporação muito mais rápida do que em outros momentos. O que torna a nossa tarefa, enquanto aqueles que querem continuar subvertendo isso e continuar propondo novas formas de organização, muito mais penosa, muito mais difícil. Mas me parece que é só aí que a gente pode conseguir pro produzir uma transformação social de verdade. Me parece que é nisso que a gente precisaria continuar apostando se a gente quer manter algum espírito de junho ainda vivo. É isso, obrigado. Muito bem, Ana, vamos lá então para a exposição. É, aquela minha pergunta ainda continua valendo, eu acredito que você vai passar por ela, Sim. mas fique à vontade, use o microfone livremente. Tá ligado? Boa tarde a todas e todos. É, agradeço o convite do Mateus é, compartilho aqui a saudação aos meus co colegas de mesa também convidados para falar desse tema que já foi dito aqui é bastante complexo não é simples né então sempre que pudermos é importante a gente deixar as perguntas abertas né antes de trazer as respostas e a minha contribuição aqui ela vai ser um pouco né, na linha de quem Debate, mídia, monopólio midiático, direitos digitais, uh, as mudanças de sociabilidade né, que a gente vive hoje em função dos meios de comunicação, sejam eles os tradicionais ou os novos meios, né, os meios digitais, as plataformas, as redes sociais, mas também uma visão de quem estava lá em 2013. Né, que eu participei dos protestos, eu só não participei no dia 6 de junho, porque eu estava em viagem a trabalho, todos os outros, até o dia 20, eu estive. É, inclusive naquele em que fomos é, expulsos da Paulista é, com, com, com pauadas né, das nossas próprias bandeiras, porque eles arrancavam as bandeiras das nossas mãos e nos davam cacetadas. Eles, as pessoas que não queriam que militantes organizados estivessem presentes inclusive me lembro muito né de um cordão humano feito pelo pessoal do MPL para tentar proteger a gente de não ser agredido principalmente as mulheres né de não sermos agredidas aí pelos pelos contra protestos né, que estavam ali em alguns desses atos então a minha fala vai, vai um pouco né de pesquisa porque eu sou sou Coordenadora do Intervozes. O Intervozes tem uma publicação, foi feita em 2013 para 2014, em que ele analisou, né, a gente analisou é, três veículos de imprensa tradicional: o Jornal Folha de São Paulo, o Estadão e o Jornal o Globo. É, é uma análise. É, Qualitativa e também quantitativa, então tem números, né? Uma série de questões que são levantadas, mas que nos permite, né? Para além dos números, da quantificação das notícias que foram publicadas naquele momento, nos permite fazer um. um, um, um traçar um panorama, digamos assim, do que foi né, naquele junho de 2013, do que foram as jornadas de junho. Inclusive, é, a gente chama de jornadas de junho, mas elas entraram julho, agosto, né? e em alguns estados, ainda que não tivessem é, os mesmos objetivos né, relacionados a questionar a mobilidade urbana, elas se seguiram em 2014, né? E a gente tem o caso inclusive gravíssimo, né, que aconteceu no Rio de Janeiro com a prisão dos 23, né, que protestavam no Rio de Janeiro, entre os quais, né, a Elisa Quadros, que teve sua vida absolutamente devastada aí pelo Estado brasileiro em 2014, teve que fugir inclusive do Brasil, né, para se proteger de uma prisão totalmente arbitrária. Então, então a gente chama de jornadas de junho, mas esse junho ele se estendeu por alguns meses, né? E uma das coisas que eu gostaria, eu pensei em falar três coisas, basicamente, todas elas relacionadas com os meios de comunicação. E a primeira delas é um, tratar um pouco o que, que são os meios de comunicação no Brasil e na América Latina. A gente não pode olhar para os meios de comunicação sem entender que, no Brasil e na América Latina, a constituição desses meios se deu, basicamente, a partir de interesses privados. Então, ao contrário de muitos países no mundo, em que a mídia e o jornalismo se constituíram a partir de uma ideia de bem público, ou de interesse comum, ou de interesse público, no Brasil. O jornalismo ele nasce dentro da esteira, né, dos grandes conglomerados de rádio e televisão, é, e dentro de uma ideia de jornalismo privado, né. Então o interesse público, né, ele ele se perde, né, na formação desses grandes monopólios de mídia no Brasil, sobretudo a partir da ditadura militar, né, quando você tem as principais empresas de mídia entrando, fazendo acordo, né, com o Estado militar brasileiro. É, para poder levar a rádio e a televisão é, ao alcance de todo o Brasil, né? para a ideia de construção de uma identidade nacional unificada. É, isso, quando a gente analisa, por exemplo, não só os protestos, mas outros fenômenos recentes da história do Brasil, é, é importante, porque a gente está falando né, de uma mídia que opera, né, a mídia tradicional opera na garantia do controle social. Então, não é uma mídia que está ali para fazer, para trazer reflexões a priori. É uma mídia que nasce, e o jornalismo americano, norte-americano, e depois é, é, incorporado pelo Brasil, ele é um jornalismo para fazer controle social. É né, um jornalismo que opera para fazer controle social. E esse controle social, ele não é violento, né? Ele não é pela força, mas ele é pela produção da cultura, ele é pela produção de sentidos, ele é pela produção dos significados e pela manutenção da ordem. Então não é nem um pouco surpresa, né, para nós que analisamos mídia que os principais jornais brasileiros, entre eles dois grandes grupos, que é o Estadão e a Folha de São Paulo, que não são ligadas diretamente aos grandes grupos de rádio e televisão, mas que são também grandes grupos importantes, tenham se colocado né, no início das manifestações de junho contrários às manifestações. Então, esse é um primeiro elemento né, que a nossa análise de mídia naquele momento conseguiu identificar. Então, os jornais traziam em uníssono, não só na televisão e no rádio, como nos jornais impressos, a ideia de que o que estava ac acontecendo no Brasil era vandalismo nas ruas, era, uh, enfim, o ato de pessoas uh, desocupadas uh, e por aí vai. É, então, nesse primeiro momento, havia por parte dos veículos de comunicação. Vou tirar aqui que está havia por parte dos veículos de comunicação essa essa ideia, né, esse, esse lugar nesse né? locus aí de controle, né, de controle da ordem, né? e de apoio inclusive das organizações de controle da ordem mais específicas, que são as forças de segurança, né? Então, quando você olha para a cobertura jornalística daquele momento, fica evidente, por exemplo, que as principais fontes né, dos jornais, das matérias jornalísticas, eram autoridades policiais, né, que falavam sobre os atos, que falavam dos atos e que falavam sobre os manifestantes. É, e isso é, se coaduna muito, né, com uma ideia, inclusive, que um professor aqui da USP, que é o Bernardo Cucins, que foi professor de jornalismo no departamento aqui de jornalismo, falava quando ele dizia, né, do jornalismo pautado na autoridade, né, então é um jornalismo que se pauta prioritariamente na autoridade, porque a voz da autoridade ela dá, ela é capaz de uh, produzir a ordem. Né? Quando você coloca uma autoridade para falar, essa autoridade, por meio do discurso, é produtora da ordem. E aí, para vocês terem uma ideia né, das, das matérias analisadas, 45% né, das fontes ouvidas. É, eram de policiais ou de forças de segurança de um modo geral inclusive, incluindo aí secretários e apenas 11% é, foram de fontes de participantes dos atos né? então isso aí já mostra um pouco qual foi o papel dos, ve dos veículos de comunicação nesse primeiro momento né, dos atos e aí a gente tem um segundo momento né que é, se instaura ali no dia 13 de junho, né, muita gente já falou sobre isso. Né, a gente tem o caso do colega Sérgio Silva, né, que é um repórter fotográfico né, que perdeu a visão nesse dia 13 de junho. E um detalhe importante desse dia 13 de junho é justamente porque os jornais Folha de São Paulo e Estado de São Paulo saíram com editoriais na manhã daquela quinta-feira. É, pedindo né, ao governador, então, Geraldo Alckmin e às forças de segurança do estado de São Paulo para aumentarem a repressão contra os manifestantes. Né? E, de certa forma, isso resultou naquela barbárie que aconteceu entre a Paulista e a Consolação na noite, no final da tarde do dia 13. Né, e o Sérgio Silva, nosso colega que está até hoje né, lutando por indenização, não consegue provar. Né, que na justiça, ou melhor, a justiça não consegue, não quer enxergar né, que que foi uma, foi uma bala vinda do, de um artefato policial, né, de, um, de uma arma policial. Então, esse é o primeiro elemento assim, que eu gostaria de trazer. A cobertura da mídia, nesses primeiros momentos, ela traz é, é, esse lugar do controle social. Só que com essa virada do dia 13 de junho, o jornalismo. Né, e aí, falando como alguém que é jornalista, é, passa então a questionar né, a própria ação dos policiais. E uma, uma, em grande medida eu ousaria dizer que esse questionamento está associado ao fato de 37 jornalistas, entre fotográficos e redatores, terem sido feridos no dia 13 de junho. Então, é claro que tem outros motivos, né, é, políticos inclusive, né, para os meios de comunicação terem uma virada. Mas até internacionalmente, né, dentro dos padrões internacionais que falam sobre a liberdade de imprensa, liberdade de expressão, sobre direito à informação, é quase que inadmissível que uma empresa de jornalismo se coloque é, contra a atuação dos seus profissionais. Então, a agressão que foi feita naquele 13 de junho, de certa forma, obrigou as empresas jornalísticas no Brasil a se posicionarem de outra maneira em relação à repressão policial. E esse fenômeno é interessante porque ele também é, faz com que é, o próprio discurso ganhe uma outra entonação. Porque a partir do dia 14, né, e aí é o segundo momento da, da nossa pesquisa. Os meios de comunicação tradicionais passam a tratar é, as manifestações de forma diferenciada entre grupos. Né? Então, os manifestantes, porém, com alguns vândalos que seguem fazendo baderna. Né? Então, esse foi, o, foi a entonação do jornalismo oficial. Né? Ao mesmo tempo, legitimando né, que as manifestações eram legítimas e que a imprensa tinha o direito e o dever de cobrir, mas ao mesmo tempo né, é, é, excluindo, né, ou melhor, é, discriminando desse grupo de pessoas manifestantes, os chamados vândalos que depois foram associados a Black Blocs, né, enfim, que a gente sabe que uma coisa não necessariamente tem a ver com a outra. É, e o terceiro momento, né, que a gente enxerga é o 20, né, de junho, porque aí é, as grandes emissoras de rádio e televisão já estavam fazendo uma movimentação no sentido de convocar os atos. Então, quando você chega ali no dia 20, né, é, elas já não estavam mais na função apenas de cobrir os atos, né, elas estavam convocando os atos, é, inclusive integrando dentro dos, da, da, das agendas dos atos agendas que eram exteriores, digamos assim, aos movimentos que estavam ali. Esse é o primeiro ponto. Né? A, é, a cobertura da mídia ela mostra, então, como a mídia funciona como esse aparato de controle social por meio da construção desses sentidos, desses significados, que foram diferentes né, ao longo do processo de junho, ao longo né, das jornadas de junho. O segundo ponto que eu acho super importante, né, e que o, o Egume, inclusive, já falou um pouco aqui, é que realmente há uma quebra de paradigma ali em relação à mídia brasileira em 2013. E isso, quando o professor né, falava no início, né, a gente não consegue enxergar as coisas quando elas estão acontecendo. Mas houve uma quebra de paradigma em relação ao que, que é, é mídia e informação no Brasil. Né? E isso está ali em 2013. Né, tá de diferentes formas, primeiro né, com o trabalho dos coletivos, digitais, dos coletivos de jornalistas, de comunicadores, em especial a mídia ninja, que eu acho que ali cresce né, de uma forma, é, enfim, exponencial né, durante a realização dos atos de 2013. Mas eu acho que tem um fenômeno que é essencial para além da divulgação das imagens é o contraponto que se faz à mídia hegemônica obrigando inclusive o jornal nacional a veicular né, um vídeo do mídia ninja da mídia ninja sobre aquela, aquele episódio da prisão do bruno teles né em que ele foi preso e acusado de carregar uma mochila com coquetel Molotov né é, a mochila foi apreendida apreendida 700 metros e a mídia Ninja tinha vídeos de diferentes é, repórteres, jornalistas, comunicadores, enfim, é, é, que mostravam que ele nem estava de mochila, enfim. Então, e o Jornal Nacional foi obrigado. Coquetel. O coquetel. Isso. Eles acusaram ele de jogar o coquetel e depois não, a, a, a mochila não, não foi encontrada com ele, então ele estava sem mochila. Mas depois descobriram que a, o coquetel tinha sido lançado de outro ponto, não é isso? Por um policial. E isso foi para o Jornal Nacional. né Essas imagens foram para o Jornal Nacional. Acho que isso aí é uma quebra de regime de verdade é importante, porque a gente vive. E aí dialoga com o primeiro ponto, que a gente vive num, ba, num país em que os meios de comunicação são concentrados, em que o discurso que a gente é, a, assiste, ouve, lê, é, geralmente é o mesmo, controlado pelos mesmos grupos econômicos. E, de repente, você tem. É, informações e imagens sendo reproduzidas contrapondo né, a narrativa desses grandes veículos né, e obrigando inclusive esses grandes veículos né, a reverem a, a reverem as suas narrativas e as suas formas de construção da notícia então acho que esse é o segundo ponto é, que é a quebra desse paradigma aí do, da mídia tradicional quando a gente enfrenta esse regime de verdade de produção de conteúdo feita por eles e um terceiro ponto, que aí eu acho que é mais positivo né, do, é, é, é que nós, do movimento de comunicação é, é, fomos influenci bastante influenciados pelo movimento na época. Né? Então, eu costumo dizer que as jornadas de junho elas começaram pelos 20 centavos, mas elas foram muito além dos 20 centavos. E quando eu estou falando isso, eu não estou reivindicando o PEC 37, nem luta anticorrupção. Mas teve uma série de movimentos que se organizaram em conjunto com as jornadas de junho e que seguiram se organizando e fazendo protestos no Brasil. Um deles eu já citei, que era a turma que estava né, é, é, questionando o higienismo nas cidades em função da Copa do Mundo. Porque não é verdade que. Apenas a questão dos gastos é, públicos com a Copa eram questionados. Tinham casos muito graves, por exemplo, de sumiço de moradores de rua no Rio de Janeiro. Tinha casos muito graves, por exemplo, de sumiço de moradores de rua em Fortaleza, no Ceará. Havia os comitês populares da Copa. Havia uma articulação dos comitês populares da Copa. É, que, embora não, não nasceram junto com o MPE, com, com, com o movimento pelos 20 centavos, mas estavam ali também protestando numa. Digamos assim, num campo pela ampliação de direitos e não pela restrição de direitos. E o movimento de comunicação eu coloco ali também, porque durante as jornadas de junho nós conseguimos com o movimento de comunicação capilarizar uma agenda que até então só nós, que éramos ditos né mais especialistas do tema, falávamos. Foi em junho de 2003 que a gente conseguiu capilarizar, não só em São Paulo, mas em algumas cidades do Brasil, uma campanha contra os donos da mídia que eram políticos. Então nós colocamos uh, lambes né, com a cara de políticos, donos da mídia, Sarney, Collor, Renan, pela cidade... Né, e junto com o Levante Popular da Juventude fizemos dois atos em frente à Globo, um deles é, com escracho, né? Eu não posso entrar em detalhes em relação ao escracho. É, a gente gerou uma DPF, uma ação de descumprimento né, é, de preceito fundamental, junto ao STF, questionando os políticos donos da mídia, e tudo ali dentro dessa lógica de organização e de manifestações do junho de 2013. Inclusive produzimos aulas públicas, me lembro bem, no vão do MASP, né, aí já tinha passado o 20 de junho, a gente queria manter as pessoas na rua, e a gente falou, bom, o que, que a gente. o que, que a gente... Qual vai ser os nossos 20 centavos? Né, então, um dos nossos 20 centavos foi esse debate né, dos políticos donos da mídia. E o outro, né, com as aulas públicas que nós realizamos no vão do MASP, a aprovação do Marco Civil da Internet, que veio acontecer em 2014. Ali, em 2013, a gente estava discutindo, por exemplo, neutralidade de rede e privacidade. E tudo isso na esteira das movimentações que aconteceram ali. Eu gosto de trazer esse exemplo porque às vezes as pessoas é, é, eu, eu, o, o, o conrado já, já deu a posição dele no início da, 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 da mesa e eu sou, sou, muito, sou muito também dessa posição assim acho que essa coisa de ovo da serpente né, é, para mim é, é não é real, né? Acho que o ovo da serpente ele se produz cotidianamente no Brasil. assim. Né? Acho que quando a gente anistia torturadores da ditadura, a gente está. É ovo da serpente. Quando a gente permite, por exemplo, que programas vão ao ar todos os dias na televisão falando que bandido bom é bandido morto autorizando o policial a executar pessoas em conflito com a lei sem elas terem sido julgadas, e se tivessem sido julgadas, não poriam, poderiam ser executadas porque nós não temos pena de morte? E isso, para mim, é o ovo da serpente. Então, discutir crescimento do fascismo no Brasil é muito, mas muito mais embaixo do que debater as jornadas de junho. As jornadas de junho foram um, foi um caldeirão de, de coisas. E é óbvio que a direita soube se utilizar disso, né? principalmente a partir das ferramentas disponíveis é, no ambiente digital. É, mas nem de longe eu acredito que ela seja causadora né, de golpe. Até porque é isso, alguém que me antecedeu já falou isso, né? Não há um contínuo entre 2013 e 2016. Né? Pelo menos não até em, 2000, que em 2015. é que, de fato, se começa a falar né, em impeachment no Brasil. Senão, a gente não teria nem conseguido reeleger né, a duras penas a Dilma no segundo turno de 2014. Né, então, não há um contínuo, né, uma relação de causa e efeito direta. Então, e eu acho que, em alguns momentos, a gente deveria olhar para essa experiência e também resgatar as vitórias dela. E uma das vitórias dessa experiência foi ver no dia 31 de agosto o William Bonner leu o editorial do Jornal Globo, do, no Jornal Nacional, dizendo que o apoio à ditadura foi um erro. Eles só fizeram isso porque as jornadas de junho foram para as ruas e disseram que a Globo apoiou a ditadura. Era uma das palavras de ordem das jornadas de junho. Então, é pouco, é pouco, mas é algo para a gente também trazer para as nossas reflexões. Nem tudo se perdeu, a gente ganhou algumas coisas ali sim. Obrigada. Muito legal, Ana. Obrigado. Bruno, eu vou fazer como eu fiz com os dois. Você tem sua apresentação, mas eu queria introduzi-la. É porque, enfim, você, como um cara da mídia ninja ali como a própria Ana disse, né, tem uma traz uma narrativa nova, né, traz uma estética nova que acaba depois sendo reproduzida e o legume também falou sobre toda essa infraestrutura que eles acharam nas redes ou na internet como uma forma de, de enfim, de fazer com que o movimento ficasse mais potente naquele momento, uhum. né? É, agora é, você tem uma leitura interessante dos do, de como cartazes, na verdade, não eram cartazes de reivindicação, eram posts de internet, né? E o legume vai, vai aqui até os 20 centavos. Como é que esses posts de internet viraram posts pela fim da tomada de três pinos? <laughs> Eu acho na verdade, assim, a gente a gente conversando um pouco antes, né, Conrado? Você falou da gente tentar falar do antes, o, é durante ou é depois. E o que o legume disse, achei uma fala. É super importante, Legume. Eu acho uma pena que a gente não teve ela há uns 10 anos. A gente nunca conversou, a gente nunca se conheceu conhece. é, propriamente. E a gente teve um é, diálogo é, muito intenso sem se conhecer nas ruas e na forma de expressão. E eu acho que o ano de 11 é muito, muito importante para a gente entender 13. É na, na verdade? E eu antecipo duas, duas semanas do, da marcha da... Baixo da é Liberdade, que você colocou como de forma crítica. Que eu acho que é um evento muito importante, muito pouco é analisado à luz de junho, que é o churrascão de gente diferenciada. É, eu acho que quem lembra, quem viveu aquele evento, foi um evento relativamente pequeno do ponto de vista de público, quando a gente vai comparar com junho, mas estava tudo lá. É, nas é, contradições e na é, potencialidade do que veio acontecer nos próximos anos. É, eu acho que antes do evento em si teve um susto que muita gente ia tomou no Facebook, que novamente estava se é, tornando uma rede social super importante, emergente, mas muito importante, que foi uma quebra de monopólio de a é, convocação. Ela não foi chamada por um movimento social. Ela foi um meme, foi uma piada que um jornalista da Folha fez. Estranhamente. E ele perdeu o controle rapidamente, porque em questão de horas tinha 50 mil pessoas nesse, é, nesse evento do Facebook. E era uma pauta de transporte público, mas não convocada como uma manifestação, como uma reivindicação específica. Era uma resposta a um outro vídeo viral. De uma moradora de Higienópolis que se opunha à construção de um, um metrô, porque naquele bairro era um bairro de que, é, que viria muita gente diferenciada, que não pertenceria ao bairro de é, Higienópolis. E esse evento no Facebook é convocado, o MPL vai, queima uma catraca na frente do, do shopping e assume, de certa forma, uma parte organizativa, muito é, organicamente lá. Mas muita gente curiosa é, apareceu e, e também, muito curiosamente, falar que eu conheci o Fora do Eixo. Eles também apareceram, tinha acabado de chegar em, em São Paulo. E eu fui como jornalista, mas é, muito interessado nessa. Muito, muito curioso, na verdade, an, an, antes de mais nada. Eu era morador do bairro, eu era vizinho ali. E, e fui tentar fazer alguma cobertura para a minha revista, que eu, eu era diretor. De, de redação. A matéria nunca saiu, mas foi é, eletrizante mesmo ver o que aconteceu lá, porque a polícia não sabia o que fazer. Eles tentavam descobrir onde estava a liderança, com quem eles falavam, a, a, onde eles tacavam bomba, porque era em Genópolis, não podia tacar bomba. O choque não apareceu. É, tinha muita imprensa, exatamente pelo é, caráter. De meme que aquela manifestação era. E estava tudo ali, uma é, pauta extremamente relevante, mas sem um alvo específico não era pela redução de uma tarifa, era pela construção de um metrô, mas era também uma piada, era uma performance. E ali eu acho que o meu interesse despertou muito, mas na semana seguinte foi a da Maconha a Marcha da Maconha. E foi a, a primeira vez que a Marcha da Maconha foi para a paulista. Ela classicamente acontecia sempre com bastante repressão, mas era no Parque do Ibirapuera, para vocês terem uma ideia. Era uma manifestação muito pequena, muito restrita, mas houve um consenso de que era importante ir para a avenida. E ali era o meu ativismo mesmo. A minha única militância política é, a, até então era antiproibicionista, porque era a minha causa, era o que eu entendia como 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 é fundamental. E ali houve uma repressão policial violentíssima. Foi a primeira vez que eu sofri violência imediata no meu próprio corpo pela, pela polícia, mas vi muitos amigos meus sendo presos e gás lacrimogênio sendo espalhado. Assim. E também foi nessa marcha, curiosamente, que o Twitter ele cumpriu a função de muitos dos programadores é, que tinham lá. Porque eu fui fazer uma é, reportagem que sairia um mês mais tarde na minha revista. Mas eu estava tão indignado com o que eu estava vendo e não tinha imprensa em tempo real ali, que eu comecei a twittar. Eu tinha muito pouco seguidor. tinha é, 80 pessoas que me, que me seguiam na, na, naquela época. No fim do dia, eu tinha 1.500 pessoas que me seguiram e o meu conteúdo acabou que pautou. O UOL, uma série de pessoas, eu não estava vendo isso acontecer. Era relato de manifestação em tempo real. Isso me eletrizou de um jeito muito profundo. É, a redação de eu estava não fazia muito sentido, mais eu estar tá lá. Eu falei, o que estou que fazendo uma cobertura depois de um mês com anunciante, com dinheiro? Se a relevância, se o sentido de ser jornalista estava muito mais vivo em outra dinâmica. Em uma semana a gente convocou aquela marcha e eu discordo de você em uma coisa. Ela ela tinha uma pauta específica. Ela não era uma demanda imediatamente clara, mas era contra a violência é, policial e o coletivo que chamou a marcha da Maconha tinha uma demanda específica, que era o fim do uso de armas como gás, como como gás e bala de borracha. Mas não foi essa a demanda que ficou clara para a, a sociedade. Eu acho que o que mudou ali foi novamente uma nova forma de se convocar as, as, as pessoas com uma estética, com um léxico, com uma proposta, com um certo, uma certa ingenuidade e voluntarismo também, de muitas formas. Hoje hoje, hoje, hoje eu observo que houve muito disso, muita precipitação. Mas ao mesmo tempo tinha uma demanda reprimida muito grande, exatamente de pessoas que não se viam representadas em movimentos sociais ou no léxico e na forma de se convocar da própria esquerda, é, e que repeliu o que viram em redes sociais em relação àquela violência, que é novamente já se ensaiava uma quebra de monopólio da da própria mídia que fez uma cobertura muito careta, falando do direito de ir e vir, apologia ao, ao é crime. Essa marcha, é, foi um ponto de vista muito pessoal, mas para ir para o meu ponto mesmo, que foi a primeira vez que eu também fiz uma transmissão ao vivo de uma manifestação. E por conta de um equipamento que me foi oferecido, que era uma mochila muito complicada que fazia transmissão. E eu fiz meu meu primeiro streaming lá. E foi ali, junto com o Fora do Eixo mesmo, que me ajudou com, com infraestrutura mesmo, de pessoas que estavam muito dispostas a ajudarem, a, a se a comunicar. Essa transmissão foi vista por 100 mil pessoas no fim do dia. Eu voltei para casa mais em choque ainda. Eu falei, olha o tamanho do que a gente tem na mão de possibilidades, tem um território inexplorado com essa nova possibilidade. E aí uma coisa que para mim é muito, muito clara, assim, né? o quanto que a política, no fim das contas, de muitas formas, ela é propriedade emergente das nossas, dos, das nossas capacidades de é, comunicação. A, a, a hora que a comunicação ela abre um território novo, é, que seja técnico, de, de possibilidades, tem um choque exatamente na política, porque eu acho que a política é muito mais fruto disso. Do, do que o oposto, do que a comunicação, fruto de um processo político em si. Essa capacidade nova de hiperconexão que produziu efeitos muito radicais em dois anos antes de chegar em junho. Não vou entrar nos detalhes aqui, que eu me alongaria muito e também é uma história muito pessoal, mas teve muito fora das coisas que eu ajudei a organizar. Se a gente se lembrar, antes de, de junho, antes daquela avalanche que houve. Muitas manifestações e muitos processos interessantíssimos foram convocados assim, por redes sociais, por novos coletivos que tinham comunicação como parte organizativa da sua própria militância. É, o, mas, simultaneamente, é a, a isso que eu acho que é o processo mais interessante que eu observo, e acho que ele está em evolução e de maneira muito perigosa ainda, que eu acho que. Fora das manifestações, o grande evento político que aconteceu nos últimos anos é a emergência do perfil. A emergência do perfil, eu acho que ela é muito pouco analisada do ponto de vista é político. Está aqui o, é o Telado, que está aqui, é, tá aqui, que é um cara muito interessante porque ele entende isso há muito tempo e faz pesquisas que acho que é tratam desse assunto. Mas eu acho que o perfil a gente pode encarar ele como o sujeito midiático, o indivíduo midiático. Ele, ele não é um jornalista, ele não faz parte de um veículo, ele não é repórter, ele não é um comunicador exatamente, mas ele é um autoeditor. E a expressão pública do perfil, ela se confunde com a pessoa, mas são entidades diferentes. E eu acho que, pela lógica em que, do, nesses últimos. 10 anos, ou 12 anos, ou 15 anos, mas nos últimos 10 exatamente, houve uma intensificação absurda das nossas interações entre os perfis e não entre o indivíduo. E acho que junho, de muitas maneiras, foi a emergência do perfil como um dos protagonistas de rua. Eu acho que o MPL, acho que a fala do Alegumi está inteira certa, é o. Não tem nenhuma divergência em relação a isso. Eu poderia fazer uma narrativa parecida sobre a mídia ninja vindo de outro lugar. Novamente, a gente não se via como um movimento social. A ideia da mídia ninja uh, nunca foi virar o que aconteceu em junho. A gente já tinha um canal de transmissão, ao vivo, durante anos. A gente estava fazendo essas experiências. A gente tinha, na verdade estava no lugar certo, com a tecnologia certa e com a experiência certa, porque a gente vinha fazendo muita transmissão de rua há uns dois anos. Exatamente nisso. A ideia da própria mídia ninja não era ser um veículo de rua usando celular. A ideia era que a gente convocasse jornalistas... Muito é, precarizados, tinha um manifesto, tinha uma ideia de fazer um experimento de modelo de negócio, de experimentar um modelo de redação diferente, é, utilizando rede como uma nova forma de fazer experimentos editoriais, que a transmissão a gente já fazia, de alguma maneira. A Mídia Ninja também foi é, atropelada pela Avalanche que aconteceu em junho. Mas por que, que eu coloco que o perfil é muito decisivo? Eu acho que até o dia. Dia 13, né? que foi o dia da extrema violência ali na Maria é, Antônia, é, a pauta era o transporte público, era a reação à violência policial, mas já tinha de maneira muito clara. Como muitas manifestações tinha, uma grande reação também, uma grande indignação à narrativa que estava sendo colocada pelos grandes veículos de a comunicação. Acho que o número de pessoas estava aumentando na rua pela tarifa, mas em grande parte era a gente falou assim: Eu não vou aceitar que essa galera siga sendo reprimida assim. Eu vou na rua ajudar isso acontecer, uhum. eu vou ver, eu não admito esses editoriais, essas coisas todas. É... E vamos, vamos lembrar que também é simultaneamente a isso. Muitas imagens, muitos vídeos estavam sendo produzidos. Mas naquele dia, a extrema violência policial ela se combinou com a, com a, com a, a convocatória que os editoriais eles, eles fizeram pela própria violência. Eles estavam demandando repressão no dia 13. E o choque foi tão grande que as redes sociais, por quatro dias, elas ficaram inundadas de microposicionamentos. Eu acho que muita gente acabou que a protagonizou esses processos, a mídia ninja acabou, ela teve um processo inflacionário de percepção, que foi muito complicado para a gente administrar. É, mas no dia 17... É, eu acho que o que aconteceu é que não é que deixou de ser sobre vinte sobre a pauta do MP do MIPL, mas foi o desrepresamento de uma necessidade de expressão física de algo que estava acontecendo de maneira muito forte, muito libidinosa nas redes sociais, é, como experiência subjetiva mesmo. E essa experiência de estar tá na rua em junho é que eu acho que escapa de muitos analistas que viram de casa o que, o que aconteceu. Porque eu acho que uma das grandes forças daquele momento foi a produção de experiência subjetiva em massa, em muitas pessoas que estavam na rua ou vivendo de maneira muito intensa isso em rede social, e através dessa nova entidade que é o perfil. Que é o sujeito midiático, ele como um elemento midiático, isso deu uma desorganizada absoluta no ambiente midiático que estava estruturado até então. Essa crise midiática produziu o dia 17, e se a gente fosse para a rua, eu lembro de. Eu me lembro no largo da é batata mesmo, antes da gente marchar, antes de sair. É... E eu lembro que eu tweetei algo que até hoje eu acho que era verdade. Falou assim: tá cheio. Aqui tem anarquista, punk, comunista, gente desavisada, tem classe média de direita, tem patriota e tal. Muita gente se odeia aqui e ainda não descobriu. E, eu, e por isso que eu acho que aquele milhão de pessoas ele foi possível naquela rua porque a gente nunca conseguiu colocar esse número de pessoas novamente na rua, porque não havia uma coesão uma narrativa, porque era uma, uma, uma necessidade múltipla, muito parecida, na minha opinião, com uma timeline. É, quando a gente andava lá, tinha todo tipo de, tipo de mensagem, de cartolina. Mas me, me lembrava muito uma timeline mesmo, porque tinha piada, tinha pautas múltiplas, tinha gente falando muito mal da imprensa, que era uma coisa muito hegemônica naquele lugar, falando de polícia militar, fazendo piada, tinha gente botando o próprio link das suas redes sociais. E tinha algo também muito decisivo, que, co que começou ali e depois se intensificou, e para mim desemboca no Bolsonaro, não por causa de junho, mas por causa. Da desregulação do perfil mesmo, que é o narcisismo como uma força muito decisiva na motivação e na performance de rua. Era das, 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 é, é, assim, é uma quantidade muito grande de selfie, de auto post, de fotos de si mesmos para o é, compartilhamento público no ambiente, no ambiente é social é novo. Que era o ciberespaço, que era uma conversa pública, com uma economia social completamente diferente. Eu acho que Junho foi. É, não é que ele desencadeou esse processo, esse processo já estava em curso, era inevitável de muitas formas, e ele se expressou dessa maneira em outros países. Se a gente olhar de 11 a 13, teve as Primaveras Árabes, as Acampadas, o Occupy o Wall Street, que de muitas formas têm elementos bastante parecidos. Violência policial, em muitos casos, outros casos, monopólio midiático, uma, uma é, quebra narrativa, mas uma fusão muito forte entre o um indivíduo de rua e a sua expressão midiática, individual, não como um veículo em si. E acho que a mídia ninja, naquele, naquele momento, ela foi o. Ela foi não o catalisador disso, mas ela demonstrou isso. Ela fez, talvez, antes de muita gente que a gente já estava fazendo e a gente tinha uma estrutura de rede que sabia viralizar com alguma, com alguma capacidade a gente não não simplesmente a gente já tinha uma comunidade mas o fora do eixo especificamente pela sua capilaridade pelo número de coletivos que se organizava, e de uma lógica que vinha de um outro campo, que não era o da militância política, mas o da cultura e o da organização de festivais, tinha uma, tinha uma tecnologia social muito fácil de fazer esse conteúdo aparecer para mais gente. E, e também a dedicação que a gente teve. E outro advento que eu também não acho que é incidental em junho, que, e para mim, o pós ele foi ficando cada vez mais mais eu, eu... que é o smartphone. É... esse ano eu fui para Brasília para posse da Sônia Guajajara. Eu quis ver. E foi e tinha muitos anos que eu não ia para lá. E eu me lembrei de junho, assim, porque grandes críticas que faziam a mídia ninja e a outros coletivos diga-se de passagem, mas a mídia ninja acabou sendo tão vista que ela acabou virando sinônimo de mídia digital, de mídia independente, de mídia livre de maneira injusta, porque tinha gente como o CMI, por exemplo, já fazendo esse trabalho há muito mais tempo. Mas a mídia ninja tinha, teve uma marca, teve um, teve uma, enfim, muitas circunstâncias explicam isso. Mas é, eu lembro que uma das críticas gigantescas que a gente teve em editoriais, Roda Viva e tudo mais, era que a gente não era não era profissional. A gente não tinha a, a técnica, o apuro e tal. E em Brasília eu tomei... Eu ri de tristeza de viver no Planalto, embaixo, todos os jornalistas sozinhos, com seus celulares e um tripé, sem técnico de áudio, sem uma câmera, com seu próprio aparelho, com seu próprio headphone, precarizados, absolutamente precarizados, na Globo News, na Band News, na Record, nos mesmos veículos que reivindicavam o, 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 o profissionalismo. Essa revolução técnica, evidentemente, bate na imprensa de muitas formas. Mas, novamente, assim, o meu caminho para chegar nesse lugar, ele não veio de, de militância política. E para mim é muito é um prazer muito grande vir na Fefe Leste, falar aqui. E eu confesso que eu fico um pouco intimidado, porque não é a minha formação. O meu caminho é do jornalismo e do jornalismo muito é, alternativo, experimental. É, mas também tem um sabor estranho, porque eu me lembro do quanto que na USP mesmo, quando eu estudei aqui, é, apesar de eu sempre me identificar com os valores morais de esquerda e sempre me expressar assim ou me entender assim, é, os caminhos de militância possíveis que me foram oferecidos aqui na universidade não me eram interessantes. Não era o tipo de experiência que me parecia confortável, não, não era o, o léxico que me atraía. E eu virei basicamente um leitor de, de a esquerda, uma pessoa com um caminho sem uma militância específica. No meu caso, mas eu acho que isso é reproduzido para milhões e milhões de pessoas, e acho que é por isso que o Brasil se politizou de maneira muito estranha nos últimos anos, e o Hortelado tem ótimos estudos a respeito disso, recomendo muito, para quem ainda não é leu, é que eu acho que houve um. se abriu possibilidades muito simples, mas muito pouco estruturadas, de identificação é política. De chegada de informações é, ideológicas ou em posicionamentos que não eram. que não tinham esses é, mediadores ou essas portas antes de entrada. E acho que internet, rede social, smartphone, o uso tático, e estratégico e, e é muitas vezes cínico de grupos é, políticos que entenderam isso de maneira é orgânica, a gente produziu um efeito é, muito radical. E vou encerrar com um exemplo anedótico, mas que eu acho que é muito elucidativa assim eu tive também o grande privilégio assim, de ir para a rua também como repórter então assim sempre me pedem para falar para fazer uma análise de junho o que, que aconteceu se deu no bolsonaro mas a minha experiência mais interessante foi de conversar com as pessoas e não de transmitir a violência por simplesmente mas de falar com o cidadão que estava ali e eu vi essa mudança muito radical a ponto de frequentar inclusive as manifestações do Bolsonaro pedindo golpe eu sempre fui e vou falar com as pessoas. E eu me lembro do dia 20 ou dia 19 não me lembro mais, o tal dia fatídico na Paulista em que os movimentos foram expulsos quando a tarifa cai e tal e acontece aquela manifestação gigantesca, a Fiesp acende de verde e amarelo e eu vou conversar com uma com uma mulher revoltada, uma das pessoas que expulsou os movimentos de esquerda do meio da rua. Revoltadíssima. O que, que eles estão fazendo aqui? Aqui não tem liderança, tal. não pode, aqui é sem partido. E eu fui conversar com ela. Eu falava assim, mas quem se queria que governasse o país? Assim, tentando entender o que, que você imagina que. Tem que pôr os meninos do MPL. Tem que pôr na presidência o MPL. Eles é que fizeram isso daqui e tal, tem que pôr o MPL no, na presidência. Aí eu, mas como? Com um voto? Não, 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 a gente toma a Brasil e põe eles lá e tal. Ela falando sério. E aí eu comecei a entrevistá-la mais a sério, assim. Eu comecei a entrevistá-la mais a sério. Foi mas o que, que você gostaria? Era uma salada ideológica colossal, assim. Era uma salada ideológica colossal. Ela queria estatização de banco, mas não confiava no Estado. Era uma miscelânea de desejos, de libido à política, sem consistência é, ideológica. E acho que um dos grandes, uma das grandes miopias da esquerda, no poder e também fora, é que a gente ensinou para eles que eles eram de direita em grande medida. Porque eu acho que houve uma abertura louca, estranha, possivelmente incoroptável no longo prazo, mas eu, havia uma possibilidade muito clara de é, diálogo que eu sinto que não aconteceu e possivelmente não era possível. Mas essa pessoa ela estava tendo uma experiência subjetiva muito importante, muito decidi, muito decisiva na vida dela, que é o de protagonismo histórico. É isso que eu acho que dizem que junho provocou em muita gente e posteriormente por outras razões, mas pelos meios, mas pelos mesmos meios técnicos e condições políticas que a direita fez. Não porque Junho abriu a porta, mas porque o Brasil estava aberto, ele abriu essa porta de muitas formas, inclusive de formas técnicas. Mas o que eu sinto que a direita produziu nos últimos anos é a sensação para o indivíduo de protagonismo histórico. Ele sente que se ele for para a rua, as coisas mudam mesmo, as coisas podem mudar que ele faz parte de um ano decisivo, de uma geração decisiva, de que está na mão dele de alguma forma ser, ser o participante de algo, de algo decisivo. É, junho provocou essa sensação em muita gente, em mim certamente provocou. Acho que de maneira ingênua de muitas formas mas acho que não sei, nunca conversei com a Legume, mas eu conversei com muitas pessoas que viveram aqueles dias produziu um, um certo tipo de trauma em quem foi para a rua mesmo assim era uma energia era tanta energia era tão, foi uma catalisação tão forte e tão forte e é psíquica que as organizações que fizeram parte os coletivos que fizeram parte as pessoas que se envolveram de corpo e alma e sentiram esse protagonismo histórico lá com todas as distorções que isso pode provocar num um, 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 a sujeito, foram profundamente é, castradas rapidamente. Uma por violência policial, que não é pouca coisa, isso com o tempo, assim, gente. É, câncer é muito perigoso. Eu lembro do dia que eu desisti de ir para a rua, foi muitos meses é, é após, por, pelo tanto de gás que eu estava respirando. Era intolerável. Eu estava com tosse crônica. Tinha uma hora que você não vai mais isso que eu sou branco, eu, eu sei me defender. Né? É, mas eu acho que houve uma castração da, da, da é potência, é política, que se ensejou naquele mês. Exatamente, e isso é crônico, isso é sempre assim: o é poder não, não entende, não quer entender isso. Não, não tem como se abrir de maneira simples é, e os riscos são muito altos mas eu acho que é isso eu já falei muito e acho que e o debate pode ser mais interessante mas um, é isso acho que, acho, acho que vamos, go, vamos conversar vamos que vamos obrigado Bruno tem muitos analistas é, também associam ali a que a resposta para as ruas de 2013 veio no ano seguinte com a Lava Jato, né? Em que a Lava Jato é dá uma resposta no seguinte sentido: olha, o problema do Brasil é a corrupção. Então, se a gente acabar com a corrupção, nós vamos resolver todos os, os nossos problemas. Então, essa resposta vem, de certa forma, mais a partir de uma demanda mais associada ali, naquele momento, aos grupos mais de direita. Agora, eu queria perguntar para o Legume o seguinte: é, ele falou muito na, na, na fala inicial, falou muito, não, mas citou ali a questão da, da ausência de controle, né, e tem um momento, de fato, que o MPL perde o, o, o controle né, da, da rua, mesmo, enfim, não está mais ali, e o MPL cai fora, sai. Vocês deixam a rua. Essa, é, essa saída, essa caída de fora, tem a ver com essa ausência total de controle, tem a ver com o desvirtuamento das pautas, ou também pesou a questão da pluralidade política e ideológica das pessoas que estavam nas ruas, das, das pessoas que estavam ali? Olha, eu vou dividir essa resposta em duas partes. A, a primeira é, é breve, porque, assim, é, que é a avaliação que a gente tinha na época. A gente saiu da rua naquela época porque a gente ganhou. A gente falou, é isso, a gente tinha feito tudo aquilo para barrar o aumento e revogar o aumento. A gente revogou o aumento em mais de 100 cidades. A análise que a gente tinha na época, bem, revogamos em mais de 100 cidades, a gente não tem mais o que propor. Em parte isso se deu porque a gente estava completamente exausto. É isso. É, eu, eu, eu digo isso, eu disse isso em algumas entrevistas. Eu, eu fui um dos militantes que mais dormiu do MPL naquele, naquele momento, porque eu tinha um trabalho fixo e tal. Eu dormia quatro horas por noite. Duas semanas dormindo quatro horas por noite. E eu, eu, eu era, de fato, um dos militantes que mais dormiu. A gente teve militante que perdeu oito quilos em duas semanas. E não eram militantes que tinham sobrepeso. Tipo, pessoas bastante magras perderam oito quilos em duas semanas. O que era uma loucura. Então tinha um grau de exaustão daquele coletivo ali que me parece claro. Ao mesmo tempo, é, me parece claro também isso agora na época não tão claro é, que a gente não sabia o que propor diante de tudo que estava ali acontecendo, honrado. A gente não sabia é, como dar continuidade para aquilo, em parte porque aquele todo social mobilizado ali nos nos causava algum estranhamento, a gente não tinha uma resposta para aquilo. É, tanto é que isso eu falei na, na fala que eu fiz aqui na, na história há um mês atrás, eu sei que estou citando bastante ela, mas é, em parte porque é, uma parte das pessoas teve como resposta ali, ah, não, a resposta a essa mobilização de direita vai ser a gente ir para as periferias, vai ser a gente fazer um trabalho nas periferias e isso vai dar uma força para a esquerda para contrapor essa mobilização de direita e uma parte das pessoas do do MPL é, tinha queria ali reafirmar os princípios do movimento mais do que qualquer outra coisa é, então o movimento ele se viu entre esses dois grupos ba basicamente que é o que eu o que eu o que eu falei inclusive no texto no meu texto de saída do movimento né que eu acho que o movimento ele não conseguiu ali se requalificar e repensar novas formas de como manter aquelas pessoas mobilizadas dentro de princípios organizacionais distintos, de, de, distintos do que eles queriam, né? dentro de princípios horizontais, dentro de princípios desse tipo. A gente é isso, Em julho a gente faz uma atividade de novos militantes, mas não é nem de novos militantes. É uma atividade de apresentação sobre transporte, formação sobre transporte. A gente faz em três lugares da cidade. A gente faz é, na Zona Leste, no Sindicato Metroviários, faz uma é, na Zona Sul, é, no, no SEDECA da Zona Sul, foi isso? SEDEC Interlagos. E uma na Zona Oeste. A gente tem mais de 300 pessoas querendo fazer parte do movimento ali. Eram centenas de pessoas querendo fazer parte. A gente não sabia como incorporar essas pessoas. A gente não soube dar, dar essa resposta. Eu penso que talvez se a gente tivesse pautado naquele momento uma paralisação geral do Brasil por uma vida sem catracas e pela tarifa zero, talvez a gente tivesse conseguido dar ali um sentido de continuidade, um sentido de mobilização distinto do que foi dado. Mas a gente não conseguiu fazer isso, a gente não conseguiu pautar aquela continuidade que me parece que. E por que vocês não conseguiram? Teve uma divergência interna? Assim? Não, me, me parece que. É, em parte, a gente não, não sabia muito como pautar isso. Bruno, é, em parte porque é isso, a gente não conseguia é, em termos de imaginação política estava um, um pouco exaurido em termos, também a gente tinha um, tinha um grau de autoconfiança muito alto naquele momento de, ah não é, a gente vai conseguir resolver isso porque a gente, sei lá, a gente venceu as três maiores burocracias partidárias do, do país a gente vai conseguir fazer qualquer coisa agora uhum. a gente vai conseguir, é verdade é, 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 dá um grau de autoconfiança muito grande vencer o PT o PSDB quando existia é, e o MDB de uma <laughs> vez só. E a folha. Não, é, é isso. É, a gente venceu, era é, é gigantesco. Então você tinha um grau de autoconfiança ali que me parece que é, influenciou na análise de que a gente conseguiria. Ah, não, a gente vai conseguir. Solucionar isso, mas me parece que a gente não conseguiu inovar em termos de propostas. As pessoas acharam que estavam inovando em termos de propostas ao fazer esse trabalho nas periferias ou a reafirmar os princípios. As pessoas achavam que estavam inovando em relação a isso, mas me parece que foram uma, apostas é, em coisas que já tinham existido, e não em uma coisa nova. Assim, Me parece que não tinha uma clareza tão clara de como ter uma continuidade depois. Porque é isso, né? eu, eu, eu sempre falo. A gente sabia que se tivesse uma manifestação desse tamanho em São Paulo, ia se espalhar pelo Brasil inteiro e ia ser uma coisa gigantesca. Mas entre isso e saber que ia ter 20 mil pessoas na rua em Ouro Preto do Oeste e iam ocupar durante uma semana a Câmara dos Vereadores de São João Del Rey, tem um salto, né? A gente não sabia que iam ocupar durante uma semana a Câmara dos Vereadores de São João Del Rei e a gente nem sabia que existia Ouro Preto do Oeste. verdade. <laughs> não estavam preparados para Não estava preparado para o diálogo isso. com Ouro Preto do Oeste naquele momento. É isso, é isso. Legal. É, eu vou, vou, vou fazer uma pergunta agora para Ana Cláudia, que é a seguinte: na sua exposição inicial, Ana, você falou da virada da mídia e pontuou muito a questão da violência policial, né, que traz ali uma, um, um sentimento de reação da mídia. Mas, assim, é, o, o Estadão, por exemplo, no dia seguinte, a manchete do Estadão, no dia seguinte a esse dia é, totalmente violento, de uma violência policial em larga escala, a manchete ainda era bombas, era bombas é, como, como um sujeito, né? como se elas caíssem sozinhas do céu bombas impedem paulistanos de voltar para casa. Quer dizer, alguns <laughs> jornais é, mudaram rápido ali, outros jornais demoraram um pouco mais. Né? Alguns veículos de comunicação demoraram um pouco mais. A socióloga Angela Alonso, aqui da USP, ela tem uma, uma visão a respeito de junho de 2015, óbvio. É, uma visão bastante complexa, mas um dos itens que ela coloca que é que é, você tinha uma esquerda não institucionalizada, vocês, né, uma esquerda extra-institucional, você tinha muita gente é, nova na rua, que nunca tinha participado de protesto, né, uma classe média muito ali. Aí, como o Bruno disse, né, tinha fascista, é, é, punk, tudo quanto é tipo de gente. né E a Ângela vê uma espécie de ensanduichamento do governo do PT, a partir de uma esquerda extra-institucional e de uma direita em formação, mas também fora dos partidos. Né? O que eu queria te perguntar era qual... Você, você pontuou bastante a questão do, da violência policial, mas eu queria que é, você pontuasse para a gente qual o peso você vê no interesse é, de desgaste do governo da vez, que era... O governo federal, e a Dilma praticamente puxa para ela fazer um, um pronunciamento na TV e etc. E a, a popularidade dela cai alucinadamente como de todos, certo? Mas existia ali uma presidente que havia uma certa, é, uma certa animosidade em relação, no geral, da imprensa, com o governo. Qual foi o peso é, em relato, do antipetismo nesse, nessa virada? Eu acho que tem um peso grande é, em relação a como a mídia trata né, as manifestações e como ela tenta colar nas manifestações a pauta anticorrupção. É, não era Lava Jato ainda, era o mensalão, né, a pauta ainda que era mais explorada. E eu acho que isso encontra, né, encontra um, um, um terreno fértil né, dentro de uma classe média né, que estava um pouco satisfeita. Né, acho que tem vários. É, vários professores, um pouco não bastante, né? é, enfim, vários economistas, inclusive, que falam disso. Né? Existia uma classe média ali que estava bastante encurralada entre uma entre o crescimento né, de uma classe C né, e o lucro dos bancos, dos grandes ricos brasileiros, né? uma classe média que se sentiu ali é, ensanduichada, acho que foi o termo que você utilizou aí. <laughs> então, é, é claro que existiu então elementos né, de, um, de uma tentativa né, dos meios de comunicação em especial da Rede Globo de colar né, essas manifestações a uma tentativa de, de de fragilizar o governo Dilma Rousseff, justamente porque isso dialogava com essa classe média que estava se sentindo encurralada. O próprio Haddad, né, em 2012, na, na campanha dele aqui de São Paulo, ele fala um pouco sobre isso, né, quando ele fala das crises econômicas, do impacto de 2008 e do que, que ele quer fazer para a cidade de São Paulo, ele, ele faz aquela frase, né, que o Brasil melhorou muito da porta para dentro, porque o governo, os governos petistas, é, governo federal, é, conseguiu garantir maior poder de consumo né, para as classes C, especialmente, então poder de consumo de veículos uh, das chamadas linhas brancas para dentro de casa, fogão, geladeira, etc., mas que da porta para fora né, havia cidades em ebulição. Esse foi um pouco o, o, o mote da campanha do Haddad em 2012. E 2013 é um pouco o reflexo disso. As cidades estavam em ebulição. Né, e um pouco por a, pelo que eu falei: você não conseguia. O SUS, a, a, o hospital público, não funcionava né, da melhor forma possível. O transporte público, a mobilidade urbana não funcionava da melhor forma possível. A segurança pública, não vou nem falar: a gente tinha um governo dual aqui em São Paulo o né, um governo mais. É, é, violento do ponto de vista aí das forças policiais. Então, é, eu acho que, eu acho não. É, é, a análise nos mostra que a Globo colou isso nas manifestações, não? Então, ela aproveitou, ela aproveitou as manifestações para colar essa agenda de desgaste do governo federal. E a Globo, quando eu digo a Globo, eu não estou falando só de um conglomerado de mídia, estou falando do porta-voz da elite brasileira. Né, então, quando a gente fala de agronegócio, quando a gente fala de, de bancos, né, a gente está falando de, é, de uma emissora que é porta-voz desses setores que ganharam muito, inclusive, durante os governos petistas, né, nessa, na lógica, é, é, na estratégia do ganha-ganha. É, então, um, é, os desdobramentos disso... Né, na verdade, nem os desdobramentos, mas eu acho que... Um, uma parte de nós que éramos organizados né, em coletivos de esquerda, coletivos progressistas, nos sentimos, inclusive, de certa forma, rifados durante algum momento. Né, porque essa pauta, ela é a própria pauta né, do queremos hospital padrão FIFA, né, ela é capturada pelos veículos de comunicação. Porque o que estava se discutindo nos comitês populares da Copa era o, o, o montante dos gastos públicos e a farra que estava acontecendo nas cidades em relação ao higienismo das cidades para receber. A Copa, né? como eu já citei aqui na minha primeira fala. Então, tem muitos processos né, daquele período, de 2013, Copa das Confederações, e 2014, Copa da FIFA. A gente, eu lembro da gente, inclusive, ter feito na época um vídeo né, é, em defesa dos defensores de direitos humanos, porque muitos estavam sendo perseguidos nos seus estados, né? Por denunciarem infrações gravíssimas cometidas pelos estados. Né? E esse caldeirão de coisas serviu aí. É, é, para esse para esse para esse bloco né, de poder no Brasil que, do qual a Globo faz parte, né, para que ela pudesse fragilizar o governo Dilma é, e tentar, enfim, né, é, impedir que ela tivesse uma reeleição. Obrigado, Ana. É, eu vou fazer uma pergunta agora do, dos internautas, né, usando essa palavra bem 2013... <laughs> dois, dois mil... Antes, antes. <laughs> Pré-2013. né? Nossa Senhora, foi lá para os anos 2000. Que é o seguinte, é o Filho Solo, ele, ele pergunta o seguinte, Bruno, posts do Mídia Ninja apareceram em feeds de jornais internacionais, como o New York Times. Qual foi a relação do Mídia Ninja com os estrangeiros a respeito da cobertura de 2013? Caótica a gente não teve nenhuma relação organizada, não era tudo muito caótico, aliás é até bom de falar aqui uma das coisas que até hoje nos é acusam né que a mídia ninja era parte da da guerra híbrida que a gente estava de alguma maneira pago pela cia né é, eu nunca vi o cheque, não caiu na minha conta, posso garantir. Mas o que aconteceu é exatamente isso. Assim, era uma, houve uma percepção inflacionada, súbita, muito rápida, muito grande, dos é, veículos de comunicação que entenderam uma, a mídia ninja como pauta. Uhum. Então a gente começou a mais ter que ser explicado do que é ser reproduzido como produtor de conteúdo original. É, mas também a gente teve uma condição que foi uma janela histórica também, curta. Logo, em pouco tempo, todo mundo entendeu que um celular poderia estar ao vivo e que um sujeito com um celular na mão pode ser um repórter mostrando uma coisa sigilosa. Mas a gente teve a grande vantagem de, por alguns meses, ser invisível até a polícia. Então, assim, o jornalismo ele era compreendido como uma condição técnica. Então, assim, você tinha um repórter de gravata, em geral, com o microfone na mão, com o logotipo, uma câmera, uma, uma luz... Você está com o um celular, as pessoas nem sabiam que transmitia ao vivo em junho de 2013. Eram, eram é, aplicativos muito recentes. Que... Santo 4G também, né? 4G também era uma novidade. É, não tinha nem limite de dados, então a gente fazia isso. Não, era, era 4G. Era, era o começo do 4G 13. A gente, é, em 11 e 12, a gente tinha que ir com modems, com laptop, a gente fazia uma mochilinha, um, um carrinho para fazer a transmissão. Foi a partir de junho que teve um aplicativo que permitia a transmissão ao vivo pela internet, pelo próprio celular. É, mas o ponto não é esse. O ponto é que a gente tinha o tipo de conteúdo que o jornalismo tradicional não estava conseguindo produzir. Tipo de vídeo, tipo de imagem. Então, era uma mistura de conteúdo. Não só exclusiva, mas como estética nova. Era essa fronteira também muito discutida entre militância e jornalismo, que também a Milanícia foi muito central nesse debate, ainda muito mal resolvido, na minha opinião, e interesse como pauta em si. Mas, para esclarecer, esse, esse é, diálogo com os estrangeiros era completamente caótico. É, o e-mail da Mídia Ninja sei lá, 10 pessoas tinham a senha a, é. às vezes me procuravam quando eu dei entrevista na Folha o cara achava, então esse Bruno escrevia no meu Facebook ou é alguém que me conhecia falava, tem um cara que está querendo te entrevistar e a gente também não dormia, não, viu? Era tenso o negócio. E a gente perdeu também bastante peso. Mas é, não, não não teve nada organizado. Esse foi um dos problemas, na verdade. É, a gente estava preparado para outra coisa, não para aquilo. Então era uma demanda gigantesca. Uma das vantagens centrais, e por isso que o Fora do Eixo segue tocando a mídia e tal, é que o Fora do Eixo tem uma organização interna em que as pessoas... Tem essa vida mesmo, elas não estão fazendo isso com outros empregos juntos. Né? Quer, quer, quero o quero meu caso. Eu tinha dois empregos junto com a mídia ninja. Aí eu fui demitido. Dos dois empregos. E o cheque não caiu da guerra híbrida. Não, eu, eu fiz uma dívida gigantesca naquela época. Eu demorei para pagar uns três anos. Né? Por causa da mídia ninja. Bem... E a CIA me deu escalote total. Assim. <laughs> é... Muito bom. Mas, mas eu saí da mídia ninja muito por causa disso. Uhum. É, porque isso também é algo muito importante da gente refletir. Eu, eu tenho essa sensação. Porque quando você faz um processo em rede... É, não hierárquico, sem reproduzir a lógica de redação, de cargos, por exemplo, sem perceber você cria uma relação uma política e não uma dinâmica editorial. Você cria uma relação em que o veículo passa a ser um processo político interno e externo e não um processo em que tem o jornalismo como centro da questão mesmo que o jornalismo possa ser experimental, que era a minha ideia, é, chegou uma hora que quem se alistava para entrar na Mídia Ninja não eram as pessoas que eu imaginei que se alistariam, que eram jornalistas desempregados, gente precarizada, estudante de jornalismo. Eram ativistas que entendiam a imprensa como seus inimigos ou que viam na possibilidade de entrar na Mídia Ninja uma mistura de um ativismo possível, um grande é, atalho sem ter que passar por Formas organizativas clássicas ou tudo mais, e também essa necessidade de autoexpressão, às vezes muito narcisista e tal. E o motivo de eu sair da mídia ninja foi exatamente isso. Eu virei, depois do Roda Viva, especialmente, mas mesmo antes, é, eu era o diretor de redação de uma redação que eu, que eu não conhecia e que eu não me obedecia e eu não tinha nenhum interesse em comandar. Então, tipo, eu, eu tive que sair, porque eu estava assinando um processo político uhum. e não um processo ed editorial. Muito bom. Bruno, eu vou pegar a sua imagem, da sua anedota, da sua exposição inicial, que era daquela senhorinha que você falou que era um caos é, de pensamento, que você, na sua opinião, poderia ir tanto para a direita quanto para a esquerda. Não sei. Né? Não mas, sei. mas era uma, algo em disputa. Era, uma, era uma, uma, um, um eleitor, vamos, vamos dizer assim, uma pessoa em disputa. E para fazer uma pergunta para o Legume, que é o seguinte, é, Legume, vocês falaram, saíram das manifestações de, de junho de 2013, foram tentar novas... É, formas de, de se organizar, buscar a periferia e etc. Agora, por que? O... Tá, claro. Por que o MPL, o Movimento Passe Livre, perdeu a rua para o MBL, Movimento Brasil Livre. É claro que há toda uma agenda de impeachment pós 2015, mas como é que esse protagonismo foi perdido? Se perdeu, perdeu inclusive é, nas redes e perdeu nas ruas. fazer, também a gente faz um bloco. Tá, então é, na, na verdade, eu queria é, tentar juntar algumas coisas que foram faladas aqui com, com o que foi dito também na mesa de ontem. Né? E uma das coisas que me saltou aos olhos, Bruno, foi o Jean Tibre, professor aqui do DCP, que estava ontem, ele também mencionou esse termo do trauma. Né? Falou que junho de 2013 produziu um certo trauma é, e que esse trauma estava é, presente está presente ainda de certa maneira é, na esquerda e, e eu vejo isso por exemplo aparecer em alguns momentos posteriores quando a gente teve na véspera do segundo turno acho que foi do segundo turno né, entre o, o Haddad e o bolsonaro que a gente teve uma manifestação gigante do ele não uhum. puxada sobretudo pelas mulheres e já naquele momento tinha uma é, eu fiquei um pouco com a sensação de que parte da esquerda já estava por conta de um certo trauma de junho de 2013, é, condenando antecipadamente aquela ação, como quem diz, não, não, não é o momento de ir para a rua, porque isso vai fazer, vai ter o efeito justamente o contrário, né? Vai fortalecer o Bolsonaro, ao invés de, de enfraquecê-lo. Eu queria, enfim, é, que vocês falassem um pouco mais, se vocês se sentirem à vontade, desses traumas tanto individuais, vocês que tiveram ali na linha de frente, mas também de uma maneira mais ampla, esses traumas espraiados assim para a esquerda como um todo. Bom, gente, a minha questão talvez tenha um pouco mais a ver com imprensa, com comunicação, mas não propriamente dessa grande imprensa com uma coisa que aparece um pouco de um, pequenas fissuras que né, desde a generalização da internet começaram a se mostrar nessa imprensa tradicional ela não desapareceu continua sendo um, um oligopólio hegemônico não é mas algumas pequenas ranhuras se deram aí e disso a gente normalmente lembra bom a, a extrema direita que encontrou um espaço aí para conseguir fazer o, as suas campanhas e né, a sua difusão de informação independentemente dessa dessa imprensa tradicional e normalmente as pessoas que anunciam esse discurso não que ele seja falso ele é verdadeiro a gente está a gente viu o que aconteceu mas dizem ah o lado da esquerda e tal não soube fazer a mesma coisa e eu, o que eu, eu eu tendo a discordar disso porque eu vou ser honesto com vocês desde 2013 quando surge o media ninja e tantos outros coletivos eu acho que talvez tenha sido o ponto em que a gente conseguiu mais conquistas e, um, conquistas no sentido de fazer algo que é muito diferente e que, e que fala muito com o nosso tempo, que é uma maneira de organizar e de fazer a comunicação fora dos marcos institucionais dos quais a gente estava habituado a fazer, ou seja, os veículos que surgiram a partir daí que, que não tem necessariamente uma relação com 2003, mas certamente a, a forma que o Mídia Ninja, por exemplo, se portou ali inspira um pouco. Esse tipo do ponto de vista estético, do ponto de vista organizacional. Então, a minha pergunta é: esses coletivos que existem hoje, o próprio Mídia Ninja, mas também, sei lá, os jornalistas livres, dentre tantos outros que estão aí, que se organizam de uma forma muito atípica perante esse, o que a gente entendia por fazer imprensa até então, vocês acham que isso tem algum papel frente a essa disputa que está se dando hoje nas redes? E qual seria esse papel? Né, para onde isso pode caminhar né, é uma via o, o que é essa inventividade que surgiu né, o, que, o que tem nela de interessante né. é, não sei se tem mais alguém Aqui, nesse seminário funciona assim: os, os três organizadores utilizam as suas prerrogativas <laughs> para fazer as suas perguntas. Não, mas é, seguindo um pouco a dinâmica que o que o Mateus sugeriu, fazendo conexões também com outros painéis, eu acho muito interessante é, as falas de vocês e como elas refletem com o que foi dito um pouco antes. Meu nome é Tomás, só para deixar deixar claro. É... Porque a fala principalmente do Bruno me lembrou muito uma coisa que o, que o Eugênio Butti falou ontem, escreveu num livro sobre o Junho, que é essa dimensão narcísica, esse desejo de aparecer e esse lado do a, o perfil que ganha uma importância, não é? E pelo que eu entendo, a dinâmica que o MPL sempre defendeu era precisamente escapar da dinâmica da personalização. E aí eu me coloco, talvez, a minha, minha pergunta seja inversa da posição do Ivan. Uh, que talvez pareça ser mais otimista com o que ocorreu desde então, mas é, será que é possível na atual dinâmica midiática em que a personalidade ganha tanta importância? Será que é possível pensar formas de política emancipatórias ou a gente está um pouco preso? Qual, qual é o potencial que a esquerda pode usar? Os movimentos emancipatórios podem usar dessas mídias que não se prenda à personalidade? Ou será que dá para usar a personalidade para uh, transformar? Essa era a minha, minha pergunta. Obrigado. Otimismo. Só, só para explicar o meu otimismo um pouco, vem um pouco do seguinte: eu acompanho um pouco o movimento de mídia antes da internet, quando a gente brigava por legalização de rádio comunitária, por exemplo, né? que era uma luta perdida. Eu estagiava no escritório modelo da PUC, na época a gente fazia a defesa criminal dessas rádios e também a defesa junto à Anatel. E ali não se tinha nem voz. Eu lembro quando a gente conseguiu regularizar a primeira, que foi Heliópolis. Né? Então, é. Em vista do que era, em vista do que aconteceu depois, eu não consigo deixar de olhar para isso com certo otimismo, de dizer, não, uma voz apareceu ali, apesar dos veículos que a gente tem dado, dessas plataformas, se prestarem a outras coisas. Mas há fissuras já, que a gente conseguiu encontrar aí nesse caminho. Então é um pouco isso. O que, é que, o que é que vocês esperam dessas pequenas fissuras que a gente conseguiu? Porque, apesar de parecer otimista, na verdade, tem um fundo de pessimismo aqui, que é. Eu acho que aí foi onde a gente mais avançou, porque no resto a coisa foi uma catástrofe. É, é bem é, falar sobre a questão do MPL perder a questão do MBL e a questão da, da pauta do Trauma da Esquerda me parece que tem uma questão aqui que é importante falar é assim. O Movimento Brasil Livre ele só ganhou espaço é, a partir de 2014-2015 e ele era bem pouco relevante em 14, né? Em 14 ele surge em 14, mas é bem pouco relevante. Começa a ganhar muita força em 15. É, e aí é um, um caso clássico de um grupo de direita tentando repercutir. É, nas suas formas de mobilização, uma mobilização que vem da esquerda, que é o que aconteceu na década de 20 do século passado. É claramente uma mobilização de tipo fascistizante, me parece. O MBL é um grupo que organiza milícias para desocupar as escolas secundaristas no Paraná. O MBL é um grupo que ataca e fecha exposições. O MBL é um grupo que tenta se apropriar dessa linguagem, dessa da própria sigla. Do movimento para mobilizar isso para a extrema-direita. Mas o MBL conseguiu fazer isso, em parte, porque ele teve aliados. Ele teve aliados e um desses aliados a gente pode dizer que foi o PT no governo. Porque a posição do PT em relação às mobilizações de 2013 foi o José Eduardo Cardoso oferecendo a Força Nacional de Segurança para reprimir as manifestações. Foi é, a gente aqui. O Alckmin se aliando com o Haddad e a gente passando 2014 inteiro sendo perseguido pelo Deik, mais de dez militantes sendo que toda semana no Dike, porque a gente era convocado por um inquérito que não tinha acusação. Então tinha um grau de perseguição a esses, aos movimentos. É que aqui em São Paulo a gente conseguiu ter, uma ter excelentes advogados e uma estratégia jurídica e política muito acertada que fez a gente conseguir. Que ninguém tivesse a vida destruída por causa desses processos. A gente conseguiu, a gente segurou todos. A gente evitou. Em, em, em outubro de 14, a gente tranca o inquérito e o inquérito para de correr. Uma coisa que é bem pouco falada, a gente mesmo fala pouco, mas a gente conseguiu trancar o um inquérito. Que era um inquérito terrível em cima da gente. A gente não sabia qual, qual era a coisa, as pessoas iam. Então, isso gasta um grau de energia militante gigantesco para evitar que a gente se destrua. O que no Rio não, não foi possível. No Rio dos 23 são perseguidos e têm a sua vida completamente, destru... complet... completamente destruída. As pessoas passam meses presas, as pessoas são perseguidas até hoje. A Elisa Quadros não consegue até hoje, que é a sininho, não consegue até hoje desenvolver sua vida normalmente, porque qualquer coisa que ela fala, qualquer coisa que ela tenta fazer, ela é perseguida por, por, por isso. É, te, te... Há pessoas que nesse processo todo se mataram entre os 23. Então, é importante a gente lembrar que teve uma política de destruição dessa militância. Quando você tem uma política de destruição dessa militância, me parece que abre-se um espaço considerável para a extrema-direita ocupar o sentido de revolta que estava colocado ali. Mas esse espaço de para a extrema-direita ocupar esse sentido de revolta, ele se dá também por conta de uma repressão gigantesca se dá por conta das debilidades de organização da extrema esquerda também que é o que eu falei na minha resposta anterior a gente não consegue continuar propondo as coisas a gente não consegue é continuar propondo é, uma utopia radical que nem a gente propunha porque é isso né a ideia de tarifa zero a ideia de corte de de, de redução do aumento de passagem é uma, uma utopia radical que atinge a todos, né, tipo, todo mundo achava impossível, até que aconteceu, e é uma coisa de corte universal, né, a, atinge todo mundo, tipo, não é focado em um grupo específico, é uma coisa que, é isso, todo, todo mundo pode ter. É, e aí, é, posteriormente a isso, é, de um modo geral, eu acho que a aposta da esquerda foi, em geral, é, reforçar pautar-se para o seu próprio grupo, falar ah não a gente defende uma política para esse grupo, a gente defende uma política para esse grupo, não que não sejam importantes, mas a esquerda passou a dialogar muito mais é, com é, defender seus papéis é, ah não a gente defende essas pessoas, a gente defende isso, a gente defende isso e aí fica muito difícil quando você já defende uma coisa pré estabelecida assim é, você agregar pessoas que não não se identificam já com esse grupo que não se identificam já com essas pautas, que não se identificam já com essa determinada identidade política. É, você, se você pauta só a partir daí, você traz para junto de si quem já se reconhece naquilo, e não quem se poderia se reconhecer com outras coisas. É, me parece que a nossa aposta tinha que ser para o outro lado, se a gente quer voltar a pautar uma coisa radical e transformadora. Como fazer isso? Aí, bem, aí eu não, não sei. Não tem uma resposta. É... Nesse sentido, eu acho que, pensando no, no que você falou, Mateus do trauma, eu acho que o trauma envolve um pouco isso. As pessoas pararam de ter tanta coragem de pautar coisas radicais. Mas a verdade é que, quando a gente pautou coisas radicais, as coisas se abriram também. Porque é impossível pensar a onda de ocupações de escolas em 2015 2016, que teve no Brasil inteiro, sem ter pensado em 2013. É. A onda de ocupações aconteceu inspirada em 2013 e é uma abertura de horizonte político muito grande que se tem ali, uma abertura de organização prática que se tem muito grande ali. Eu acho que são potencialidades que se abriram e a gente, quando a gente pauta as coisas de uma maneira radical, a gente consegue abrir mais espaços e o trau, superar o trauma incluiria voltar a propor isso, na minha opinião, para não deixar a, a ideia de que só pode ser radical quem é de extrema-direita, que é o que está hoje em dia colocado. Né? A esquerda defende o Estado. Bom, vou começar pela mais fácil. As perguntas foram bem complexas, acho que daria um debate para cada uma, mas, assim, sobre a questão das brechas, Ivan, eu acho que sim, assim o advento da internet, das redes sociais, da possibilidade de... Né, de o rompimento da ideia né de comunicação de um para a massa né e a ideia de uma comunicação de um para muitos e de muitos para um ela ela quebra paradigmas de fato e a gente consegue neste movimento dar mais voz a vozes que eram silenciadas invisibilizadas é, então mas eu também não acho que é que é, é, é Certeiro dizer que, por exemplo, é, o Bolsonaro ganha muita força no Brasil independente da mídia tradicional. Eu acho que parte de nós não se detém a uma análise sobre a mídia tradicional. É, o que acontece fora da Rede Globo é absurdo, né? Então aqui vou defender a Rede Globo. <laughs> Como um paradoxo, mas a Rede Globo fez um reposicionamento de marca em 2013, com a leitura desse editorial, né, em que reconhece que o apoio à ditadura é, foi um erro, e desde então ela vem fazendo diferentes e diversos reposicionamentos de marca, inclusive em relação a questões de gênero e a questões raciais. Para quem acompanha a TV vai saber disso. Se você trocar de canal no Brasil, o que tem nos outros canais. É o suprassumo do bolsonarismo, porque é o suprassumo é, do discurso autoritário, do discurso punitivista. Quando eu falei dos programas policialescos no, na minha primeira fala, é, você tem determinados conteúdos que são exibidos oito horas por dia. Porque são três, quatro horas de programa local, e hoje, no Brasil, cada capital brasileira tem pelo menos dois desses programas, fora os programas de rede nacional que são gravados aqui em São Paulo e replicados nas retransmissoras. Então, você tem de seis a oito horas por dia de discurso policialesco. Na televisão aberta. Fora os arrendamentos ilegais para as igrejas que pregam, usam o horário da, da, da TV para pregar. Muitas delas, inclusive, fazendo campanha anti-vax, agora no, no, no período da, do coronavírus. Muitas igrejas fazendo campanha anti-vax. Então, é, é, é o suprassumo desse discurso autoritário punitivista é, que. que, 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 que que flerta com o fascismo, ele está na TV é tradicional, ele está nas emissoras tradicionais, ele não está só nas redes sociais, nas chamadas fake news, desinformação produzida industrialmente. Está no nosso canal ali, onde as mães da periferia assistem todos os dias. Minha mãe me liga do Espírito Santo direto para saber como, como eu estou, porque ela só vê é, desgraça na televisão, né? então ela tem que saber como eu estou aqui em São Paulo. É, mas sim, concordo com você que houve brechas, mas discordo que o bolsonarismo cresce apenas na esteira da mídia digital. Não é verdade. Se a gente analisar a mídia tradicional brasileira, a gente vai ver que o supra-sumo desse discurso autoritário está ali né? desde programas policialescos até discriminação de gênero em programas jornalísticos, uh, piadas com pessoas LGBTQIA. Uh, é, discurso de ódio contra religiões de matriz africana em plenos, em plenos é, programas jornalistas é, sem contar esses arrendamentos por igreja né que também pregam esse, esse tipo de discurso então é, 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 mais, é, é, muito, é muito maior e essa talvez seja essa talvez seja meu, meu, meu meu pequeno ranço, talvez, assim com os 13 anos de governos é, progressistas, porque nada se fez. Né? Em 2003, quando a gente começou a falar disso, haviam três, quatro programas policialescos no Brasil. Em 2015, quando a gente fez uma pesquisa analisando o conteúdo desses programas, eram dois em cada capital e alguns estados possuem até quatro. Na Bahia, por exemplo, tem quatro programas desse tipo, em Salvador. Então. É... Tem relação com regulação da mídia, direitos humanos, conteúdo, punição, né, a infrações relacionadas a direitos humanos e tudo mais. É, sobre a pergunta do Tomás, eu acho que ela é muito. assim, É um, é um debate que o, que o Bruno trouxe aqui e que muitos de nós estão se debruçando. Assim, acho que é, esse fenômeno que ele chamou de perfil, alguns têm chamado né, de visibilidade, ou têm chamado de uma ideia de celebridade também. As pessoas. Se tornam celebridades, os influenciadores são celebridades, os políticos são celebridades. Isso entrou de forma avassaladora nas nossas vidas e nas nossas formas de organização. E aí eu vou falar, como alguém que foi candidato em 2022. Assim. É absurdo né, que as nossas vidas sejam pautadas, a nossa militância política seja pautada. É, pelo número de likes que a gente recebe nas redes sociais. Né? E a dinâmica que isso gera nas nossas vidas políticas né? de ter que produzir conteúdo. Nós não somos produtores de conteúdo, né? tem os produtores de conteúdo, mas nós somos militantes, ativistas, etc. Mas a dinâmica que isso gera na nossa vida de produzir conteúdo para aumentar o número de seguidores, isso é não só insuportável, como é insustentável para quem. Acredita de fato em transformação social. Mas aí a gente vai entrar num debate que é, é até que ponto a gente vai aceitar o poder das Big Techs nas nossas vidas. Esse é um debate que está colocado, por exemplo, hoje no Parlamento, com o um debate do PL 2630, que ele toca muito pouco. Em, em termos de regulação de grandes plataformas, muito pouco, a gente precisa avançar muito mais nesse debate. Mas é saudável que uma democracia seja orientada por redes sociais privadas de interesses comerciais? É saudável que a esfera pública se transforme naquele espaço exclusivamente, exclusivamente e que nós sejamos fadados a produzir conteúdo para eles monetizarem, enfim, e venderem publicidade? Então é um debate que sai um pouco daqui, né, e vai para um outro lugar que tem a ver com a coisa do perfil, mas tem a ver também com o modelo de negócios que está colocado hoje por essas grandes plataformas, né? por, por esse, por essa, enfim, por essa nova forma de, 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 de sociabilidade que a gente tem nos dias de hoje. Então eu, eu não saberia, não saberia, não. Mas acho que não, não tem tempo até para a gente aprofundar mais nisso. Mas é é é, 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 é obviamente que, que é é devastadora aí para a militância e para as nossas organizações a gente simplesmente aderir né a este modelo porque este não é um modelo é, para o bem comum ele é um modelo para aumentar o narcisismo né e para enfim garantir lideranças narcísicas inclusive que não trabalham pelo bem comum propriamente dito e aí para finalizar acho que a pergunta que eu acho mais complexa mesmo, Matheus, Essa coisa do trauma, é... não sei se é trauma é, propriamente dito, assim. Mas eu acho que teve uma mudança estrutural no mundo pós 2008, no mundo capitalista, né? Então, assim, o bolo que antes era repartido em mais pedaços, ele passou a ser repartido em menos pedaços. O ultraliberalismo veio para pôr em xeque né, aquele estado né, de algum bem-estar social que a gente já viveu em outras épocas. Né, que o capitalismo é o, o, ganha, o certo ganha-ganha. O, ganha -ganha. o ultraliberalismo não quer mais o ganha-ganha. As, as 20 maiores... 20 corporações hoje controlam o mundo. Né, e dentro, dentro dessas 20 corporações, três são big techs. São empresas do ramo da, com, da comunicação e tecnologia. Então o bolo ficou menor. Eles não querem, não é que o bolo ficou menor. Eles não querem repartir o bolo mais nem as, nem as migalhas do bolo com as periferias, assim. E aí Brasil é a periferia desse lugar, né? Então por que, que eu estou falando isso? Porque as esquerdas no, neste processo e com a ascensão da ultradireita neste caminho, né? Porque aí você vê todo um processo de discurso nacionalista nos Estados Unidos, tá? Né, protegendo, de autoproteção dos trabalhadores norte-americanos contra a invasão de trabalhadores mexicanos e, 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 e sul-americanos, de um modo geral, ou quando você vê na Alemanha, a xenofobia contra islâmicos, na França, etc. Significa que o bolo está menor, não vai dar para todo mundo comer, e isso fez um, um é, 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 ecoar a ascensão de um pensamento mais fascista no mundo. Não é só no Brasil. E as esquerdas, ao invés de proporem a alteração desse quadro, elas estão lidando na contenção do avanço maior dessa outra direita. Então, os partidos de esquerda hoje, não só no Brasil, mas no mundo, são partidos de contenção. E é por isso que eu acho que a gente tem um desafio enorme neste momento. Porque. Se a gente seguir caminhando como partidos, organizações e coletivos de esquerda de contenção, a gente vai ver de novo eclodir grandes manifestações da ultra direita. a gente tem que ousar, deixar de ser um, um organismo, um bloco de contenção e pensar novas formas possíveis de mundo. É, bom, vou começar pelo trauma, então, foi a primeira pergunta. Também uma resposta muito muito subjetiva, muito difícil de falar do trauma alheio, né? Então, <laughs> posso falar um, um pouco do meu, mas eu acho que ele representa muitas experiências pessoais de pessoas que viveram intensamente aquele mês, aqueles processos e que é, é muita coisa para a cabeça porque a gente fala de política, fala de ideologia, fala de organização, fala de objetivos, datas, processos e tal, mas no fim das contas a gente passou nos últimos anos e acho que junho foi um momento muito decisivo para isso. É um processo é, psíquico muito forte, mudança de subjetividade da é, política também que tem acontecido. Acho que isso aconteceu na vida de muita gente, muitas vezes em fogo brando, às vezes em fogo alto. É, no meu caso, foi uma exposição pública que eu não estava preparado para ter. É, eu não vou falar que eu não a busquei, porque eu estava botando o meu nome, a minha cara, as minhas redes sociais, investia a minha. Mas não era isso que eu esperava. Minha ideia era ser jornalista. É, e o investimento emocional é muito grande. Não são só as horas que você não dorme, as coisas que você não come, que pesam, não é o dinheiro só, mas é as suas paixões estão reorganizadas de muitas maneiras, né? O seu mundo está se recombinando assim. E eu, aí é um relato bastante pessoal, mas eu, a minha formação política mesmo assim, ela é muito, ela veio mais da minha experiência psicodélica assim, de de é, entender o meu trabalho de algumas, de várias formas e tal, como é, como parte de um processo que eu descobri é é internamente com o uso de substâncias psicodélicas e eu fui, mudei a minha carreira, mudei a minha relação com o meu trabalho, comecei a pensar na rede, no uso de hiperconectividade, com o mesmo entusiasmo de percepções e de investimentos psíquicos que eu fiz em estados muito, muito delicados e muito profundos na minha cabeça. E, e eu acho que naquele naquele momento lá de junho foi muito parecido com certas experiências psicodélicas de abertura de a, é, a realidade estava muito diferente. Eu lembro de cenas surreais mesmo que a gente passava na rua depois dos dias famosos assim depois de que os, os movimentos sociais foram expulsos teve uns 10 dias que a Paulista fechava é preventivamente a a, a, a polícia nem sabia que manifestação que ia ter e passava uns blocos assim de 20 pessoas por uma pauta específica, umas famílias desafizadas, era um clima muito estranho, de sonho assim, de possibilidades muito abertas. E a ressaca começou muito cedo e começou cedo para muitas organizações e para muitas pessoas. No meu caso, foi ter sido debatido, exposto e discutido como indivíduo na mesma imprensa que eu julgava fazer parte então assim me responsabilizando pessoalmente por mortes de pessoas, pessoas demandando a minha prisão, fazendo reportagens meu, a meu respeito com mentiras, com coisas muito loucas, com coisas no mínimo distorcidas e tal. Eu não estava preparado para esse tipo de coisa. É, eu era repórter, eu não era pauta Então isso foi traumatizante de certa forma, mas acho que no ponto de vista coletivo e da própria esquerda, tal, eu também não sei muito avaliar isso, mas é eu acho que é uma certa castração mesmo assim, dessas potências que você às vezes enxerga em momentos históricos muito curtos, parecidos com maio de 68, parecidos com o Occupy, assim. Você vai conversar com os militantes do Occupy? Que eu tive a chance de ir para fazer uma cobertura. Muitos que investiram essa paixão toda, também eles é, saíram profundamente machucados. Eu entrei em depressão, é, me afastei em, em grande medida da vida, não vida pública, assim, mas eu tive que me afastar mesmo dos processos políticos, eu me frustrei com muitos amigos e tal. Isso tem, isso tem um, um preço, mas eu acho que, como país, mesmo assim, o principal trauma que a gente vem passando é de saturação psíquica por conta do excesso de informação e, da, e, do, e de uma dinâmica muito diferente de, é, de pertencimento social. É, por que, que eu digo isso? Eu acho que e isso dialoga com a outra com a outra pergunta sobre por que que a mídia ninja e ofereceu uma inovação isso foi o grande ganho que a gente teve uh, eu acho que em alguma medida eu entendo isso eu acho que inspirou muita gente eu acho que demonstrou muitas coisas mas assim uh, eu também estava nas manifestações muito fascistas do é bolsonaro e te falo tem mais gente Fazendo coisas estilo mídia Ninja nas manifestações de direita do, do que nas de esquerda. Aí, esse uso do celular, da live, da transmissão, da auto -narração e tudo mais, é muito, foi muito mais usado por isso. Por é que eu acho? A mídia Ninja não fez uma grande inovação em si. Ela, ela foi pioneira em algum, entre aspas, é, mas ela usou uma tecnologia que estava perfeitamente disponível. O que ela se propôs a inovar, a gente não conseguiu. Acho que ninguém conseguiu. Muitos veículos tentaram fazer isso. E é veículos que não só eram ativistas. O Nexo, por exemplo, acho que é um exemplo maravilhoso, e também está tentando bater essa, essa, essa grande meta, que não é a recombinação do jornalismo, mas é, é você montar uma redação. É você ser um veículo de comunicação que consegue investir num processo editorial que... Dialoga com esse tempo que a gente vive de hiper, hiper informação. Isso não está claro como é que vai ser resolvido. Ninguém pôs doce ovo em pé ainda. Grande parte do jornalismo independente ainda vive ou de microdoação, que é insuficiente para manter um corpo editorial sólido. E muitos vivem de filantropia, que também não é o ideal. Também não é o desejável. Mas mais importante do que isso, que eu acho que é a inovação que precisa acontecer, e passo para o outro ponto, que é da a esquerda, né, com o que a gente faz para. Eu, volto, eu vou dar um exemplo um anedótico, mas que eu acho que traduz bem o que eu quero colocar, para encerrar. Eu tive também o desprazer, assim, mas muito interessante, de frequentar muitas manifestações fascistas no Brasil. A ascensão do Bolsonaro, eu vi assim, desde a comemoração dos 50 anos da Marcha pela Família com Deus, em 2014. Eu estava lá e fui em muitas outras. É, e eu digo uma coisa: assim, eles. É muito. Fácil a gente observar de longe e falar: olha o ódio ali. E tem muito ódio, evidente que tem. Ele está expresso de muitas maneiras, isso é evidente. Mas a gente não percebe o quanto de pertencimento que está sendo produzido lá e o quanto de experiência do corpo físico dessas pessoas está sendo produzida lá em grandes inovações de manifestação que a gente não foi capaz de produzir. Uma inovação central que eles produziram é que eles não marcham, eles ficam parados na Paulista. Isso é uma inovação absolutamente importante para o tipo de experiência que é produzida nesses lugares. As pessoas passam cinco horas em uma mistura de manifestação, mas com passeio. Elas não olham umas às costas das outras. Elas estão é circulando. Muitos carros de som com grupos diferentes, com panfletos e com WhatsApps diferentes e, e com grupos diferentes. E essas manifestações elas também são organizadas como ponto de encontro de perfis no, no, no mundo físico. São pessoas que se conheceram em rede social e se organizam para falar, vamos se conhecer finalmente naquele dia. Isso gera o tipo de relação pessoal, de confiança, de produção de novas realidades, de radicalização de ideologia, que, que de fora nos parece muito odioso, mas que para essas pessoas. É algo que estava ausente da vida delas, que é uma comunidade onde elas se sentem protagonistas e partes fundamentais. Isso é tão importante para essas pessoas que a gente viu idosos acampando por semanas em quartéis e sendo presos. Soa, é alucinado, mas essa é uma produção de uma subjetividade que a esquerda não está conseguindo produzir. Essa é uma radicalidade de ação, um tipo de compromisso, da própria paixão, que a gente não produziu, porque eu acho. Essa é uma crítica óbvia, mas eu. A faço sempre, que é a, a esquerda, por ser militante há mais tempo, ela tem um ritual, ela tem um léxico, ela tem uma forma, ela tem uma cantilena, ela tem uma coisa de igreja mesmo. Assim. As mesmas palavras são ditas, as mesmas cores são levantadas, as mesmas palavras de ordem são repetidas, a mesma bateria é tocada, com a mesma intencionalidade. Eu vou sempre. Mas é difícil você sair dessa manifestação melhor do que você entrou. Ela cansa. Ela dói o ouvido, grita muito no carro de som. E a gente não conseguiu produzir, eu acho, e essa era uma das intenções dos movimentos que eu fiz parte antes de ir a junho. Pode fazer mil críticas, eu as tenho também, ingênuo, muito é voluntarista, mas era outra experiência de rua. Outra experiência. É você ir para um lugar onde você volta satisfeito, onde você fez novas relações, onde tem outros caminhos para você sentir antes o pertencimento histórico, e aí é depois a luta fica mais saborosa e mais é possível. Porque também é muito, e isso é um discurso que a direita não faz. Repara que eles nunca falam em luta. Eu acho isso interessante, porque a gente tem essa mitologia da luta de esquerda, mas, cara, é, é difícil pedir para o brasileiro mais luta as pessoas querem paz de algum jeito querem, querem usar o fim de semana de uma outra forma isso pode ser muito político pode ser muito satisfatório isso e é nesse lugar que eu acho que a direita surfa muito e o fascismo sempre foi isso foi um lugar de pertencimento psíquico antes de ir político e quando você pega a psique da pessoa aí acabou aí você pega tudo dela você pega o compromisso do corpo físico dela e é isso que eu acho eu acho que tanto e aí no jornalismo é a mesma coisa eu acho que essa questão da comunicação, a questão da expressão política na rua e fora dela, é a gente mirar mais na pessoa e menos no perfil. Que tipo de experiência a gente está conseguindo produzir novamente para o cidadão, que está esquecido nessa luta que a gente fala, narrativa, guerras culturais, memes, estão perdendo narrativa, que é uma coisa muito séria. Junho, de algum jeito, a gente começou um processo, mas encerrou outro. Ou ele suprimiu outro, que era as lutas até então, mesmo as que usavam a internet, as que estavam, elas tinham a ver com a vida urbana, né? E com pautas específicas. Era e agora tudo é, é, é muito em termos de posicionamento, que eu acho que é um problema do perfil. A possibilidade política do perfil não é organizativa, é de posicionamento. E a gente só se posiciona, entende isso como militância. Né? Então, assim, recriar esses espaços de convívio, de produção de experiência real, eu acho que é o nosso maior desafio. E aí eu acho que depende de duas coisas. Um, é um apego ético ao que significa ser de esquerda, que eu acho que é bem mais hegemônico do que parece. Acho que os valores é morais de esquerda espero que sejam majoritários, porque ou então a gente está fudido. É, mas e ter um apego ético e declarar isso de maneira, mas com muita liberdade estética, desapego estético. Porque são os signos estéticos que estão impedindo que as pessoas entendam a nossa real mensagem. Eu tenho a sensação. Bom, gente, a gente está chegando ao final. É, alguém tem mais alguma pergunta? Acho que o no nosso tempo também acabou, né? E, Matheus, a gente está. Alguém? Eu Se Pode formule. Eu vou ler do Tiago e, se você quiser complementar, tá? que ó, é: Petrolina, Pernambuco. Possível ver o Brasil para além do eixo Rio-São Paulo? É possível ver o Brasil para além do eixo Rio-São Paulo? 2013 serviu para entender as múltiplas dimensões? São, né, nas diferentes cidades. Então, acho que seria é interessante também criar e tentar entender um pouco como isso se deu para além do eixo de São Paulo. Maravilha, como é que é seu nome? Meu nome é Joesley. Joesley obrigado, Joesley. E pessoal, é, acho que respondeu o Joesley. Se alguém quiser fazer alguma consideração final, fiquem à vontade. Então, é, eu posso falar, porque falar de Goiânia é particularmente mais fácil. Porque Goiânia barra o aumento antes de São Paulo, né? em 2013. Goiânia barra o aumento em maio. É, de 2013 é... Goiânia Barra, em... no fim de 2012, é... Natal barra, é... em janeiro de. em janeiro, fevereiro de 2013, Porto Alegre barra. Então, é claro que a gente fala de São Paulo porque é mais fácil falar de São Paulo porque eu estava aqui, mas é, evidentemente todas as experiências políticas que estavam acontecendo, de mobilizações, de lutas por transporte. Elas já estavam se espalhando pelo Brasil. E a gente trocava, a gente conversava. No caso de Goiânia, a gente conversava até mais porque é, em Goiânia tinha uma atuação forte do Tarifa Zero Goiânia na época, em, em maio, é, participando da frente de, de luta por transporte público lá. Então era uma coisa bem clara. E me parece que mesmo essa luta, a, a luta que você citou das ocupações de escolas, você tem uma troca direta. E aí a gente pode situar não só. É, no, no Brasil, né, a luta de escolas aqui, eles pegam a, a, os manuais de como ocupar a escola da luta dos pinguins dos pinguinos no, no Chile. Então, você tem ali uma troca direta é, de militantes que viajam e que conversam e que trocam, que me parece que é importante. Mas me parece que uma coisa que aí é uma história que eu acho que é não contada mesmo de 2013, porque eu acho que você pega das capitais, a gente tem muitas histórias contadas. Mas uma história pouquíssimo contada sobre 2013, que eu acho aí aproveitando que eu estou num ambiente acadêmico, talvez alguém devesse gastar um tempo de pesquisa grande com isso. É 2013 em pequenas e médias cidades, porque é evidente que foi gigantesco, é evidente que aconteceu coisa no Brasil inteiro. A gente sabe, a gente sabe que aconteceu coisa no Brasil inteiro. Mas um mapeamento do que aconteceu, de quais foram essas experiências políticas. Nessas pequenas e médias cidades, em termos de mobilização, me parece uma coisa boa de se investigar. Porque elas existiram, elas mudaram subjetividades, elas influenciaram as pessoas a se pensar politicamente de uma forma diferente. E é uma coisa que me parece que escapa um pouco do radar. É, não é uma pesquisa fácil de fazer, eu acho que. Vão aí, boa sorte. <laughs> Pode ser, Acho que você é acrescentar algo a essa questão nacional, né, do na questão mais nacional? Eu vou tentar. Então, eu vou primeiro agradecer a todo mundo pela participação aqui hoje. É, acho que a gente precisa sempre estar né, refletindo aí sobre esse momento tão importante que foi 13 2013, as manifestações: o que, que isso nos influenciou, nos inspirou. Né, o que estava em disputa naquele momento e o que segue em disputa até hoje e aí eu acho que uma das coisas que em algum momento acho que apareceu na fala do Legume na minha é um pouco essa, e na sua também quando você usa a expressão castração é um pouco os lugares mesmo da, da, da militância do ativismo político né mesmo dentro de um cenário é, que é um governo progressista né, eleito né em nível nacional eu imagino que por todos aqui dessa sala espero <laughs> mas que não é um governo sem contradições né e que é, ousar pensar outros futuros é importante assim a gente não pode é, usar o crescimento da outra direita como um limitante né, da nossa capacidade de sonhar e imaginar novos mundos assim porque senão a gente não vai para a rua e muitas vezes a gente não vai para a rua inclusive né, é, por elementos de castração ou de contenção como eu falei dos nossos próprios grupos políticos né? então acho que uma coisa que junho nos ensinou eu acredito que é isso né? que é possível sim ir para a rua né, sem grandes lideranças embora a gente faça um balanço de que nem tudo deu certo né, e o próprio é, legume né, expôs isso aqui hoje, mas o fato de não ter dado certo não significa né, que essa seja uma regra que não possa ser né, é, rompida. Então, acho que esse é um, um recado que eu queria trazer. E o segundo é dizer que, nessa questão regional, né, que eu falei dos programas policialescos, que hoje. É, são aí o supra narrativo, né, do que a gente chama de bolsonarismo, né, porque ali está contido, né, o ataque às mulheres, o ataque à população LGBT, a criminalização da pobreza a criminalização dos negros da periferia e das favelas o argumento né, de que uh, o policiamento é a única saída para o Brasil então vende-se né, a polícia a segurança pública como um caso exclusivamente de polícia ou de segurança privada porque esses programas também ganham dinheiro vendendo a segurança privada para é, para os grandes condomínios e inclusive para o Estado é, e como isso tem se refletido no crescimento deste pensamento no Congresso Nacional nos últimos anos. Porque, embora em 2022 a gente tenha conseguido né, derrotar o Bolsonaro nas urnas, quem acompanha o Congresso Nacional sabe que é, o número de pessoas ligadas a esse pensamento, que a gente tem chamado genericamente de bolsonarismo, é, aumentou. Né? E uma grande parte deles, inclusive, são apresentadores desses programas policialescos, com ligação direta com setores conservadores fascistas da polícia militar nos estados. E aí, um dado é que a gente fez em 2022 um levantamento dos, e, e a gente mapeou 43 candidatos em 14 estados brasileiros e no DF. Que eram apresentadores de programas policialescos, 43. Desses 43, nove foram eleitos. E isso também tem consequências nas assembleias legislativas, porque muitas vezes eles são eleitos nas assembleias legislativas locais e são eles que, em tese, né, o legislativo local, que dialoga com o controle social das polícias militares. Né, então, acho que. É, e aí tem tudo a ver com aquela resposta que eu dei para o Ivan antes. Né, a gente precisa, sim, olhar. Para como que a desinformação, ou as fake news, o discurso de ódio ocuparam as redes sociais nos últimos anos, mas olhar também o papel dessa grande mídia que con continua sentadinha ali, produzindo discurso de ódio contra minorias que não são minorias, é, é, e, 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 e fortalecendo né, esse discurso fascista na nossa, so na nossa sociedade. Outro elemento de 2022 é que aumentou. Exponencialmente o número de policiais militares candidatos aqui no estado de São Paulo foram 82 é, policiais militares candidatos. E ao contrário do que acontecia em anos anteriores, é que muitos desses candidatos tinham uma agenda corporativa, então, na defesa do aumento do salário, melhores condições de trabalho, etc., a agenda deles hoje em dia é exclusivamente política, é instaurar, de fato, um Estado punitivista. É e policialesco no Brasil. Então a gente precisa ficar de olho nisso e como isso tem relação direta com a mídia e com os programas policialescos. É isso. Bom, para responder sobre o Fora do Eixo, Rio São Paulo. É... Eu não sei muito refletir rapidamente a respeito disso, Eu teria que pensar mais e não vou te dar uma resposta muito é precipitada, mas acho que o Alegome tem uma razão. Assim, isso vale mais estudo mesmo do que aconteceu nas sociedades médias e pequenas, a gente viu isso de maneira muito intensa, e na mídia ninja isso foi particularmente interessante ver o que aconteceu. Uma era o pedido corriqueiro de pessoas de lugares que não têm veículos próprios de comunicação que é um deserto midiático que tem no nosso país e, e se tem é uma rádio ligada ou é prefeito ou a igreja mas tem desertos midiáticos e muita gente olhando o que a gente estava fazendo meio estava pedindo ajuda uma para ensinar a fazer alguma transmissão para dar alguma dica ou para fazer parte dessa rede Falou assim, como é que eu entro nisso? Porque ela sempre se colocou de maneira hiperconectada e sem uma redação. Então a medianías não era um veículo de São Paulo, exatamente. E pelo fora do eixo, já tem uma capilaridade grande no interior do país, muita gente entendia esse processo já de maneira mais próxima e natural. Mas o mais interessante que a gente viu. E, e foi uma das coisas mais loucas que a gente teve que lidar. Era o aparecimento súbito de dezenas e dezenas de pequenas manifestações que tinham pessoas fazendo transmissões como mídia ninja. Então era ninja não sei das quantas, ninja Piracicaba, ninja que não sabia quem era. E a gente começava a ter que responder por essas pessoas. Vinha dúvidas do jornal... É local, exatamente porque o nome era tão simples e, e, e tão viralizado que as pessoas entenderam que aquilo era jornalismo ninja, que não tinha um veículo, que era simplesmente você pega o celular, sai transmitido e põe um hashtag. A gente não tinha nem site, era uma página de Facebook mesmo. Então isso é um processo interessante, mas talvez uma outra pesquisa que vale muito a pena ver é o que aconteceu com esses coletivos nos últimos 10 anos, porque viraram coletivos. Eles montaram coletivos de universidades, fizeram experimentos, esses experimentos eu não sei o que aconteceu. Eu não sei que tipo de experiência a gente pode estudar, pode entender onde foram os gargalos, o que deu certo, o que deu errado, quantas as pessoas evoluíram como comunicadores ou não e tal. Isso é, eu posso falar só do meu lado mesmo. Bom, gente, muito obrigado a todos. Bruno, Ana, Legume. Salva de palma para eles. E vem mais seminário aí, vamos lá. Bom, só fazer um aviso, gente: a gente vai fazer uma pausa agora para comer alguma coisa, mas logo na sequência a gente já volta para essa mesma sala com uma mesa com o Pablo Hortelado, que já está aqui, com o professor Paulo Arantes, que também já está aqui. Então é isso, obrigado. Muito obrigado. Bom, boa noite a todas e a todos e a todos. É... Quem, quem sair por último, se puder, fechar a porta, só para a gente brigar. Né? Vamos então. Primeiro, queria dizer que é uma satisfação ver esse auditório lotado depois de dois anos de pandemia. E a gente teve a experiência, vários relatos também, que depois desse período. É, os eventos em geral estão mais vaziados. a gente não sabe exatamente por quê. uma das hipóteses é porque as pessoas se acostumaram a assistir pela internet a gente está tendo uma audiência considerável pela internet mas é muito bom vê-los todos aqui presentes e é, eu vou simples eu vou só apresentar então os membros da mesa é, então a gente vai contar nessa nesse último painel do dia com a presença do Pablo Ortelado que é doutor em Filosofia pela USP, professor de Gestão de Políticas Públicas na Escola de Artes, Ciências e Humanidades, também da USP, onde coordena o Grupo de Pesquisa em Política, política Pública para o Acesso à Informação, GEPOPAI. É autor, ao, ao lado de Helena Juden, Juden Snyder Luciana Lima e Marcelo Pomar, do livro 20 Centavos, A Luta Contra o Aumento, publicado pela Veneta, uma reflexão aquente dos eventos disruptivos que to tomaram o país em junho de 2013. O livro foi lançado em 2013. Além disso, foi um dos pioneiros no Brasil a estudar sistematicamente os dados coletados e fornecidos pelas Big Techs. Em 2019, foi um dos selecionados pelo Facebook para acessar e estudar o impacto das redes sociais nas democracias e eleições a partir dos dados fornecidos pela empresa. O outro membro da mesa, professor Paulo Eduardo Arantes, que dispensa apresentações, mas cumpre a minha função é aqui a é fazer as apresentações <laughs> professor do Departamento de Filosofia da USP. E um dos principais nomes da tradição crítica brasileira é autor de diversos livros acadêmicos de intervenção, como Hegel e a Ordem do Tempo, Sentimento à Dialética, Ressentimento à Dialética, O Novo Tempo do Mundo, pela Boitempo, e o mais recente A Fratura Brasileira do Mundo, pela editora 34. Figura de destaque no debate público nacional. Participa frequentemente de lives, entrevistas, eventos políticos e programas de rádio e televisão. E acho que quebrou o recorde mundial de participação de lives durante a pandemia. <laughs> e, por, e, por fim, é, quem vai coordenar a mesa é o Pedro Ivan de Sampaio, um dos organizadores também do seminário. Formado em Direito pela PUC de São Paulo e em Filosofia pela USP. É doutorando na área de Filosofia Política Contemporânea. Encotou tela de tese pela USP e pela Universidade de Paris cité Participa do laboratório de Sociologia, Filosofia e Antropologia Política Sofia Paul, sediado na Universidade de Paris Nanterre e animado pelos pesquisadores Pierre Dardot e Christian Laval, que são muito próximos também aqui da gente. Então, sem mais delongas, eu vou passar a palavra para a mesa, para o Ivan e depois para os expositores. Obrigado pela presença de todos. Boa noite, gente. É, até por uma questão de tempo eu não vou me alongar mais não faz muito sentido agradecer aos organizadores considerando que eu sou um deles seria estranho é, então eu agradeço ao pessoal da técnica que está fazendo fazendo ser possível essa transmissão pelo pelo YouTube né e passo é, direto a palavra para o professor Pablo que imagino que vai começar eu começo bom. Olá, é, boa noite a todos, e todas. Estava é, pensando aqui o que falar, né? Como como o Paulo também fez alguns eventos, alguns eventos discutindo junho. Eu acho que eu fiz muito menos que ele. Mas é, aqui está no. Vocês fizeram uma organização super interessante nesse seminário. Aqui tem tenho medo de chover um pouco, no molhado. O Legume falou um pouco da perspectiva do do Impel. Eu fiz um livro. Que, que eu acho que foi, não sei se ele foi o primeiro lançado, mas eu tenho quase certeza que foi o primeiro escrito que a gente terminou era 30 de julho de 2013. Eu tinha férias, bem, estourou junho, eu tinha férias, aí juntei com a Helena e com a, com a Luciana e a gente escreveu em julho. Parou tudo em julho. Nas férias de julho, ficou trabalhando oito horas por dia para produzir com uma vantagem com, com uma desvantagem de fazer muito no calor do momento, mas com uma grande vantagem de ter a memória vivida dos acontecimentos e ter os documentos que eram em formato digital ainda vivos. Esses documentos desapareceram. Não é nem a primeira vez que eu me deparei com esse problema. Uma outra vez, assim, eu fiz um livro também, militante, contando a história do movimento antiglobalização nos anos 90, no final dos anos 90 e nos anos 2000, onde os documentos digitais, eles também já pereceram, já desapareceram e eu tinha Tanta ciência que isso ia acontecer que a gente organizou naquele outro livro um compêndio de, de documentos. A gente imprimiu e distribuiu o livro. Sei lá, teve duas mil, três mil a tirar de duas, três mil cópias. E eu acho que hoje a única documentação para alguém que for fazer uma pesquisa sobre a organização desse movimento é comprar o livro ou pegar numa biblioteca onde ele está lá reproduzido, né? Então, quando a gente organizou isso, a gente tinha em mente que esses documentos iam desaparecer e que a gente. Por um lado, a gente não tinha distanciamento para olhar, mas a gente tinha a memória fresca, a gente tinha todos os documentos ali, é, a gente acompanhou muito de perto aí, junto com, com, com o MPL. É um livro um pouco. É, que conta um pouco da perspectiva do, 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 do MPL, o processo de luta, meio, meio colado nele, não, não do ponto de vista de ter participado, assim, eu sou uma geração anterior do MPL. O movimento passe livre é um movimento que foi fundado pelas pessoas mais jovens do movimento anti-globalização onde eu fui mais ativo, conhecer todo mundo em MPL, mas é uma geração tem, tem um olhar assim meio, meio externo e de alguém que estava olhando e é uma coisa é uma coisa que não aconteceu só no Brasil os processos de luta do ciclo 2011-2014 eles foram todos conduzidos por gente que que vem desse outro processo do movimento anti-globalização. Então foram companheiros, deixa eu falar um pouco, desculpa aqui, militante menos, menos professor, mais militante, companheiros que tinham com a gente na Espanha, que tinham organizado o movimento anti-globalização, que organizaram o 15M, companheiros que estavam no movimento anti-globalização em Nova York, que organizaram o Occupy Wall Street. Então tinha uma relação de conexão entre essas lógicas. E uma das coisas que nos preocupava, né, O junho de 2013 aconteceu um pouco depois, né? Então 2011 acontece o Occupy Wall Street. A, a Primavera Árabe acontece em 2011, o 15M na Espanha acontece em 2011, e uma das preocupações que tinha da gente que vinha de um de um, de um ciclo de lutas anterior é que nesse ciclo de lutas aí de 2011 até ele passou foi para 2014, 2015 que nesse ciclo de lutas havia uma espécie de difusão tinha tinha duas coisas que estavam acontecendo diferente da, da, do nosso movimento. Havia uma identidade política mais difusa. Né? O Paulo Gerbaldo escreveu um livro chamou isso de anarcopopulismo, A ideia de que aquela ideia de que nós somos um movimento de esquerda, que era muito característico do movimento anti-globalização, tinha acabado e as pessoas se enxergavam como representantes do povo, meio análogo ao populismo, mas numa perspectiva meio anarquista, meio autonomista, né? de auto-organização popular e anti-Estado. Então, tinha uma combinação dessas duas coisas. Essa era uma coisa diferente, não necessariamente ruim a gente estava vendo isso não foi imposto, não foi organizado, isso é um fenômeno social que aconteceu a despeito da vontade dos organizadores e a segunda era a difusão de pauta. Nesses movimentos, eles eram muito difusos. Houve no Occupy Wall Street, que aconteceu em 2011, houve uma discussão enorme sobre a organização daquele movimento e a necessidade de ter uma pauta centralizada. E houve uma discussão sem fim não se conseguiu lugar, nada. Ele era apenas um movimento contra não sabia, anticapitalista, talvez no sentido bem amplo e bastante difuso. É, a despeito de enormes esforços de alguns militantes do movimento de se organizar uma, um objetivo específico. E aqui, no processo brasileiro, isso tinha acontecido. Né? Os 20 centavos, até o nosso livro chama 20 centavos a luta contra o aumento, é que essa capacidade de determinar um objetivo é, específico que era estava impregnado de um conteúdo. De uma aspiração, de, é, ele se desdobrava numa espécie de utopia da desmercantilização do transporte público. Essa capacidade de ter um alvo definido fez com que ele tivesse uma vitória. Né? Acho que o Legume estava contando um pouco como é que foi esse processo. Não foi uma vitória inexpressiva. Na época, eu já tentei agora, nessas celebrações de 10 anos, achar esse, a fonte desse dado e eu não, não encontrei, mas na época foi calculado a. a o aumento do subsídio público ao sistema de transporte resultante da, res, da revogação dos aumentos naquele ciclo de luta de junho de 2013 significou 0,5% do PIB. Foi um Bolsa Família que se conseguiu em um mês de luta, não um mês de luta, né? a organização da luta teve 10 anos. Né? Desde a constituição do movimento Passe Livre, as revoltas de transporte que aconteceram, em, as duas em Florianópolis, em... É, é, as que aconteceram em Vitória, a revolta do Buzu em Salvador, o que aconteceu. Enfim, houve todo um processo de mobilização, de organização dos jovens trabalhadores urbanos que, que foi acumulando forças e que teve esse cume é, em junho de 2013, né, não só em São Paulo, em várias cidades, como, como o Legume estava contando. É, mas foi uma vitória muito substantiva do ponto de vista da classe trabalhadora. Foi um Bolsa Família que se conseguiu ali naquele momento. É, e o livro, ele tinha um pouco, esse livro tem um pouco esse olhar de contar, ele foi moldado um pouco, ele foi desenhado do um ponto de vista, estilístico, muito parecido com, com o. É a história de Florença do Maquiavel, ele tem essa perspectiva de uma espécie de jogo de interação política entre, entre digamos assim, os interesses estratégicos dos atores, né, organizado em capítulos curtos, ele é bem parecido, assim a gente desenhou ele estilisticamente parecido com, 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 com digamos, historiografia maquiaveliana, para dizer assim. É, mas ele também ele era uma espécie de celebração da capacidade de organizar uma pauta e de conseguia arrancar uma vitória material para a classe trabalhadora, né, fruto de um processo de organização que remetia a dez anos antes. era um pouco isso que tinha sido feito. estou chamando atenção para isso porque a gente está vivendo num momento de comemoração dos, é, de Junho de 2013, no qual Junho de 2013, no meu entender, eu acho de muitas pessoas, foi profundamente descaracterizado com essa, foi relido é, e, e digamos assim, o seu sentido intrínseco enterrado por uma espécie de leitura de revisionismo histórico que o lê como o ovo da serpente, como se o junho de 2013, esse processo de luta, de organização dos trabalhadores urbanos que conseguem arrancar meio por cento do PIB no subsídio do transporte público e constrói as condições políticas para a desmercantilização do transporte que agora virou. É, governo PSDB em Porto Alegre está fazendo aqui as forças de direita e de esquerda em São Paulo estão propondo todo esse processo ele foi enterrado e ele vira o nascimento do bolsonarismo eu acho que é importante resgatar que ele tem uma dimensão é, não desprezível aí de luta e de vitória material é, dos trabalhadores mas para além disso o, o junho de 2013 também é uma segunda coisa né porque 2013 grosso modo ele tem dois períodos ele tem uma primeira quinzena que é digamos que está muito ligada a esse processo de construção que começa com a revolta do buzul em salvador, passa pelas revoltas da catraca em florianópolis, passa pelas revogações do aumento em todo o brasil em 2013 e culmina com, com a luta em são paulo a nacionalização e a revogação do aumento e, e, e colocar na agenda pública a desmercantilização do sistema de transporte. Mas na segunda a quinzena de junho ele também é uma outra coisa, sem deixar de ser a primeira. Eu, eu acho que é importante, né? Estou dizendo isso porque essa segunda quinzena de junho ela foi muito estudada empiricamente. O Datafolha fez. É, é, é. O IBOP fez, as fundações fizeram, o grupo de pesquisa. Ela foi profundamente, junho de 2003 foi profundamente estudada. A gente sabe qual era o conteúdo reivindicatório da segunda quinzena. Primeira quinzena foi menos, só quem estava, os militantes que estavam acompanhando isso mais de perto. Mas a segunda, ela foi bastante. E ela sempre deu, todas as pesquisas podem revisar esses documentos. Ela sempre deu a mesma coisa. Conteúdo reivindicatório da segunda quinzena de junho, quando, as manif quando a manifestação se ampliam né, e ganham essa dimensão maior é, é, é revogação da, das tarifas e desmercantilização do transporte é, saúde pública educação pública e combate à corrupção sempre sempre J J não é às vezes ele é apresentado como se fosse assim uma revolta é, niilista, contra tudo contra todos não era isso Nunca foi isso, ele, sobretudo na primeira quinzena, ele é luta, luta contra o aumento, e na segunda quinzena, ele é direitos sociais e combate à corrupção. Muito claramente, pode ver, não tem mais nada ali. Isso acontece nas pesquisas de opinião que foram conduzidas nessa segunda quinzena, isso aparece nas análises de cartazes que estão no livro do Roberto Andrés, que vai vir aí, né, amanhã, depois, depois de amanhã também é, é claro assim, todas as evidências empíricas são incontestáveis junho de 2013 foi uma na primeira quinzena uma revolta de transporte meio parecida com o que aconteceu em Florianópolis é, é, e outras cidades em Salvador e e, é, e na segunda quinzena ela foi uma, uma explosão popular reivindicando direitos sociais e combate à corrupção. Estou chamando isso porque, embora isso tenha sido documentado, não, é, é, ele é lido como um, uma preparação, como essa mobilização social, demandando direitos sociais e combate à corrupção, é lido como, como, como o fascismo em germe. Ali. E eu acho que existe uma conexão entre o, é, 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 o despertar dessa insatisfação social. E o que aconteceu depois de 2016 até 2018, mas essa conexão está longe de ser direta, ela é uma conexão altamente cheia de mediações. Para se ter uma ideia, durante esse período de junho de 2013, que essa explosão social. Na qual 7 a 8% da população saiu às ruas, isso foi medido. Foi uma mobilização tão grande que você podia ter uma estimativa numérica por meio de pesquisa de opinião nacional. Né? Isso foi feito pelo IBOP, foi feito por outros. O Datafolha fez, o IBOP fez, dava 7, 8% da população mobilizando. Estamos falando aí, portanto, de 16 milhões de pessoas saindo às ruas. É, embora ela tenha sido essa, essa explosão de mobilização. E isso tenha despertado o interesse político da direita, não há nenhuma mobilização significativa. Há pequenos episódios, pequenos, pequenos mesmo, muito pequenos episódios de tentativa de mobilização da direita, todos frustrados. A gente vai ver pela primeira vez as forças de direita tendo capacidade de mobilização política. Em novembro de 2014, novembro de 2014, é um ano e meio depois de junho de 2003. Um ano e meio. É um processo. Já tinha acontecido muitas coisas entre junho de 2013 e novembro, quando a Dilma, a, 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 a vitória eleitoral da Dilma, é contestada pelas forças de direita. Eles organizam aquela manifestação na Paulista, que é a primeira, digamos assim, manifestação mais vistosa, que talvez tenha dado 3, 5 mil pessoas, que para os padrões de junho é uma mobilização pequena, pós-junho, né? Antes de junho, ninguém colocava 10 mil pessoas na rua. Depois de junho, qualquer coisa menos de 10 é pequeno. E essa foi pequena, mas ela é, é o germe de algo que em 2015, 2016 se tornou enorme também. Mas antes disso, não tem nada. É, eu acho que a gente precisa entender o que, que é o significado, como é que a gente sai dessa mobilização social. E, a, e, e como é que isso se conecta com o processo de polarização política e ascensão da direita e depois da extrema direita que a gente vai ver no ano de, de 15, 16, 17, até 18, até se maturar completamente em 2018? E eu tenho várias maneiras de fazer isso. Eu vou fazer uma coisa, deixa eu ver numa olhada que eu apresentei no Seminário das Quartas para o Paulo. Pela primeira vez, o Paulo viu. É, ele já conhece isso. Você consegue colocar? Só que está meio grosseiro aqui, porque eu acabei de improvisar. Eu não ia fazer isso, mas achei que cabia. Em homenagem ao Paulo. Você viu, né, Paulo? Obrigado, é um bonito desenho. A gente apresentou isso em 2016. Que é assim, eu conto para vocês. Por que, que é 2016, que até 2016, 2016 teve o escândalo da Cambridge Analytica, né? E o Facebook cortou acesso a dados, mas em 2016, até 2016, a gente tinha acesso. Há muitos dados no Facebook e a gente, outros grupos de pesquisa, a gente fez bom uso. E eu acho que esse é um dos achados de pesquisa mais interessantes que a gente tem. E eu acho que ele joga muito a luz sobre o processo de junho de 2013. Isso aqui é um grafo. Grafo para quem não conhece é um, uma estrutura matemática de nós e arestas. Nós são essas bolinhas e arestas são essas conexões que existem entre os nós. Aí tem uma representação. Está sem rótulo porque eu improvisei agora cinco minutos atrás. Mas o que tem aí é uma representação do Facebook, que era a grande mídia social de 2013. Isso aqui é junho de 2013 no Facebook, tá? Cada bolinha aí, cada nozinho deles é uma página de Facebook no, em junho de 2013. Tá bom? Não tem os, os rótulos porque não deu tempo de eu achar, eu só achei essa coisa meio tosca. Que eu tô. Mas olha que curioso, né? É, esses nós eles estão tão mais próximos quanto, do quanto mais pessoas em comum interagiram com essas páginas, tá? Quando eu tenho duas pessoas que dão likes nos posts de uma página e de outra, isso cria uma conexão, né? E o programa ele calcula a proximidade dessas conexões. Aí nós estamos falando de bilhões de conexões, aqui tem é, retratado o padrão de interação de 12 milhões de brasileiros em junho de 2013, para vocês terem uma ideia da, da abrangência disso. Mais ou menos 6% da população brasileira. Então nós selecionamos todas as páginas políticas, cada nozinho desse é uma página política, e elas estão tão mais próximas quando tem pessoas em comum dando likes nessas páginas. Quando elas se aglomeram em clusters, nesses aglomerados de pontos de nós e significa que eu tenho uma comunidade que fica dando likes nessas páginas faz com que elas estejam muito pertas deixa eu chamar atenção porque isso aqui joga muita luz sobre o processo vocês veem, ela tem esse grafo ele tem um formato de uma, uma ferradura um U tá e, esses, e esse, essas cores são os clusters né são os nós que estão mais próximos é, tá sem os rótulos mas se tivesse os rótulos vocês viriam que aqui em vermelho estão os políticos do PT PCdoB, do B, principalmente. Então, aqui, então, a página do Lula, é, eu não sei se o Fernando Haddad tinha página, página do PT, as páginas petistas estão aqui em vermelho. Em verde estão as páginas das ONGs. Então, nós estamos falando assim, IDEC, é, Direito do Consumidor, é, Ambientalismo, o Greenpeace, e algumas coisas do gênero estão aqui em verde. Aqui em rosa estão as páginas dos movimentos sociais, do PSOL, e do MPL. Então, nós estamos falando do movimento feminista, o movimento negro, o movimento LGBT também está aqui, o MPL está aqui, o MTST está aqui, só para vocês terem uma ideia. Aqui, em amarelo, está o movimento anticorrupção. Aqui, em cinza, estão as páginas que pregavam violência policial e é, dureza, apoio à rota, esse tipo de coisa. E aqui são os políticos de direita de 2013, que eram os políticos do PSDB. Basicamente, um pouquinho dos políticos do Democrata, que eu acho que nessa época ainda chamava PFL, né? 2013? Não, já tinha mudado? Já tinha. Então, aqui estão os políticos PSDB-democratas. E ela tem um formato de U. E esse formato ele é importante porque a proximidade dos clusters significa que eu tenho uma comunidade de pessoas que interagem com ele. E eu chamo a atenção para vocês verem que essas duas comunidades estão cheias de laços. Não sei se vocês conseguem ver. E significa que, em junho de 2013, ser anticorrupção e ser feminista era. Perfeitamente possível. Não apenas perfeitamente possível, como elas eram as duas comunidades mais próximas. Elas tavam, a, a, as páginas feministas estavam mais próximas das páginas anticorrupção do que das páginas do PT, para vocês terem uma ideia. E essa era a estrutura. A separação própria do fenômeno da polarização política que a gente vai ver a partir de 2014, ela é muito essa separação em formato de o que a gente vê aqui no alto, mais característica das páginas da política institucional. É a separação que. É o grande, digamos assim, abismo que separa as páginas petistas das páginas do PSDB e do, do Democratas, dos políticos de direita e dos políticos de esquerda. As páginas das organizações da sociedade civil elas estão todas entrelaçadas. E essas páginas aqui estão razoavelmente destacadas as páginas das pessoas que defendiam, a, digamos assim, o punitivismo penal, a dureza na repressão policial. Isso é junho de 2013. Você consegue descer um pouquinho? Pode voltar para outra. Isso aqui já é 14. E olha só, a gente costuma dizer que polarização política é a separação das pessoas. E ela é de fato a polarização é um processo de separação, mas a polarização política, ela também é um processo de fusão. Eu acho que isso é uma é uma observação que a gente não devia destacar. Na polarização política não tem apenas a esquerda e a direita se distanciando cada vez mais. Na polarização política, eu também tenho uma fusão, uma mistura que faz com que as páginas de movimentos sociais, as páginas das ONGs e as páginas da esquerda se transformem em uma única comunidade. Existe uma espécie de amálgama, formação de uma amálgama, uma mistura, uma formação unitária, que se aqui, do ponto de vista comunicacional, significa que eu tenho uma comunidade só que dá interação nas páginas feministas do movimento negro... É, nas páginas do Partido dos Trabalhadores, do PSOL, do PCdoB, B, tudo vira uma coisa só de um lado, e de outro lado acontece a mesma coisa. As páginas anticorrupção, as páginas de punitivismo penal e, pá, e as páginas dos políticos de direita viram uma coisa só, elas vão se misturando. Isso aqui nós já estamos em maio de 2014. Em 2016, a gente já tem essa formação aqui, isso é o Brasil desde então. Ela tem se notem. É, o grafo ele está na mesma proporção. Eu tenho que diminuir para ele caber para vocês conseguirem ver tamanho a separação que, é, que acontece. O que, que eu tenho aqui? Eu tenho duas comunidades amplamente divididas e elas é, completamente separadas. Mas é uma separação e ao mesmo tempo é uma mistura, é uma fusão de todas essas comunidades. Se você puder voltar para a primeira. Eu gosto de usar esse grafo para exemplificar o processo, a minha interpretação de junho de 2013, porque ele mostra com bastante clareza e com bastante, digamos, apoio empírico, o que eu acho que aconteceu no processo é, pós-junho de 2013. Em junho de 2013, o que a gente tem é uma espécie de levante da sociedade civil contra o Estado. O que a gente tem é a organização da sociedade civil puxada por uma mobilização dos trabalhadores, dos jovens. Trabalhadores urbanos, que depois explode, vai além dele, e vira uma grande, grande mobilização nacional que leva 8% da população brasileira a sair às ruas demandando direitos sociais e combate à corrupção de uma maneira unificada. Nos dados, você não separa um, um pedaço da população que quer combate à corrupção um pedaço da população que quer é, é, direitos sociais. Elas são a mesma coisa. E no gráfico de junho de 2003, você vê claramente que essas. Duas comunidades, elas estão extremamente entrelaçadas, cheio de conexões, porque elas são uma só comunidade. E o processo de junho é uma resposta do Estado brasileiro na qual as forças de esquerda e de direita impõem a separação que é Própria do campo da política institucional e divide essa unidade da sociedade civil que tinha ameaçado a organização política do Estado brasileiro. Essa é a minha interpretação de junho. E a gente vai ver no desdobramento de junho de 2013 um grande esforço de reorganização dessa energia, dessa insatisfação que se organizou contra as forças de esquerda e de direita, contra o governo da Dilma, que era de esquerda, contra o governo do Haddad, que era. Que era de esquerda, com o governo do Alckmin, que era de direita, ao mesmo tempo, PSDB, como o Olegomo falou, é o PSDB, o PMDB é, e o PT, ao mesmo tempo. E essa força, e a, toda essa energia da sociedade civil contra essas forças do establishment. ela começa a ser fragmentada. E de maneira que vai se construindo no decorrer de 2014. De... Eu acho que acabou aqui. Eu, eu acho que tal. Tá... Você quer ah, pegar tá. esse outro? Não. De maneira que é, vai se construindo a ideia de que para eu ser, para eu defender os direitos sociais, eu tenho que ser anti-anticorrupção, e para eu ser anti-corrupção eu tenho que ser anti-direitos sociais. E, a gente, e essas identidades, eu não tenho tempo de, de mostrar empiricamente como isso, mas quando a gente fez muita pesquisa de opinião mostrando como na mobilização desses dois grupos políticos, os grupos ligados ah, ah, os grupos ligados ao movimento anticorrupção que depois vai virar o um movimento anti dilma que depois vai virar o, o, o movimento bolsonaro para o Bolsonaro, nessa longa, o que, nós vamos, o que vai acontecendo é se criando uma espécie de oposição interna no começo dessas mobilizações, por exemplo, a gente perguntava às pessoas que estavam se mobilizando contra Dilma, contra Dilma em 2015, elas eram claramente a favor dos direitos sociais, elas defendiam a gratuidade, a universalidade, o caráter público, do sistema de saúde, educação e transporte em amplos números, com, com folgada maioria. Aliás, a defesa da gratuidade do transporte dentro da direita, do, do que a gente chamaria depois de direita era maior do que dentro do PT, onde a ideia da gratuidade do transporte não era muito bem construída e muito bem consolidada. E a gente via isso nesses grupos anticorrupção em 2015. Aos poucos, os organizadores desse campo de mobilização eles vão construindo a ideia de que para ser anti-corrupção você tem que ser anti-social. Porque, porque a defesa de um Estado social é o um inchaço do Estado, o um inchaço do Estado gera corrupção, e, portanto, vai se construindo ao pouco, vai se minando essa ideia de que essas duas coisas andam juntas. E na esquerda vai acontecendo a mesma coisa, a ideia de que se eu defendo os direitos sociais e um Estado social, na gratuidade, a universalidade, o caráter público, eu tenho que ser anti-anticorrupção. Não é que eu tenho que ser a favor da corrupção, mas eu tenho que ser anti-anticorrupção, porque os anticorrupção são antissocial logo eu sou anti- eles eu, eu, eu sou anti anti corrupção que não é exatamente a mesma coisa de ser a favor da corrupção e a gente vê essa grande separação na qual essa unidade ela é desfeita e o resultado disso é esse mundo no qual a gente vive pós 2013 onde o antagonismo ele não é mais contra o estado contra o mercado mas é um antagonismo dentro da sociedade civil caracterizado pelo fenômeno é? que na ciência política se chama de polarização afetiva, na qual o nosso grande antagonismo não é não é os interesses mercantis, as grandes empresas, nem a opressão do Estado, mas o nosso grande antagonismo são as pessoas que adotam as identidades políticas antagônicas. Então a gente não é Contra o Estado, contra o mercado, a gente é antifascista. E por antifascista não é anti-Bolsonaro, anti-sistema, é anti-as pessoas fascistas, é os anti-bolsonaristas. A gente vira anti-bolsonaristas e os anti-bolsonaristas viram anti-esquerdistas. E o resultado disso é uma espécie de fratura da sociedade civil e um antagonismo, não é que é o avesso do sentido histórico das mobilizações de junho de 2013. Acho que é isso que eu tinha para dizer. Obrigado, Professor Pablo, pela pela fala. Eu vou imediatamente passar a palavra já para o Professor Paulo para a gente continuar para sobrar mais tempo para as perguntas ao final. Tá, tá bom. É, boa noite. Muito obrigado. Pelo convite. Melhor segurar, não? Esse Então, boa noite, obrigado pelo convite. E eu gostaria de pedir licença para começar com uma nota sentimental, dada a minha idade, já tenho direito a essas, a essas coisinhas. É. É a primeira vez que eu ponho os pés nessa sala há cinco anos. Eu tenho 60 anos de USP, entre estudante, professor e aposentado. Minha casa, minha vida é a USP. Então, há cinco anos atrás, eu estive nessa sala pela última vez foi 15 dias antes do primeiro turno da eleição de 2018. O nosso seminário foi uma quarta-feira, obrigado, eu agradeço a lembrança de me escalarem para uma quarta-feira, também por razões sentimentais. Ah, e como na nossa sala, que nos era destinada habitualmente, não coube todo mundo, nós viemos para cá, porque essa sala aqui era para poucos. Viemos para cá e quem dava fazer o seminário daquela noite era o professor Marildo Menegato. Da UFRJ, que fez uma exposição baseada em um, um, um torno, varia, variações em torno do tema de alguma coisa que alguém lá no, na UFRJ, um cientista político, chamou de teoria militar da dependência. E o diagnóstico que depois nós elaboramos em conjunto ao longo do seminário, era muita gente. Depois da exposição do marido, todo mundo vinha aqui, né? ficava um banquinho ali, uma cadeira ali, e fazia a sua exposição. E todo mundo chegou à conclusão de que os militares, em, há 15 dias antes da eleição de 18, haviam elaborado uma doutrina que esse. Professor Carioca, que eu não me lembro mais se era da economia, se era da política, se era de história, havia chamado de teoria militar da dependência, em que eles haviam chegado ao dia seguinte diagnóstico: nós, militares, somos últimos, os últimos, digamos, o, o último contraforte, a última muralha antes da dissolução da sociedade brasileira e que portanto os militares haviam chegado a uma conclusão muito próxima da né, de uma certa esquerda um tanto catastrofista brasileira isso é um sinal de alguma coisa e esse foi em torno desse tema que girou o seminário de quarta-feira cinco anos atrás anos anos cinco anos, de é, cinco anos de de depois de junho que foi Outubro de 18, por isso, daí eu ter gasto. Depois você me desconta alguns minutos <laughs> para fazer, pra fazer essa, essa evocação. Bom, dito isso, eu também vou. Então, de licença, porque eu, a minha exposição, espero que caiba nos 25 minutos que me foram dados. Depois a gente espicha, se for o caso, nos debates. Também será muito, muito pessoal. Também é outro luxo dos ter passado a casa dos 80. Muito pessoal no seguinte sentido, porque eu vou adotar a expressão que caiu em desuso, que é jornadas de junho, por uma razão muito simples, não não tão simples assim, quando eu abri o livro da Angela Alonso, o 13, na terceira página ela me atribui a autoria da expressão jornadas de junho. O que é uma meia-verdade. Então vou corrigir essa meia-verdade e adotar a expressão "jornadas de junho". Ela disse: que a expressão "jornadas de junho" foi, digamos, lançada ou cravada pelo professor Paulo Arantes numa entrevista ao Jornal Estado de São Paulo, acho que uns dez dias depois de ter começado toda a confusão. O que é verdade? Eu falei, falei, usei a expressão "jornadas de junho", mas não fui eu que inventei. Ela já estava no ar. Ela já estava no ar e é claro que eu uh, aproveitei a, a chance para, um pouco por sarcasmo, um pouco por hipérbole, um pouco por convicção, um pouco para encher o saco mesmo, e para lembrar das jornadas de junho de 1848, em que também em uma semana a classe operária uh, parisiense foi massacrada pela Guarda Nacional e seus. Uh, satélites. No caso, satélites podia ser também o um exército francês. Era isso. Então, eu, é claro que a aproximação era um tremendo de um exagero que e, que era para entender, entendeu. Quem não quis entender, não entendeu. Para corrigir isso, a expressão, não para corrigir a Ângela, se ela fizesse uma nota de rodapé numa próxima edição, eu não sou o autor, gost, gostaria de ter sido, mas já estava correndo já tá, as pessoas estavam falando em jornadas jornadas de junho já no décimo dia e eu fui em cima bom então isso é o nariz de cera da minha da minha exposição eu não consigo enxergar o que eu escrevi mas então vai ser é o que lembrar é, da minha exposição que eu, é, se eu vou chamá-las essas jornadas essas jornadas de junho é uma evocação que eu vou chamá-las jornadas de arrebatamento. É isso, é um nome um tanto. um tanto. É, parece parnasiano, né, mas não é parnasiano, é mais coisas que você está imaginando. Estou vendo rapaz, o rapaz, Gustavo ali está tá dando risada. Jornada, foram jornadas de arrebatamento. Jornadas de arrebatamento, isso não está, não está no livro da Ângela, mas era justamente o que ela queria dizer porque ao chegar ao fim do livro eu não estou alugando a Angela, não eu gosto muito dela, mas ela poderia estar aqui hoje, no né? o convite inicial seria um debate com ela. Eu li todo o livro, claro, fazer lição de casa. E no fim do livro ela diz que essa compreensão das jornadas de junho, aí ela volta, não ela não volta a me citar. É coisa muito, é coisa típica de intelectual. É uma visão de intelectual. O que é absolutamente verdadeiro. É, absolutamente, é, é uma visão, eu, eu acrescentaria ainda, uh, é uma visão, digamos, uma espécie de êxtase de intelectual solitário, que, ao se encontrar no meio de um tumulto, de um tumulto geral, tem uma espécie de êxtase, de visão de alguma coisa que se abre na sua frente e ele vê algo que pode chamar de esperança, expectativa, Alguma coisa que se consuma. E, bom, aí ela, obviamente, ela satiriza isso, dizendo que é uma. é uma Enfim, é típico desses intelectuais encontrarem o um sentido da história nessas explosões efêmeras que acontecem numa sociedade antagônica como a sociedade capitalista. Estou estilizando um pouco, não é bem isso que ela diz, mas a ideia é essa. E que aí acrescenta alguma coisa que sobra aqui para o meu colega de mesa. Que é o seguinte, nessa minha visão conturbada de alguém que está, digamos, ofuscado pelo excesso de luz que ilumina todos os recantos da história, eu uh, uh, conferi um protagonismo, como se fosse a cabeça do movimento, ao campo autonomista de um pequeno movimento chamado MPL, ao qual ela consagra uma nota de rodapé, eu acho. Não estou intrigando, mas eu, eu eu sei que é estou pecando quanto às regras elementares do respeito mútuo, ela não pode se defender, mas o MPL não ocupa o lugar de honra nesse livro de 400 páginas, muito bem pesquisado, com muita coisa interessante. Mas preconceito é preconceito, não tem, não tem dúvida. E no meu caso, preconceito antitelectual, acertou plenamente, exatamente. Eu achava e continuo achando que a cabeça foi o MPL era é o campo autonomista, que é uma coisa de intelectual, e que intelectual fica embasbacado mesmo quando vê há uma multidão se movimentando. É, não tem, eu conheço a minha raça, eu sei de onde é, de onde é que eu venho, eu sei que gente, o que a gente sente, o que a gente inventa, o que a gente racionaliza. Então, para mim, as jornadas de junho, que não é... <coughs> todo junho, mas são as jornadas que contam, que são as jornadas decisivas, são jornadas de arrebatamento. E agora eu passo a explicar de onde é que vem essa palavra arrebatamento, que não é uma palavra qualquer. As pessoas podem, não é, não é, ela parece parne, parnasiana, mas ela não é. Embora seja mais puro, mais puro latim. Bom, essa palavra arrebatamento vem, ela tem, eu já vou mais adiante, se eu tiver tempo, eu vou explicar um pouquinho. Ela tem um fundo. Um, ela tem uma. Como? Estou tá na metade do. Estou na metade, <risos> mas. <risos> ela, ela, tem um, ela tem um fundo é, teológico-político. Quem. Quem conhece um pouquinho, quem frequenta um pouco essas linguagens, sabe que arrebatamento não é uma coisa que acontece, a, acontece, por exemplo, no um movimento de massa, como pode acontecer num, num culto religioso. Então, arrebatamento foram jornadas de arrebatamento. Bom, para esclarecer qualquer dúvida, mais adiante eu venho a isso, para esclarecer qualquer dúvida a respeito, eu relembro o seguinte, quem empregou, que eu vi na toda a literatura sobre junho que eu pude percorrer, nesses últimos tempos e desde que junho nasceu foi dos primeiros leitores do, do livrinho da veneta era da veneta que era dia por dia e de fato o pablo tem razão é um documento precioso para quem quiser começar a entender junho tem que começar por aquele livrinho uh, foi empregado por uma pessoa que eu conheço acho que conheço mais ou menos bem tenho certeza que ela não conhece essa conotação teológico-política da palavra arrebatamento. Ela usou no sentido, digamos, laico ou prosaico da na sua acepção do termo, que é o Rodrigo Nunes, no livro lá do Trânsito e Vertigem. No último capítulo, ele contrapõe, digamos, a, a realidade dos fatos em termos de real com perdão do pesa, do pedantismo. Ele, contra, ele evoca Aqueles dias de arrebatamento, abre aspas e fecha aspas, aquele, naqueles dias de arrebatamento, são esses dias de arrebatamento que me interessam. Portanto, eu digo que as jornadas de junho foram dias de arrebatamento, foram jornadas de arrebatamento. E é isso que me interessa sublinhar antes que meus dez minutos se esgotem, mas mais adiante tem, tem mais coisas. Bom, é nessa, é nessa digamos... E por que, que, por que, que ele aparece? Aparece, aparece na palavra, de, vamos dizer assim, de um leigo, um infiel, um alguém, digamos, tão ateu quanto eu, quanto uma almofada? Mas isso não significa que, que não, não, não seja sensível a essa conotação da palavra estar arrebatado. Arrebatado você pode estar mesmo politicamente. Então vou dar um exemplo, parece exemplo de autoridade, mas é mesmo, é exemplo de autoridade mesmo. É um o de autoridade é uma passagem, eu não vou dar todos os detalhes, senão eu vou perder muito tempo dando as notas bibliográficas, onde é que aparece? Aparece num ensaiozinho ninguém vai achar, de homenagem aos 300 ensaios de homenagem ao Florestan que o Antônio Cândido escreveu. Em um certo momento, ele se refere, ele se refere não a arrebatamento, mas a algo similar. Aí você vê a conotação política desse arrebatamento que toma, e não por acaso, se trata de um intelectual que tomam certas pessoas em determinadas circunstâncias. Ele se refere ao fato de em certos momentos históricos que eu diz ele eu conheci na minha juventude, vocês infelizmente não sabem, mas nós nos arremessamos e nós nos ultrapassamos a nós mesmos. Nós nos colocamos numa posição acima de nós mesmos. E isso não há Equivalente, digamos assim, no mundo sublunar, como diria Aristóteles, quem conheceu isso, conheceu quase tudo da essência do que é a política. E nós o conhecemos num momento preciso, está lá, né? estou condensando, nas poucas linhas em que ele se. Re... É uma homenagem ao Florestan. Ele disse: assim, nós o conhecemos no fim da Segunda Guerra Mundial. Que foi um momento de grande expectativa mundial, naquele momento, que as pessoas que fizeram a guerra e a guerra contra o nazifascismo e venceram militarmente, mas só militarmente, se eu não diz sou que estou acrescentando. Conheceram um momento que os americanos, nos livros que consagraram isso, chamam de Great Expectations, as grandes esperanças no sentido do, Dick, do Dickens. As grandes esperanças que poderiam vir dessa vitória. E durou pouco durou muito pouco logo começou a Guerra Fria. Aliás, a guerra fria já estava lá. Tem gente que conhece com eu. Acho que a guerra fria começou em 17 já. Começou já na Guerra Civil Russa. Já estava lá a guerra fria. Bom, uh, nesse momento diz ele: nós imaginávamos, nós imaginávamos que, dada aquele front que existia, que estávamos conversando aquele aquela frente militar de derrota, de contra que se opunha a digamos as trevas do nazifascismo, Uh, faria com que a vitória que aconteceu faria com que a União Soviética derivasse, digamos, para o centro liberal e o capitalismo vencedor, se a angloesfera capitalista derivasse um pouco para a esquerda e se reencontrariam mais ou menos em um certo ponto comum, e esse ponto comum era uma espécie de renovação da civilização. Que é o único erro que ele cometeu, que uma civilização que isso não sou eu, que digo isso, que se autodestrói, não se renova jamais. Acabou, acabou de vez. Mas naquele momento foi um momento de arrebatamento, foi um momento de transportar-se acima de si mesmo. E foi isso que nós, digamos, quem foi para as ruas ou quem viveu Junho, sentiu. E não dá, só, não só intelectuais, mas acho que, mas, sobretudo intelectuais, porque alguém que muito encaramujado, e quando descobre um mundo exterior e que existem outros viventes pulsando de mania uníssona, acha que a humanidade está se realizando. A ideia, uma ideia filosófica, uma ideia kantiano de humanidade de razão se realiza e fica, obviamente, deslumbrado. Bom, o outro ponto, então, que eu gostaria de dizer, chamando essas jornadas, junho foram jornadas de arrebatamento, é claro que eu também estou... Eu estou eu estou glosando e glosando com uma certa dose de má-fé mesmo, para implicar mesmo, ah, essas jornadas essa jornada de arrebatamento elas duraram dez anos. E a outra observação do Rodrigo Nunes é uma, uma jornada que durou dez anos. Daí os dez anos que nós estamos rememorando nesse momento. Dez anos de uma jornada, de um... Intenso agora. E ele usa a expressão, nesse mesmo livro, num outro capítulo, um extenso agora. É o que o, o Pablo tá estava. Entre, um, entre o primeiro polo e o segundo polo conclusivo, que é digamos, a preponderância da extrema-direita no Brasil nesse momento, existem dez anos de mediações. E ele, portanto, ele fala, não foi, um intenso, foi um intenso agora, ele fala, foi um extenso agora, ou um intenso, eu acho, um intenso agora que durou dez anos. Então, uh, de fato, o que eu estou Tentando evocar e a sinalizar é que nós estamos girando em torno dessa defasagem, da intensidade, desse arrebatamento e depois digamos, a descoberta o choque de realidade, que é o retorno da vida cotidiana da, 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 digamos, da, da rotina da, de uma sociedade pouco poética como a capitalista. E aparece de maneira um pouco postiça na melancolia do filme do Joãozinho Moreira Sales que é a, o fim de 68. E as pessoas relutam. Há um grande, nos documentários que ele reuniu, uma, a um grande momento em 68, que é a operária que se recusa a voltar para a fábrica. Depois de um mês parada, maior greve de massa numa sociedade industrializada do Ocidente, rica, portanto. Portanto, não foi a miséria que nos empurrou, foi outra coisa que nos empurrou à revolta. É duro voltar para o dia a dia da exploração, da humilhação, da relação salarial, da subordinação e por aí volta. E ela não quer voltar, ela não quer voltar, ela chora, ela grita e os companheiros dela, não necessariamente do Partido Comunista, que era contra, que achava que aquilo era uma explosão infantil, tentam consolá-la e seja razoável, um dia nós voltaremos. Bom, esse um dia... Quem sabe a gente sempre imagina um dia junho voltará. Porque nós, todo mundo se lembra. Esse arrebatamento era impulsionado, tinha um combustível muito forte. E vem aparecer espontaneamente, não foi palavra de ordem bolada em prancheta. Amanhã será maior. Quem foi, o, digamos, a, uma espécie de gênio coletivo que gritou na rua amanhã, terminando depois é disperso pela polícia, pelo gás um lacrimogênico, vocês não perdem por esperar, amanhã será maior. E voltava, e era maior mesmo. Então há alguma coisa, digamos, há uma coisa, alguma coisa arrebatadora, digamos, acontecendo nisso e que merece ser pensada. Bom, e se a gente começa a pensar nesse, nesse arrebatador uh, que nos tomou naquele, naquele momento e tomou não pouca gente, quantos milhões de brasileiros se, se sentiram arrebatados, pelo menos arrebatados a ponto de levantar do sofá, vendo televisão e ir para a rua? Gente que nunca fez isso. 16 milhões. 16 milhões. Uh, acho que eu, no, no meu ensaio acho que eu pus menos, mas vou, vou adotar os 16 bom. milhões. Eu vou, bom. Eu, vou, eu vou adotar os 16 milhões. Mas, mas, é, enfim, o que fez isso? É, aí é na minha, na minha opinião também de intelectual solitário em êxtase, para dar razão à Ângela, que tem toda razão nesse sentido, tem toda razão, Nós, para nos colocarmos acima de nós, nós sentia-se no ar, ninguém formulou direito, mas depois começaram, um ano depois foi formulado. Eu vou, tudo que eu vou dizer a partir de agora não é criação minha, não é inventado, não é, não é fantasia, está documentado. Foram os próprios militantes que disseram, já vou, já vou dar o nome deles todos, que sentiram isso também e formularam quase que nas mesmas palavras que eu vou glosar. Sentiram que naquelas, naquelas jornadas de arrebatamento nós estávamos cada vez mais, digamos, nos suplantando, porque se percebia que alguma coisa havia chegado ao fim e outra podia estar começando. Não é, eu não vou citar o grande pela uma vez. Não, não, tem, não tem sintoma mórbido, uma coisa terminou, outra não começou, não tem nada disso. Pelo contrário, não tem sintoma mórbido nenhum, é só arrebatamento mesmo. Não é sintoma mórbido, é outra, é outra coisa, é êxtase místico, se vocês quiserem. E tem mística na política. Política sem mística acaba. Quem, só um parêntese. Quem teve, digamos, a sorte de frequentar ou de se aproximar do MST, na época do auge do MST, uns 15 ou 20 anos atrás, que eles não me ouçam, ainda não estão tá gravando, mas a gente tem 15, sabe o que é mística e o que é mística conta para o um movimento social. O movimento social sem mística morre. Não tem como. Quando ela começa a se rotinizar, ele morre. Então tem mística na política mesmo. E tem até um rapaz que está estudando, Carl Schmidt e diz que nós estamos estudando. Quando falamos em, em política, é melhor falar já diretamente em religião, porque é mais fácil de entender, porque sempre foi uma coisa indissociável da outra. Bom. Voltando, o, que, é que, eles perce... o que, é que se percebeu nesse momento de arrebatamento? Se percebeu ou se intuiu, alguns conceptualizaram, e esses alguns já vou citar quem são, que estão num, num livro de introdução, que é um dos primeiros balanços nacionais do movimento de junho. Perceberam que se nós, esse arrebatamento era provocado pela percepção de que algo estava chegando ao fim. O que, é que estava chegando ao fim? O, fim? o famoso fim da história. Lembra do fim da história do Fukuyama? O fim da história estava chegando ao fim, e, portanto, era esse fim do fim da história que estava deixando as pessoas arrebatadas. Isto é É como se disse outros militantes, os militantes da neblina disseram: a história para que parecia estar em férias voltou e começou a sacudir tudo. É essa sacudida, esse terremoto que arrebatou as pessoas. E a história voltou, e quem diz isso, a história está de volta, não sou eu não, especulando. Foram, vou citar pela ordem que está aqui no livro: Alana Moraes, Alana, Bernardo Gutierrez, que é o único que eu não conheço, pessoalmente. Henrique Parra, Hugo Albuquerque, Jean Tible e o Salvador Chalvezon, que escreveram um livrinho chamado Junho Potência das Ruas e das Redes, publicado no início de 14 Pouco depois de eu ter terminado meu ensaio, eu não podia citá-los, não conhecia, dizendo o seguinte: em junho, com quase todas as letras, mas não é isso, mas em junho de 2013, a história voltou ao Brasil. Só que a história que voltou ao Brasil não é a mesma cuja, cujo fim havia sido decretado por um filósofo americano chamado Francis Fukuyama, nipo-americano funcionário do departamento de estado que era tudo menos um imbecil quem era imbecil foi a esquerda que disse que ele era imbecil nada de imbecil não tinha nada um funcionário do departamento de estado que tinha ali do rei kojev e falou coisa com coisa a respeito do rei do kojev de imbecil não tem nada ele simplesmente enfim, foi otimista demais a respeito desse fim. Depois ele teve que morder a língua contra ele mesmo porque os seus parceiros estavam achando que ele estava errado porque a história havia voltado. Só que para a direita a história volta quando volta a guerra. Então ela voltou em 2001 ela voltou em 2001 com o um atentado, depois ela voltou em 2003 com a invasão do Iraque, até chegar a voltar até alguém como o Adam Tuzzi, que é um bom, um grande intelectual americano jovem, ficou espantado, mas como uma guerra, a guerra da Ucrânia em pleno Fim da história? Não pode ter, não. Isso não existe. Não, não é inconcebível porque ele levou a sério a argumentação, ele levou a sério demais, inclusive a argumentação do Fukuyama. Mas não vem ao caso. O que nós, o que eu estou dizendo é o seguinte. Agora eu estou assistindo. Quem diz isso? que em junho voltou, a história voltou? São esses militantes. Não sou eu que estou filosofando a respeito, são eles que disseram, eles disseram. Só que eles disseram coisa mais importante ainda, e, vou, e essa que é o, nó, é o nó da história sem trocadilha, escapou, é horrível. Esse é o X. Eles disseram o seguinte: ela voltou, a história voltou em junho ao Brasil e ao mundo de maneira geral, o Brasil não estava tá fora, mas voltou sem H maiúsculo. Aí se dedicaram dez páginas tentando decifrar o que, que é esse retorno da história que não é a história com H maiúsculo que é a história progressista que nós conhecemos. Em que se as coisas se acumulam, é que ela é ascendente, que ela é empurrada por contradições e que ela tem um sujeito que eles chamam um sujeito Despre... desprezadamente, eles chamam um sujeito embandeirado e único. Isso acabou, não tem mais. E ela voltou se... Proliferada como várias histórias, histórias remotas, escondidas, subterrâneas, que nós ignoramos, multiplicadas e que nós chamamos de história por facilitação. Portanto, a história que voltou não é a história com, letra, com H maiúsculo, portanto, não é a história dos progressistas, portanto, não é a história da esquerda tradicional. Por isso, nós somos contra. Nós somos outsiders em relação a isso. E somos mal interpretados, chamados disso e daquilo, e fazendo objetivamente o jogo da direita. Esse linguajar, nós nem mais entendemos. Achamos que as pessoas estão desaparafusadas, por e simplesmente. Mas disseram que um novo tempo começou e esse novo tempo ele representa uma outra coisa que nós chamamos por inércia de história, mas não sabemos definir. Não é uma restauração. E são eles que dizem isso. São eles que dizem isso e estão chamando essa experiência de viver essa esse fim do fim como uma. Uh, uh, como esse arrebatamento e como essa experiência que impulsiona a política, isto é, a ideia de expectar tornou-se tornou possível novamente. Portanto, eles estão pressupondo agora, sou eu que estou comentando, estão pressupondo que nós vivemos 20 anos em letargia, e esses 20 anos de letargia é o que se costuma chamar de fim da história, o período do fim da história, que são três americanos que escreveram um livrinho chamado O Fim do Fim da História, que não foi traduzido, é bom ter uma editorazinha boa, simpática, que publicou o um Incêndio, aí, que podia publicar o um livrinho desses três americanos completamente heterodoxos. Ele diz o seguinte... O fim, o fim da história é o título do livro do Fukuyama, que era tudo menos idiota, e tinha uma outra coisa. O livro dele chamava-se O Fim da História e O Último Homem. O último homem é uma citação explícita do Nietzsche. Ele está falando: o fim do fim da história é o nihilismo, é onde nós vivemos. ele não é heideggeriano, mas ele está dizendo, é nihilismo. E estão dizendo uma coisa muito mais simples que um americano médio consegue entender. É a ideia do é a idade do tédio. Que nada acontece, e, sobretudo, no ponto de vista político, em que todo mundo convergiu para o centro. Lembra do famoso pensamento único que se falava muito nos anos nos anos 90? Era isso. Era isso. Era, uma, portanto, uma ideia de tédio em que, em que pode aparecer uma pessoa trêslocada, isso o Adam, o Adam, o Adam Tus acreditou, uma pessoa trêslocada que queira retomar uma espécie de protagonismo e introduzir à força um Purpose, um propósito, um sentido, e forçar as barras, a história não pode ser forçada, e é forçar e voltar à volta da história através de uma guerra. E é o que o Adam Toos dizia, oh, esse maluco do Putin fez. O maluco do Putin é uma maneira errônea de se equivocar. O Putin é uma montanha de estereótipos, contra inteligentes e estereótipos completamente estereotipados. Mas é uma montanha de preconceitos e lugares comuns, é uma ideia fixa, é um nome de coisa nenhuma. Mas ele tava, o estava imaginando isso. Bom, então, essa esse é o ponto. Esse é o ponto que é, nós nós tivemos um momento de letargia, ou de paralisia em que essa a história pareceu parar, não havia história. Eu me lembro em 94, na casa de um casal de amigos, um, marxistas tarimbados. Crescemos juntos. E o Fernando Henrique havia acabado de, na, de ganhar as eleições do Lula. E tinham feito vida, tinham vida política comum nos anos 70 e 80 contra a ditadura. não dá Em um certo momento, cogitou-se que o Lula poderia ser vício, do, vício, vício do, do Fernando Henrique. Eu conheci bem, é a minha família, os Piana. Então, e, nesse casal, logo depois da, da vitória do Fernando Henrique, dizia o seguinte, bem, e agora que um ex-professor os piano marxista ocidental, ex-marxista ocidental, ganhou. E, a e um sindicalista foi para o segundo turno. Imaginando, não estava imaginando, mas era, não era impossível que esse sindicalista um dia voltar pudesse ser presidente da República. E agora? Abriram-se as portas do paraíso, e o outro marxista, era um casal, disse não, sim e não. Abriram-se a porta. De, para coisa nenhuma, não vai acontecer mais nada, vai ser assim o resto da vida. Essa é a melhor definição do fim da história, que é um período de total pasmaceira, de tédio completo. Tanto é que, onde, nos países ditos avançados do Atlântico Norte, onde o voto é facultativo, ninguém mais foi votar, porque não adiantava nada votar as mesmas coisas iam continuar era absolutamente irrelevante votar em x ou y sendo x de direita e y de esquerda dava, dava exatamente a mesma coisa o voto era nulo então ninguém ia votar e a paz macera do fim da história é isso e esse marxista eh, que tinha crescido junto com Tucanos percebeu na hora não vai acontecer mais nada acabou acabou e, e acabou acabou porque não existia extrema direita a direita tinha se tornado tucana e convergindo para o centro e, os, e a esquerda convergindo para o centro tinha um fechado um fechado a equação. Ora, no momento em que esse fim chega ao fim, é todo mundo fica, pelo menos as pessoas um pouco mais uh, intelectualizadas e solitárias e dadas à fantasia, se sentem superiores a si mesmos. Então, ficam um, um pouco exagerando. Bom, com isso eu vou fechar, não, eu vou fechar e deixar a segunda parte que eu acho que é a parte mais exciting para <laughs> porque este fim da história o fim do fim da história é o fim é o fim mesmo é o fim mesmo e foi pensado arrebatou um o ou outro o outro ator principal dessas jornadas de arrebatamento que vai aparecer apenas no último ato e a peça ainda não se encerrou e esse pessoal é um povo que alguns chamam de povo de Deus, e esse povo de Deus representa 30% do eleitorado, conseguiu colocar um cara no governo com mais de 50 milhões de votos, e esse povo de Deus disse exatamente, as jornadas de junho, nós não chamamos de jornada de junho, nem acho que começou em junho, nós, para nós começou mais tarde, mas nós vamos pensando nessas coisas há muito tempo, elas são uma jornada de arrebatamento mesmo, e esse arrebatamento faz parte da nossa doutrina chamada Apocalipse. E é que, portanto, nós somos milenaristas e nós concordamos tanto com aquele diagnóstico dos militares feito junto com o marido, como o diagnóstico dos catastrofistas de esquerda e assim por diante, que o mundo está acabando. Alguém tem dúvida a respeito do que está acontecendo e do que fizeram ontem, o um empurrão com a barriga que se deu na Amazônia anteontem? Significa que o pessoal está disposto mesmo a acabar com o planeta não tem não tem dúvida é o sistema mesmo vai vai acabar vai acabar o capitalismo vai sobreviver ao fim do planeta esse é o mais estranho Onde é que ele vai vai ficar na nuvem eu acho a, a, disponível para qualquer planeta que queira seguir a seguir se fazer download e botar o sistema novamente ele, acho que, acho que ele, a única coisa imortal que eu conheço é, acho que é o Capitão. Bom, e esse, digamos, esse segundo ator que entrou na segunda parte da peça, dessas jornadas de arrebatamento, acredita literalmente nesse arrebatamento e tem uma doutrina específica disso, e que é uma doutrina que não é. Nós, nós digamos assim, a nossa teologia política, que era profética e messiânica na esquerda dos anos 60, 70, 80, essa é uma. É uma teologia apocalíptica, estrito senso, estrito senso, e esse apocalipse só aparece, apareceu no cristianismo primitivo em momento de desintegração social, desde a destruição de Israel até depois a, o conflito com os romanos. E é nesses momentos que ele aparece. Depois, o Juliano Spier, que é um grande especialista nesse povo de Deus, ele termina o livrinho dele dizendo o seguinte: olha, não esqueçamos que os pentecostais americanos nasceram no início do século do século passado, na periferia de Los Angeles, numa igreja caindo aos pedaços, entre com moradores de rua. E, portanto, fim de mundo e desintegração social é com eles mesmos, só que eles têm uma interpretação muito específica que não coincide bem com a nossa com a nossa, digamos, progressista, marxista e assim por diante. Mas o fundo do diagnóstico é o mesmo. Eles estão diante de um mundo catastrófico. Só que eles vão apressar essa catástrofe. O nosso, para nós, nós estamos, por enquanto, tentando adiá-la. Mas eles, estão, eles pretendem apressá-la. E, apressá e há tendências né, e para apressá-la, é necessário tomar o poder. Para tomar o poder, para destruir o que deve ser destruído, o que sobrou ainda, para depois recomeçar. Portanto, foram os primeiros a perceber que alguma coisa havia mudado com esse famoso fim da história que chegou ao fim, é que portanto a política havia re renascido e que era necessário ganhar eleições, fazer política novamente para mudar e portanto desmentindo o que deveria ser a sua o guru deles, que não é o guru deles pelo contrário, eles odeiam a Margaret Thatcher não há alternativa. Eles vieram para dizer: a alternativa sim, essa alternativa é o fim. E nós vamos apressar esse fim. E, portanto, a política importa e nós vamos ganhar eleições. Por isso que nós temos essa tendência ao autogolpe, autogolpe, isso é ganhando. Ganha. A eleição é uma batalha, é uma batalha pré-armagedon. E quando nós ganhamos essa batalha, nós não vamos ceder assim, não. Nós vamos até o fim. Nós ganhamos, é uma batalha e a política é luta. E, portanto, nós não vamos entregar a rapadura com essa facilidade, de fazer essa fa eterna alternância, que é uma enganação. As pessoas fazem alternância para prometer aquilo que não vão fazer e depois cedem o posto e a rapadura passa de mão em mão, é uma espécie de eterno retorno da rapadura. Isso é uma definição do, do, do que se trata de capitalismo. Aí vem esses caras e dizem: olha, acabou a farra. acabou a Quando dizem acabou a mamata, é isso. Isso não implica que eles não possam estar associados com a marginalidade que ajuda é uma, digamos, é uma força auxiliar, assim como a PM, é uma força auxiliar das forças armadas, ajuda a apressar esse fim. Bom, aí eu encerro e se alguém se interessar pelo assunto, estou às ordens para não é em latim que a gente vai discutir. <laughs> preciso só Esclarecer uma pequena coisa, o seguinte: eu não consegui interromper o Paulo pelo seguinte: os seminários de quarta, que não existem mais, que ele mencionou, tinham uma única regra que era anunciada logo que o convidado chegava. que Ele chegava, virava para o Paulo e dizia: Quanto tempo eu tenho, Paulo? Ele dizia: Não, não tem tempo, é, a gente fica até amanhã, <laughs> se precisar. Então não consegui interromper Obrigado por isso. Mas é verdade, é isso. porque ele não pegava o um ônibus, ah. ele nunca pegou um ônibus, pegava a carona, Ai, ai, ai. É verdade, às vezes eu dava carona. É. Conto com ela. É, tudo bem. Ai, ai. Gente, eu vou então abrir para perguntas, eu vou fazer em blocos, tá? É, algum voluntário? Eu só peço que venha até aqui na frente, porque, como tá transmitindo e tudo, senão as pessoas que estão assistindo de casa não conseguem ouvi-los. Vamos, alguém? Ninguém se anima, gente. No chat, surpreendentemente, muitas pessoas falaram, mas não não houve perguntas para essa mesa ainda. É que eu oh, só alguém? Lugar comum, não é. É <laughs> Isso, aqui no microfone. Tudo bom, gente. Boa noite. É, bem. Pensando no arrebatamento, automaticamente é, me viu mas compelido por essa ideia do que é pensar a dimensão do pentecostalismo, neopentecostalismo o pentecostalismo no Brasil, né, e o que, de fato, fazer diante disso. E o que eu automaticamente me vi né, pensando foi, né, sim, ter um projeto, ter um, uma espécie de aceleracionismo né, em nome desse fim. E o ponto é, e aí? que fazer diante disso? É uma disputa né, discursiva em nome de uma... de que seria uma espécie de sequestro dessa religiosidade, uma reconquista de uma mística, um reencantamento político de um outro materialismo, que seriam acho que considerar alternativas né, diante de uma disputa onde o arrebatamento deles já tem não, uma missão clara, pautada né, com uma clareza, né, de destino, plano consolidado, né? Então acho que é quase uma pergunta um tanto tática, né? O que fazer? Eu, perdão, o leninismo baixo mas né? Para onde que a gente faz, né? Fazer o que agora? Obrigado. É, vou então fazer uma pequena pergunta também na sequência, o Tomás e aí, a gente encerra um primeiro bloco para respostas. É só uma questão realmente pontual, gente. O seguinte: vocês dois mencionaram uma certa volta da história, ou volta da política, ou volta de uma certa disputa a partir de junho. Mas veja, fenômenos similares a esse se reproduziram aí nesses anos mais ou menos de 2010, não é? até nesse período de uma década mais ou menos, né? Você tem sei lá até um pouco antes o ocupar e depois na Espanha, na primavera árabe e os efeitos disso foram mais ou menos similares. Então a gente se apoiou muito em uma certa conjuntura política nacional, mas não é em alguma medida também curioso que isso tenha se reproduzido dessa maneira e o que eu falo é o seguinte: todos eles têm um elemento comum, que é colocar pessoas na rua, e todos eles partiram de uma organização que é essa que você analisa, Pablo. Quer dizer, partiu de uma certa ferramenta que possibilitou alguma coisa que estava um pouco fora do que se imaginava que ela pudesse propiciar. Né? Então, é, qual a relação entre esses elementos que vocês podem ver? Terminou o bloco? Tem mais um? Muito obrigado pela, pelas apresentações. Eu tenho uma pergunta que acho que talvez tente fazer uma conexão entre as duas apresentações, porque o Pablo ah, apresentou aquele grafo de junho de 2013, dizendo que em junho de 2013 as coisas estavam mais, em alguma medida mais próximas. Havia havia um distanciamento, mas não aquele que veio a se desenvolver no, no Brasil ah, nos anos subsequentes. Mas ah, havia ali aquele núcleo amarelo, que seria o do moralismo anticorrupção, em alguma medida, do pessoal anticorrupção. Eu me pergunto quanto que isso já não se opunha naquele momento em relação ao, ao PT, aqueles que estavam ao poder, em alguma medida, uh, enfim, aquele cluster vermelho, como, como você disse, e o quanto que esse moralismo, e pensando em termos talvez de teologia política, essa disputa entre o bem e o mal, entre Deus e o diabo, o quanto que isso, por si só, não, não, não carregava ali uma certa negação da política. Então, e eu, então, eu queria que vocês pudessem, talvez, explorar um pouco mais essa relação entre uh, esses setores, o discurso do moralismo anticorrupção, com uh, o que veio a se desenvolver depois na, na política brasileira. Obrigado. Bom, eu passo, então, a palavra para vocês, é, para o Pablo primeiro. Isso. Eu acho que as duas perguntas são complementares, né? E e eu acho uma, uma, uma excelente questão porque na verdade o que a gente está vivendo no Brasil é tão semelhante ao que está acontecendo na Argentina, na Colômbia, nos Estados Unidos, na França, não em todo mundo, mas em muitos lugares do mundo que eu acho que a gente deveria muito escapar das explicações nacionais, embora a coloração nacional e o condicionamento nacional seja bastante importante da da fora, mas assim vários países estão vivendo um processo de polarização política na qual um dos polos é uma extrema direita populista, e o outro polo é uma centro-esquerda que está defendendo o establishment. Esse é um, um cenário que a gente vê. Esse processo, em muitos lugares, ele é detonado, ele é precedido por um processo de mobilização que tem uma espécie de faísca, aconteceu aqui com Junho, aconteceu talvez com os lockouts na, contra os Kirchners na Argentina, enfim, cada país tem a, tem, a, tem a sua história, mas a gente tem uma configuração, esse processo é muito semelhante eu acho que ele convida para uma explicação transnacional, para processos transnacionais. Tem muita explicação sobre a mesa, tem gente trabalhando com o papel da crise econômica de 2008, e das muitas coisas que tem na mesa, eu eu, eu acho que a melhor explicação é a seguinte, uma combinação de coisas, assim, que eu acho que só a gente lá no grupo, nosso grupo de pesquisa que junta essas coisas desse jeito. Que é o seguinte... Parte do, do Wolfgang Streck, naquele aquele livro da política no tempo de austeridade. O Wolfgang Streck. É, é, é. Ele tem uma série, é sempre a mesma coisa, é só o ponto de partida. <laughs> é só o ponto de partida dele que interessa aqui no caso. Que que ele, essa pasmaceira que o, que o Paulo está falando, ela, ele descreve assim: ele fala assim, o dinheiro a, a esquerda e direita se opunham. Né, politicamente elas tinham projetos políticos diferentes mas para eu fazer esses projetos políticos diferentes eu precisava de orçamento livre para fazer política diferente acontece que os sistemas sociais eles vão maturando não é só a questão da previdência que a população vai envelhecendo quando o sistema de educação vai maturando, primeiro eu dou educação básica, depois educação, ensino médio, depois educação superior, depois eu quero menos gente na sala. À medida que o sistema vai, ele vai drenando recursos, vai mordendo recursos. E a capacidade do, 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 do sistema de se desenvolver, é, ele vai esgotando os recursos, vai acabando a verba discricionária para fazer política. O dinheiro que está livre, que não está carimbado para fazer política. E quando isso acontece depois da, da crise dos anos 70, esse jogo fica travado. E como não tem orçamento discricionário, estou tô, tô repetindo o argumento dele. Esquerda e direita ficam muito igual. E você vota na esquerda, vota na direita, a política pública é um pouquinho diferente, é uma coloração um pouco para lá, um pouco para cá, mas é a mesma coisa. É o que a gente viveu ali nos anos. Fernando Henrique Cardoso, mais ou menos. Embora nos anos Lula a gente tenha tido uma espécie de parênteses porque entrou dinheiro do, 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 do ciclo dos commodities. Mas fora daquilo, a gente também viveu, todo mundo viveu isso de. A máquina ficou, ficou uma pasmaceira, o sistema ficou indiferenciado, a gente teve uma crise política que as pessoas pararam de votar, as pessoas pararam de se identificar com os partidos políticos, pararam de ler jornais. Uma série de indicadores de interesse político começaram a cair e coincide com essa diminuição da verba discricionária, porque daí a esquerda não consegue se diferenciar, não consegue oferecer novos direitos sociais... Vira muito parecido com a direita, a direita não consegue tirar, porque uma parte desse recurso está constitucionalizado, e o sistema trava, e ninguém se interessa por política, porque fica tudo igual. E eu acho que. Bem, nesse, nesse, nessa crise. Está acontecendo um outro processo nos anos 70, que é no chão da sociedade. A gente tem os movimentos sociais dos anos 60, chama, o que então chamamos de novos movimentos sociais, movimento negro, movimento feminista, o movimento LGBT. Eles estão com reivindicações que não passam pela disputa orçamentária, ou passam secundariamente, muito secundariamente pela disputa. Estão fazendo uma disputa de valores dentro da sociedade. E essa disputa de valores. É, a princípio ela é pouco resistida esses movimentos eles conseguem uma série de mudanças nas relações interpessoais das pessoas, porque é uma disputa dentro da sociedade e lá nos anos 90 com uma geração mais ou menos de atraso os conservadores descobrem que a sociedade mudou, que eles se tornaram minoritários e vem o apocalipse eles descrevem isso como um apocalipse moral então, o, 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 para quem escutou o, o, o podcast fazer propaganda, né? guerras culturais que eu fiz lá no Globo eu conto essa história e eles descobrem, eles chamam de apocalipse moral. A sociedade mudou, a gente virou minoritário e a gente precisa criar uma trincheira nas igrejas para disputar com as instituições de reprodução de valores, que são universidades, as ONGs, é, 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 as artes, os museus. A gente precisa disputar. E esse é um processo chamado de guerras culturais que está acontecendo na sociedade. E o que acontece é que o sistema político que estava numa crise. De legitimidade, fruto da indiferenciação política, traz para dentro de si esse. E um processo que era de indiferenciação, ele vira de superdiferenciação. Essa é para mim. E isso gera o processo de polarização política, é um processo de hiperdiferenciação do campo político, quando eu imponho, eu busco da sociedade, eu devolvo a dinâmica de diferenciação do campo político para a sociedade civil. Essa, essa, essa é mais ou menos assim de uma maneira um pouco esquemática como é que eu vejo essa e aí você só que essa diferenciação é uma diferenciação interna da sociedade civil é uma luta fratricida dentro da sociedade civil entre os conservadores e progressistas com características demográficas muito interessantes porque o progressismo está concentrado nas classes educadas e também materialmente privilegiadas e aí tem várias é, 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 aprendizados que a gente tira dessa constatação. Bom, eu concordo com o Pablo, só acrescentaria mais, né, digamos assim, um pouco da base material desse antagonismo. isto é, não, não seria possível que isso, digamos que essa essa diferenciação que o Estado ha acuado, porque o regime de austeridade que ele mesmo se impôs faz com que não haja mais política e portanto, portanto ele está a legitimidade dele está cada vez menor, menor, e portanto ele está sendo contestado a cada a cada eleição. A eleição é sempre um plebiscito contra o Estado. Mas uh, essa uh, essa polarização eu acho que ela também tem, ela não, não se reduza a isso. É claro que ela é sublimada ela é sublimada nessa guerra pela guerra cultural pela guerra de valores e aí sim o outro um lado o lado uh, uh, de certa maneira já moralizado tem uma doutrina construída a respeito desse fim de mundo moral catástrofe catástrofe moral que nós estamos vivendo mas há uma há, há alguma coisa que eu não me lembro mais qual é, qual é o teórico que falou disso que há uma, há uma, a reprodução social atualmente ela se dá de maneira antagônica, então faz com que a ideia, não estou repetindo o embembe aqui, o embembe na inimizade parece parece embembe, mas não é, mas é, um, é parece um pouquinho, faz com que as pessoas se descubram inimigas uma das outras e portanto, novamente nós redescobrimos a política, a política é, é a descoberta do inimigo. Então, ela renasce, o motor da política renasce, porque nós descobrimos que é nosso nosso inimigo. Eu gosto muito de uma expressão que eu não conhecia, uma, uma felicidade de formulação do, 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 do Turra, que tava, do Mídia Ninja que estava aqui. Quem é que estava aqui? O O tortura, tortura, eu peguei um um fim, um fiapo de, de live dele, que ele disse que, bom, no Lago da Batata, não sei qual das manifestações, na terceira ou na quarta, que nós nos reunimos no Lago da Batata, num determinado momento, todo mundo, como a gente tirasse a roupa e descobrisse a própria identidade, e descobrimos que nós odiávamos a todos que estávamos ali reunidos até então, unanim, unanimemente, para a, a revogação do aumento da tarifa e todas as iniquidades sociais que estavam acontecendo, que estavam visíveis, no, tendo como pano de fundo os mega eventos. Do, do brasil potência em andamento em andamento no brasil naquele momento então há de fato nos descobrimos como inimigos não é apenas por causa da guerra cultural nós somos inimigos no mercado de trabalho que transforma todo mundo em inimigo esse eu acho que não é não acho que não é reducionismo economista eu acho que complementa complementa o seu o seu raciocínio está porque a austeridade econômica que diminui aquilo que nós chamávamos, nós lá 30, 40 anos atrás, USP, Sebrap, Companhia e SEDEC, os fundos públicos, a política, não veja só a ilusão, com há 30 anos atrás, a ilusão, a política voltou porque existe, agora ela é disputada, ela se resume à disputa dos fundos públicos. Os fundos públicos já tinham desaparecido. E, portanto, nós estamos entrando no, no, no pleno fim da história, como um período de pasmaceira que eu descrevi há pouco tempo. Não existe mais fundo público a ser disputado, existem dívidas. É só capital fictício para se disputar, mas isso não é nada. E, ao mesmo tempo, uma reprodução social inteiramente antagônica e individualizada. Portanto, a guerra é generalizada e tudo se transforma em arma, inclusive a disputa de valores culturais. A disputa de valores culturais existe desde as guerras das religiões, no século XVI, na Europa, e teve um pouco de guerra civil até que enfim o sistema, o capitalismo, se encarregou de, de pacificar. Então, é uma, é uma coisa nova, é uma, é uma guerra de fim de mundo para saber quem sobra, quem, quem é o sobrevivente, e mesmo essa sobrevivência é ilusória. Eu acho, que, eu acho que a sua descrição está correta, mas eu, eu incluiria esse, esse, esse complemento. Mais um outro. É claro que nós não podemos ficar apenas na discussão nacional. Seria de um provincianismo, digamos, indefensável. É um movimento global, está acontecendo no mundo inteiro. Vamos, a gente tem uma data base, a data base é de 2008 a crise do subprime americano que se alastrou e começou com, com a periferia europeia e por aí vai. São todas aquilo que um sociólogo americano chamado Basinger, num livro chamado As, uh, não me lembro mais o título do livro, As Cidades, qual, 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 cidade, mas ele, ele descobriu alguma coisa que ele chama de revolução cívica. Essas revoluções cívicas são os movimentos das praças. Então ele compara, por exemplo, a abertura do livro, é magistral, ele compara Kiev em 1905, e Kiev em, mil, em 2004, 2008, uma das três revoluções ucranianas antes de chegar à, à crise atual. Na Revolução de 2005, ela mobilizou 5 mil pessoas em Kiev, mas o resto, o resto da Ucrânia, um pouco da Rússia, está começando a Revolução de 1905, em toda, todo o Império Tsarista. E morreu uma montanha de gente, e se, se espraiou soviéticos por toda a Ucrânia e pela Rússia, como nós sabemos. Ora, diz ele, muitos e muitos anos depois, em 2004 ou 2008, na Praça Maidan se reuniu milhões de pessoas para derrubar um governo também despótico, autoritário, corrupto, repressivo, punitivo, tudo você pode imaginar, de direita, inclusive. Tanto faz se era direita, se era pró-Rússia ou pró-Ocidente, dava, dava no mesmo. O, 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 o povão foi lá e um milhão de pessoas, debaixo de, de neve, nas duas vezes, debaixo de neve, e, e derrubou o governo. Derrubou o governo, mudou uma fração da elite oligárquica que dominava a Ucrânia. Então, e tudo isso se repetiu, com exceção, possivelmente só da Tunísia, em todos os outros países, esse cenário que ele chamou de revoluções cívicas, para se diferenciar das revoluções sociais do século XIX e do século, do século sobretudo do século XX, diz o seguinte: nós. É uma mobilização que jamais se viu de cidadãos contra a casta, para usar o jargão lá do Podemos, contra a casta separada dos políticos profissionais, e, portanto, estabelecer, imaginar uma espécie de política dos cidadãos. E o resultado, nós voltamos à estaca zero e, daí a quatro anos novamente se repete esse mesmo cenário, porque não há mais dinheiro para fazer política, não há mais fundo público e, portanto, é um pega para capar no mundo do trabalho que está encolhendo e nós reunimos novamente milhões nas praças, derrubamos aquele governo. Podíamos ter derrubado em junho também. Podíamos ter derrubado em junho. Foi pouco. Derrubamos aí, mas depois, mais adiante, a extrema-direita entendeu a lição e derrubou. Bom, derrubamos e volta, aquilo volta é essa, é esse retorno que nós temos que começar a entender que esse é o fim do fim da história não é um retorno da história cumulativa de revolução e revolução na Ucrânia ou em outros países nós chegaremos um momento em que nós restabeleceremos ou inventaremos um novo tipo de Estado social e por aí vai e coisas equivalentes. Eu acho que é uma coisa a ser pensada. Por que, que isso não está acontecendo? E nunca houve tanta revolução, tanta revo, revolta, tanta rebelião, tanto motim urbano como nos últimos 10, 15, 20 anos. Isso, isso, é, isso é espantoso. Veja agora o que aconteceu na França, o negócio da França é um patamar acima. Já é a destruição pela destruição, não tem mais, não tem mais alternativa construtiva de poder de governo. Mesmo na extrema-direita não só brasileiro, mas mundial, você pode pegar o exemplo de Israel. Israel é jogar os palestinos no mar. O projeto é esse, ocupar, acabar com a Cisjordânia, colonizar tudo. Mesmo, mesmo esse o projeto de extrema direita de assumir o governo, tomar o governo, tirando, tirando o lado delinquente disso o lado não delinquente é destruir esse, destruir esse, esse, esse establishment, esse estamento, esse estado administrativo que não resolve absolutamente nada. Todo mundo que está lá embaixo não é manipulado para o pastor, sabe o que, que é o inferno da vida cotidiana. Então nós assumimos o poder para acabar com ele. E se alguém vem, algum larape, algum meliante, algum miliciano e nos ajuda a destruir esse estado, tudo bem, porque nós. Nós estaremos entre os 144 mil justos que serão arrebatados assim por diante. De modo que eles perderam a guerra agora. Perderam a guerra. E eu estava outro dia trocando, trocando e-mails com esses jovens teólogos de esquerda que estão estudando o fenômeno e que me disseram o seguinte: olha, enquanto nós, nosso campo está disputando a chave do cofre com os Liras da vida, o pessoal que perdeu o ano passado pôs o joelho no chão e está orando. E, e ao orar é a expressão dele joelho no chão e muita oração é a palavra de ordem nesse povo de Deus e esse joelho no chão com muita oração é muita gente compartilhando o sofrimento junto porque nós perdemos a batalha contra o mal não, vai, não, não vem com iluminismo e olha não é bem assim é superstição e assim por diante que vai levar um pé na bunda ora e portanto estão preparando o próximo ato, porque esse drama não termina. Esse drama termina a Jerusalém já está capital já está lá. Esse, esse drama é, é um drama do milenarismo. E esse drama do milenarismo está assentado na percepção de que a vida social é catastrófica e o planeta está perto do fim. Então aquecimento global, COVID. Uh, incêndios nas florestas, oceanos assim, são os anjos de Deus derrubando, derramando as suas taças. E, bom, portanto, há uma cosmovisão explicando isso enquanto nós nos debatemos para saber quem é que vai ficar com o fundo público que não existe, cuja chave está com Fulano, com Cicano com Beltrano. Esse é o ponto. Portanto, a primeira pergunta: o que fazer com ele? Primeiro, entender a língua que eles falam. Se queremos, queremos combater o imperialismo anglo saxônico e aprender inglês, senão não vai dar. Aprendendo inglês, como é que eles falam, qual é o jargão deles, qual é a religião deles e assim por diante. Não estou tratando eles como minoria a ser pesquisada etnograficamente. É compreendê-los, compreendê-los. Aí a gente já tem meio caminho andado. Eles não são extraterrestres, são brasileiros como nós, são ucranianos como nós, são israelenses como nós, são uh, turcos como nós e estão sentindo o mesmo projeto. Eles estão mais adiantados ou mais... tanto faz. O mais adiantado nesse projeto de fim do mundo, eu acho que, bom, tirando tirando Putin, eu acho que é o Netanyahu que, enfim, e tem e tem apoio popular. É a coisa mais complicada. Bom, então é isso. O que fazer? O que fazer o que fazer é pensar parar de pensar nessas categorias normativas progressistas, que eles são atrasados, supersticiosos e manipulados O pastor. Quem não foi manipulado pelo pastor desde a Grécia Antiga? Tinha os famosos demagogos de praça pública. Ah, a democracia grega não era essa beleza, não. Era manipulação direta, de demagogo mesmo. Bom. Meia resposta, por enquanto. Acho que a gente pode ir para mais um bloco de, de perguntas. Alguém se anima a vir aqui na frente? Uma ali, mais uma aqui. Pode, pode vir você do fundo. Oi. Então, a pergunta acho que está um pouco mal formulada mas falando dessas jornadas de, de arrebatamento comentando desse horizonte político teológico apocalíptico de revelação de momento último uh, em que medida em alguma medida a esquerda renunciou qualquer pretensão apocalíptica no sentido de verdadeiramente apresentar fazer uma revelação última, Acabar com o mundo como ele é. Porque, enquanto esquerda, eu falo isso do jeito mais amplo possível, porque eu sou anarquista e tenho mil pessoas de orientações políticas diferentes aqui, uh, em que medida a gente joga a defensiva e tenta preservar um mundo que é ruim? Ah, é isso. Quando você falou que não tinha alternativa na França, eu lembrei do melenchon e do movimento dele. E eu queria saber o que você acha disso. Se eu fosse francês, eu votaria nele, mas com, sem nenhuma, <laughs> sem nenhuma é. expectativa. Mais alguém, gente? Ah, pode. Bom, bem rapidamente, eu queria pedir para o Paulo, se fosse possível, voltar para um ponto no fim da fala, que acho que... Tem uma dualidade interessante que meio que linka as perguntas que foram feitas, né? Porque quando você faz esse diagnóstico do fim do tempo do fim, e a história volta e volta, né? digamos assim, nas mãos do partido da destruição, eleição volta a fazer sentido. Porque agora votar num presidente, né? por exemplo, como Lula, é crucial para se atrasar essa destruição. É, tem duas coisas aí que uma reflexão que ficou no meio do caminho, mas que talvez possa ser interessante desenvolver é. Primeiro, por um lado, e eu acho que tanto a eleição do Lula quanto a eleição do Biden tiveram muito forte elas tiveram sentido quanto a eleição acho que eu, eu lembro mesmo do Biden durante a pandemia tinham um sentido isso valia mas por um lado isso foi visto como a ah, quando o Biden foi eleito finalmente voltamos a ter políticos como antigamente que falam bonitinho que são né, bem lavados e tudo mais é como né, é quase como se fosse um putz o gigante acordou e quer voltar a dormir o sonho estava bom vamos ficar no tempo do fim Vamos ficar no fim da história porque ali estava confortável. Né? Acho que isso se repetiu um pouco no Brasil também. Né? Oh, como era bom! né? Vamos voltar ao sonho daquele, daquele marasmo do fim da história. Só que, por outro lado, acho que esse é o ponto que eu acho interessante. Esse diagnóstico que, que olha o apocalipse de frente, ele, ao mesmo tempo, abre uma porta. Eu acho que é isso que eu queria saber. Porque se a eleição volta a fazer sentido, volta a fazer sentido você disputar eleição como uma abertura. De uma alternativa, nem que essa, essa alternativa seja combater a partir da destruição. Acho que voltando para eu terminar num ponto do, do, do Pablo, né quando né, em 2013 tinha aquilo: eu sou o anti anti corrupção É quase como uma relação paranoica. Né? Só que agora você ser anti-destruição deixa de ser paranoico, né, ganha um aspecto objetivo. Não tem uma abertura política aí? Bom, esse é meu ponto. Obrigado. Só duas, não? São três? Foram, foram três. Três. Foram, foram três aqui, uma foi muito objetiva a segunda foi bem pontual não é contigo é comigo? por que comigo? <laughs> bom, a primeira pergunta no, ana, você falou anarquista? <laughs> olha, não, não obviamente não tem receita eu só me lembro o seguinte pela idade, embora não tenha participado diretamente, mas acompanhei acompanhei mas tem gente que está reestudando novamente eu falei de uma nova geração de teólogos políticos de esquerda de com inserção popular forte que estão estudando enfim a religiosidade das várias denominações evangélicas sobretudo as periféricas negras uh, que estão estudando e começando a reavaliar o que foi o período da teologia da libertação e comparar e contrapor Digamos, o lado profético e messiânico da teologia da libertação, que é constitutiva da formação originária do PT. É bom lembrar. Lembra? Comunidades eclesiais e base, assim por diante. Isso, fim dos anos 70, início dos anos 80, mas tudo antes, anos 70, no, anos de chumbo. Anos de chumbo foi quem segurou o rojão nas periferias. Era esse pessoal da das comunidades eclesiais e básicas que deram depois movimentos contra a carestia, e os movimentos de Bacra, assim por diante. Não estou dizendo que essa seja a saída, que seja para reeditar essa altura do campeonato a, a teologia da libertação, que estava fundada, entre outras coisas, numa espécie de revelação cristã na história, mas numa história ascendente, numa história acumulativa, tal como nós a entendemos, que hoje está inteiramente desqualificada como eurocêntrica. Então isso é uma coisa que está fora, está fora, do, fora de cogitação nesse momento recorrer a, a essa bengala, mas é bom reestudar e esse pessoal está reestudando novamente o que foi o que foi esse caráter profético messiânico perdido e muita gente só para quem gosta de fazer estudos o trilionésimo sexto mestrado sobre Walter Benjamin lembra um pouquinho lembrar um pouquinho dele, o rapaz, o rapaz que <risal> o Brecht quando implicava com ele, que é que é esse rabino materialista vem me encher a paciência aqui, mas enfim, nos momentos de mau humor. E a gente esquece que tem esse lado messiânico no Walter Benjamin, quando ele fala quando ele se opõe, ele exatamente o que está aqui nesses rapazes, que, no Moças, que fizeram a introdução desse livrinho. A história voltou, mas não é mais a história com H maiúsculo, era a história antiga, messiânica, que também não dá para reinventar, dos agoras do Benjamin. E são esses agoras que nós vivemos nos, nessas jornadas de arrebatamento, essa sensação do que é o agora, nós vivemos um pouco, se viveu um pouco, e esse agora... no como no caso do Benjamin que é messiânico nesse sentido mas messiânico retroverso ele desperta os vencidos de antigamente lembra e voltou voltou e voltou justamente quando o planeta fisicamente do ponto de vista termodinâmico chega ao fim então todas as histórias estavam começam novamente a, a floresceram a se multiplicaram a proliferar que estavam escondidas no subterrâneo empoeiradas assim por diante voltam e podem voltar de várias maneiras uma das maneiras de voltar é a maneira identitária mas não é não se reduz só a isso mas é é um pouquinho deriva um pouco disso então é só para lembrar que havia uma espécie de de, de, de contraponto e que apocalipse não é só não é só o fim do mundo apocalipse é, literalmente significa revelação as coisas aparecem pela primeira vez tal como elas são então, como um, um, um teórico americano, uh, italiano, veja só, que diz vivemos tempos apocalípticos, em tempos em que a verdade é transparece, transparente, transparece. Só que, como se essa verdade transparece num, num sistema chamado capitalismo, ele diz o seguinte: é o momento em que todo mundo quer apertar o gatilho, a guerra volta, a guerra volta e a guerra está aí. Então, novamente nós estamos a alguns segundos do apocalipse nuclear não é exagero é, é, é um fato é um, qualquer escorregar dela pode pode acontecer mas isso já é, entra uma outra concepção de história que eu não vou não vou aprofundar aqui bom a outra pergunta qual era já não lembro mais do, do Melanchon a ah, um Melanchon um Melanchon <laughs> Se eu, como eu disse se eu fosse francês entre melanchon e a, a senhora a dona de casa ela era extrema direita agora é uma dona de casa a, a madame le pen é claro que eu voto no melanchon mas é como se fosse ter repetição quem falou terceira pergunta sobre sobre o governo tudo indica tudo indica que eles vão repetir a fórmula e a ideia de que o, uh, o planeta está a perigo é uma fórmula retórica para cúpulas que se repetem. Há quantos anos tem cúpulas climáticas? 25, 25 anos, a primeira. O primeiro relatório do painel do IPCC foi em 2007, eu acho, não? Nós já estamos. Então, novamente, vai repetir, repetir esse empate esse empate sem fundos públicos a serem disputados ou a serem disputados como disputado desse jeito que nós estamos vendo então a tentação de continuar empurrando com a barriga é enorme não por má fé porque não porque não se sabe o que fazer nós discutimos longamente lá no terra redonda não se sabe o que fazer e na hora h nós recuamos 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 recuou-se na grécia recuou-se no chile e, enfim, recuou-se anteontem e tá todo mundo louco para explorar petróleo na Amazônia. Não tem como. E, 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 e tem argumentos racionais fortes, racionais no sentido de racionalidade capitalista. Todo mundo concorda que é necessário estar havendo e transição energética, existe uma corrida tecnológica para facilitar essa transição energética. Só que a corrida tecnológica para facilitar essa transição energética custa uma fortuna. De onde é que vem o dinheiro? A energia fóssil. Então, nós vamos aprofundar o fossilismo que arruina o planeta para poder fazer a transição energética. É uma máquina infer... é uma... É um. Como diz o outro é, é um sujeito automático ele é burro, ele faz sempre a mesma coisa mesmo que só que ele chegou a um ponto tal em que ele destrói o planeta antes de se autodestruir, por isso que ele vai para a nuvem esperando um momento de não, é, por mais só que tenha digamos na, na, não se trata apenas de ser vítima da hegemonia do establishment de esquerda ou nós ou se estão condenados ao fascismo. Isso valeu, valeu na República de Weimar, a besteira que se fez e assim por diante, ninguém quer mais repetir. Só que no Brasil, sem provincionalizar demais a questão, que faz com que, na, digamos, a propensão a segurar essa coisa absurda, essa. Versão brasileira da geringonça portuguesa, a geringonça portuguesa pelo menos está funcionando. Não sei se a nossa geringonça vai funcionar por quanto tempo. Ela está cercada de tubarões, não no sentido antigo, por todos os lados. Militares golpistas, Street, uh, Faria Lima golpista, todo mundo quer e ao mesmo tempo não quer o outro lá é porque nós já conhecemos o primeiro nós já conhecemos o primeiro mandato e nós não temos condições de encarar com sangue frio um segundo mandato o segundo mandato a possibilidade do segundo mandato foi aterrorizante todo mundo que disse que é, fiquei frio até o momento do Lula virar a votação às 15 para as sete está mentindo estava todo mundo Apavorado com a possibilidade de eles estavam certos que iam ganhar. Então, como nós já sabemos o que é o segundo, o segundo mandato, seria o fim, aí acabaria mesmo. Então, é mais, aí já não é mais chantagem, como sempre foi. Ou nós, ou o fascismo, ou nós, ou o fundamentalismo, ou nós, ou a girata, ou assim por diante. Antes era demagogia. Agora está deixando de ser. Tragicamente, cada vez menos demagogia, mesmo que não saibam. Eu tenho a impressão que não têm a menor ideia do que fazer, a não ser a conseguir aumentar a arrecadação para financiar alguns programinhas aqui e acolá. E ponto, porque como acabou. A China está, está declinando junto com o resto do mundo e tem guerra. E a guerra, a guerra não é brincadeirinha, não é guerra apenas de OTAN para lá, OTAN para cá. Isso, isso é ridículo, não é? não é disso que se trata. Bom, então, digamos, nós, a meditação agora é o seguinte: como evitar o, o segundo ato. O segundo ato, porque em 26 eles vêm com tudo. Já tem candidato. Os, a grande mídia, para não falar das redes, as redes deixam para o pablo falar, a grande mídia, todo mundo, negócio, finanças, empresas, todo mundo já escolheu, já tem candidato. Atualmente é governador de São Paulo, e o que, é que ele está fazendo? Outro dia eu estava tentando inventar campo de concentração para morador de rua. E acabar com o livro didático. Quer dizer, não, eles não mudam, também não mudam muito. O objetivo é a destruição. E já tem candidato. Já tem candidato. então Em seis meses de governo. E estamos negociando com o Lira, menos robô, mais robô, um ozônio. Enfiar o ozônio no fiofó dos outros. Como disse uma jornalista, o fiofó, o ozônio no fiofó dos outros é refresco. Né? Então, tem a. Até, até a cloroquina estão repetindo. Então, não, é um negócio impressionante. É, é assustador mesmo. Não tô, a gente brinca para se divertir um pouquinho, porque senão não dá. Mas, enfim, isso tudo a proposta de junho. Mas é bom desprovincianizar junho. E junho aconteceu no mundo inteiro desde. Desde, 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 desde a, a Tunísia, eu acho. Foi o primeiro, um pouquinho antes, depois veio a Grécia. A Grécia já era crise já era já a era crise do euro, da periferia, da periferia tudo a austeridade, porque não, não tem mais dinheiro. Esse capitalismo não gera mais valor. Não é preciso adotar a teoria do capital fictício, mas não gera mais valor mesmo. E faz as pessoas trabalharem cada vez mais, porque é uma maneira de controlar público, de controle, de controle social de populações que. Tem só trabalho para vender, esse trabalho já não vale mais nada. Mas, ao mesmo tempo, é indispensável. É indispensável. Muito, tem muitos teóricos que, de, de, que dizem o seguinte: se esse trabalho é, dispensável, é indispensável, que não vale mais nada, parar, as grandes metrópoles globais se afogam em merda e lixo. É isso. Se eles parassem, por exemplo, tem. Um, como estava falando do Breck, se eles parassem na pandemia, as pessoas morreriam de fome, a classe média, pelo menos, morreria de fome, o resto já está morrendo. Então. São, são coisas assim totalmente esdrúxulas de fim de linha mesmo. O Pablo sabe melhor do que eu que a proposta da tarifa zero é para o sistema. A tarifa zero aumenta o PIB. Se é que eu, o atual ministro da Fazenda, com por razões óbvias, está é traumatizado com junho. Né? As pessoas foram lá na... Então, não pode falar para ele, olha, o tá, seu problema atualmente é aumentar a arrecadação para baixar o, a, a Selic e assim por diante, financiar algumas coisas, porque não tem mais dinheiro. Não tem mais dinheiro. O que, o que sobrou de commodity lá com o agronegócio, ele não abre mão, é para financiar a campanha do próximo em 2026. Então, faz o seguinte, bota aí uma tarifa zero, vai aumentar o PIB, aí você vai arrecadar mais. Ele, isso é coisa de MPL, que não me deixe dormir. Então. Não, não. não, não. a gente tem tempo para mais um blog, eu só vou ler uma pergunta do chat, porque alguém fez uma pergunta na internet. Ela, é, o Newton Brando ele fala o seguinte: não havia, não tinha uma vertente cristã que apostava na antecipação do Armagedom como um caminho mais rápido para a realização do reino de Deus na Terra. Essa visão pode ter sido acomodada no capitalismo contemporâneo? Eu acho que a gente tem tempo para mais duas perguntas, para fazer um bloco de três. Como Não, tem mais, mais alguém? Tempo, ainda tinha até romano. <risos> <risos> hoje, hoje os romanos são... Com licença, professores. Mas, é, pensando no que a fala final do, do professor Paulo, de, dessa característica do Brasil, de ter vivido junho. Isso é só uma versão brasileira do que rolou na Tunísia, do que rolou na Espanha, no Cúpula Wall Street. É, eu queria saber se algum de vocês dois tem alguma hipótese de por que que no Brasil aconteceu esses dois fenômenos casados, que é primeiro esse arrebatamento, essa insurreição contra o Estado, e em seguida a polarização, a divisão. Porque nos Estados Unidos a divisão já estava acontecendo, 2011 entrou no meio. Aqui no Brasil me parece que a particularidade é que, a partir de junho, a divisão começa. Isso pode ser circunstancial, pode não ter nenhuma grande derivação, mas essa é a minha dúvida. A particularidade brasileira. Mais alguém, gente? Uma pergunta final? Matheus. Bom, é, queria agradecer a exposição, tanto do Pablo quanto do Paulo. E. É, eu acho que eu cometi essa, esse erro de subir aqui para fazer uma questão que eu não sei muito bem qual que é, mas eu queria dizer só, Paulo, que as suas falas elas são sempre arrebatadoras assim, e eu sempre, sempre que ouço você falar, eu me vejo nessa nesse lugar difícil, que é de ser seduzido por, um, por uma certa imagem que você constrói, que evidentemente está, que, que é muito lúcida, né? mostra para a gente uma certa perspectiva do mundo, da realidade social, que eu usei a palavra sedução, mas a gente é levado pelas próprias pernas, é porque realmente faz sentido aquilo que você está trazendo para a gente, faz sentido. De fato, a gente encontra uma certa é, uma verificação com as nossas próprias é, experiências, mas é só isso assim, porque é, porque no fundo eu acho que há em mim, pelo menos, e acho que uma parcela considerável da esquerda, é, discordâncias assim com relação a se for só isso, não há não há muito que fazer, né? e não obstante a gente segue fazendo as coisas, você inclusive escrevendo livros, é, ajudou na fundação do Psol anos atrás, os militantes todos que tiveram passaram por aqui hoje de certa maneira passaram por você também, né? For, continua formando muita gente, inclusive o ministro da Fazenda. Não, é, posso só fazer um parênteses? Pode. Isso pode causar ruído e não faz muito sentido. Eu não formei, não. O Fernando. O, o Fernando, quando me procurou, já tinha quilometragem suficiente para andar com as próprias pernas. Ele precisava apenas de uma um lugar burocrático para poder fazer o doutorado dele que já estava pensado e ele já tinha feito direito já tinha feito uma um mestrado em economia sobre a União Soviética não não da maneira como, como o Bolsonaro imagina era contra a União Soviética era uma revisão bibliográfica das interpretações da União Soviética aliás utilíssimo recomendo tá é um bom um bom início e portanto eu apenas fui leitor dos capítulos que ele estava fazendo sobre claro. o Habermas mas e o Marx. É só isso. Não, mas ele eu, não foi mi... meu aluno, não. A minha intenção também não era causar sim, sim. ruído e. e tão não, pouco não, é, não é meu aluno, Pelo contrário. É, tão pouco não, respons... nem, nem pelo contrário, aí... não. Não, não! ruído. Ruído, nenhum! Como diria mas enfim como diria o outro fudeu <risos> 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 bom é, mas só para completar tentar completar o raciocínio mas era isso quer dizer é só isso quer dizer essa experiência também pela qual a gente passou e evidentemente que mesmo a militância petista é, não vai vai é, é, concordar com, com, com você enfim com vários outros diagnósticos não só com pontos de vista como o seu mas do, do Chico de Oliveira, de que esses anos também de, de, governo, petisto, de pe, governo petista foram anos de aprofundamento e de consolidação do neoliberalismo no Brasil, mas é, é só isso também essa experiência, quer dizer, é, essa paz é só continuidade, quer dizer, não tem é, não tem não tem nada dessa experiência que a gente aproveite e que nos proporcione um outro ângulo também a, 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 em relação ao futuro, né, Em relação agora, quer dizer. E, e aí te, te, termino tentando fechar esse raciocínio meio confuso aqui meu, mas é, per, com essa questão, quer dizer, Não obstante a gente segue fazendo as coisas. Não obstante você também segue fazendo as coisas. Veio aqui hoje, se dispôs a voltar aqui depois de cinco não, anos. Se dispôs, mas é minha casa. <risos> <risos> então era um pouco, um pouco essa questão, esse, esse questionamento meio confuso meu, que eu queria compartilhar com a mesa e ouvi-los. Obrigado. Bom, aqui. Antes de passar a palavra, eu vou fazer só uma questão pontual, que é o seguinte. Existe outra disputa política que não a disputa entre prorrogar ou não o fim do mundo? Em algum outro tempo histórico? Não foi sempre essa a questão, talvez? Quer que eu por est... Posso responder por extenso? <risos> <risos> não, eu... não pavo, pavo, você tá quieto, eu vou fazer uma simples e vou deixar todos os pepinos para o Paulo. <laughs> Isso. Não, porque é simples a do, do Tiago, né? Sobre, eu acho que esse processo de mobilização ele aconteceu em muito lugar. O Chile acabou de acontecer, parecia que ele ia fugir da regra, né? Teve estalido, se reorganizou, polarização com a extrema direita num dos polos na na Argentina foi assim. Tem vários países, em outros países não teve um episódio de grande, não teve um junho, mas não obstante. Você tem uma aceleração da mobilização nos Estados Unidos, tem um monte de sociólogo tentando medir isso. Comparativamente, tem o processo de mobilização de rua mais acentuado, bem, parece que ele é bem superior ao patamar dos anos 60, 70. Então, pode ou não ter um episódio, mas em todos os lugares tem isso, um, uma aceleração da mobilização política, polarização, uma polarização que é a fragmentação da sociedade civil e um dos polos é a extrema direita. E no outro, Paulo, uma centro-esquerda pró-establishment. Eu acho que eu descrevo assim um monte de país. Não, não é todos que tem umas coisas que escapam. Mas. A, a particularidade brasileira foi mais imediata. É, mas. O, o, o Chile viveu com um atraso aí de processo. É muito parecido com o que aconteceu no Chile. É, e com isso eu respondo a pergunta fácil e deixo as difíceis. <laughs> Bom, a é difícil, é difícil, na verdade, e eu já passo por depois eu respondo o nosso a sua pergunta que é a do do Ivan. O socialismo enquanto existia enquanto contradição e o socialismo não é sinônimo de marxismo. Quando Marx chegou no socialismo, isso já existia. Há muito tempo, já tinha mesmo antes da Revolução Francesa e mesmo os socialistas, socialistas franceses olhavam de de não achava que o Marx estava exagerando, que era muita filosofia alemã e assim por diante. O que, que o senhor está pensando da vida? Só porque doutor Marx fez faculdade de direito na Alemanha, vem ensinar para nós o que, que é socialismo, a é coisa aqui é um pouquinho diferente. E muita, eu já disse isso várias vezes e encontra-se, inclusive, quem mais teorizou a respeito disso foi o Arrigui, no ensaio genial sobre a atualidade do Manifesto Comunista, que ele escreveu, acho que em 98 por aí, era uma data redonda qualquer, uma efeméride qualquer. E ele disse, ele disse mais ou menos, o argumento do Arrigui era, era o seguinte, agora eu estou a uma parte que eu completo, uma parte é dele, ele, ele dizia o seguinte... O Marx apareceu quando o Marx apareceu na França ele dizia, ele dizia mais ou menos o seguinte: para todo para tinha está cheio de anarquistas socialistas independentes e, e comum várias comunas e por aí disse olha pessoal tá esse sistema que está de sistema de fábrica que está se instalando que vem da Inglaterra e está chegando na França não adianta ir contra ele é, é vencedor é vencedor. Larguem essa bobagem de, da autossubsistência, das comunas autogeridas e em por diante. Entre nas fábricas, se assalariem, porque existe, existe ele não diz esses termos novamente, existe um remedinho mágico chamado dialética. E essa dialética tem esse pendor de transformar a coisa no seu contrário. E, portanto, eles estão cavando a sua própria sepultura com a ajuda de vocês que vão entrar e vão ser esfolados vivos lá dentro mas eles vão precisar tanto de vocês, aí vão inverter o jogo e, portanto, isso vai, isso vai acabar. E por isso que vinha, quando terminou a União Soviética apareceu a piada aquela do Marx, o operário de todo mundo, desculpe aí, foi sem querer, foi com a melhor boa vontade, todo mundo se ferrou. Mas era bom, quem sabe, se vocês ficassem naquele velho socialismo antigo francês, porque a coisa estava mais para lá, mais para cá, na França, podia resolver, Eu não sei, uma boa, uma boa jacquerie de, de, de comunas anarquistas. Como foi? A, se a Comuna de 71 se espalhasse, se os versalheses fossem vencidos, nós. Pelo menos do estalinismo nós escaparíamos, não? Acho que e a, revolução, a revolução espanhola seria diferente. Então a coisa é, não dá para a gente confundir as duas coisas. Existem várias versões de socialismo, assim por diante. As coisas não estão tão perdidas nesse momento. Espero que os ortodoxos me perdoem. Bom, mas então, como diz o Ivan, no fundo a batalha política essencial sempre foi essa. Sempre foi essa. Se esse sistema vencedor, se o diabo dessa dialética não funciona, não funciona, nós estamos ferrados para todo sempre. E quem descobriu isso pela primeira vez foi a Rosa Luxemburgo, o famoso socialismo e barbárie. Se não for o socialismo, a barbárie está instalada. E até agora, a nossa função é tentar evitar a barbárie. O socialismo. O capitalismo, ele é a barbárie em si mesmo. Se ele entregue a si mesmo, ele restaura todas as barbaridades possíveis que vêm desde a construção de pirâmides no Egito do mesmo jeito. Então a Rosa disse isso. E quando ela disse isso, ela já disse, ela já, disse, ela já estava jogando a toalha, num certo sentido. Quando ela se transformou em espartaquista, ela já tinha jogado a toalha. Quando a classe opera, as, as classes trabalhadoras da França, da Alemanha, da Itália, da Rússia, da Rússia de Saris e assim por diante, foram para as trincheiras, e a maior parte era camponês ainda, industrializada, praticamente só a Inglaterra, foram para as trincheiras res, defender as suas respectivas classes dirigentes, imperialistas, beligerantes, capitalistas, morrendo, matando uns aos outros. Quando ela viu isso... E o Lenin também viu. O Lenin ainda apostou: bom, é possível dar a volta por cima. A conseguiu, mas o resultado não foi brilhante. Mas, enfim, quando a Rosa viu isso, ela falou: "Tá fodido, acabou. Acabou. Socialismo é barbárie. Mas já deu barbárie. Esse, ninguém quer reconhecer que a Rosa estava dizendo isso, já deu a barbárie. E ela foi presa. E quando ela, e quando ela saiu, para onde é que ela foi? Ela foi se matar. O espartaquismo era suicídio e sabia quem é que ia matá-la. Aqueles que votaram, os créditos de guerra para que a continuasse. E quem era esse que votaram na crédito de guerra? Era a classe operária. Era o, não, nem era a classe operária, eram os sindicalistas. Eram os sindicalistas que votaram aquilo. De modo que já tem gente pesquisando, aí foram os frankfurtianos começando a pesquisar a tendência, a tendência da classe operária a se formar no segundo sistema de rackets ofereço proteção na, na união sindical, mas vocês vão me pagar um dinheirinho aqui. Isso chama-se racket, isso chama-se extorsão. Mas extorsão do lado dos trabalhadores? É, meu caro, nesse sistema ele, ele é ateu, ele não, tem, ele não faz distinção entre bonzinhos e mauzinhos. É capital variável e constante. E, e por aí vai. Então a Rosa já tinha percebido isso. Então a luta política sempre já a partir da Rosa, se ela tivesse razão, já era para retardar o momento de chegada da barbárie, porque nós o ponto crítico, tipping point, como é do planeta, já foi ultrapassado. Já já nós já perdemos. Aí, uma vez eu estava dizendo isso para o Ailton Krenak, falei, Nós sabemos disso há quatro séculos, cinco séculos. Vocês vão aprender o que, que significa viver depois da catástrofe. Não, não, vai, não vai ser mole, não, mas quem aprender conosco a gente já ensina um pouquinho mais. Bom, então, a, continua, sendo, continua sendo essa: respondendo um pouco para você, significa o seguinte. Bom, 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 por que você não fica em casa fumando um charuto, escrevendo, como diria um grande amigo meu, modesto, Caroni? Ah, a gente vai para casa e fica escrevendo poema, uh, poemas herméticos em alemão. <laughs> Porque não dá para fazer mais nada. Não dá para fazer mais, não tem como. Não tem como. A, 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 e o fato de você retardar, re, sabendo que você não faz, mais do que retardar a barbárie é isso porque o sistema ele incorporou a, a ideia de estar prenho a, a metáfora da gravidez o futuro que a gente traz no ventre que esse futuro é o socialismo já não engana muito pouca gente não tem não tem ninguém todo mundo sabe que não vai sair nada de nenhuma forma superior de produção e consumo do, do capitalismo, algoritmo de plataforma e por aí por aí, nós sabemos disso. Mas a ideia de que a gente tem que empurrar com a barriga para adiar o máximo possível esse desfecho faz com que a gente faça coisas que lembrem um pouco aquilo que era, digamos, a ideia básica do socialismo. Socialismo nada mais nada mais nada menos do que era isso. Então a gente vai lá, ajuda, contribui, sai de casa, faz casa. Faz isso, faz aquilo. Isto é, há uma espécie de, de, de modo modo de defesa. Existe um, um autor um autor inglês chamado Blackburn, que ninguém lê mais, publicou nos anos 80. Era um marxismo, era um marxismo ao mesmo tempo ortodoxo e heterodoxo. Ele escreveu um livro chamado O Vampiro da História. Eu gosto muito desse livro, ninguém mais lê. Foi publicado nos anos 80, fim dos anos 80. O mundo soviético já estava desmoronando. Ele diz o seguinte: existe um terceiro modo de produção, uma terceira relação de produção, que é a relação de, defe, de, de proteção. de proteção. Nem sempre, nem sempre, bom, isso é totalmente heterodoxo, nem sempre a história da humanidade foi a história da luta de classe, também foi a história da cooperação. As pessoas também, também se juntam, se ajudam, mesmo sendo socialmente antagônicas para evitar o pior do desastre, que é o desaparecimento de uma civilização. Então ele vai começando a enumerar todas as providências que se tomam para se evitar o desastre e empurrar, portanto, isto é, as pessoas trabalhavam e trabalhavam em comum desde a noite dos tempos para adiar essa entropia galopante e essa nega entropia chamasse trabalho trabalho é uma, nada se trabalha para se evitar a entropia e portanto a paralisação e a, a catástrofe final então há uma espécie de impulso original para que isso aconteça esse impulso original se manifesta começou começou para nós se manifesta sobretudo, em alguma coisa como a formação de uma sociedade cujo nexo não seja estritamente mercantil então você tenta escapar Toda vez que você ajuda alguém ou se dispõe a fazer um tipo de serviço fora da está situação falhando. mercantil, você digamos, está fazendo isso que você, em princípio, então não vou fazer mais nada. Essa, essa é, digamos, eu diria, me perdão da, da palavra, é a conclusão idiota da, do reconhecimento do diagnóstico correto de que a luta é contra o tempo desde que esse sistema infernal, esse moinho satânico, como gostava de dizer o Polanyi, se instalou. Aí não tem volta. Nesse momento, quando o moinho satânico se instala, a luta política é para adiar isso, adiar isso, Ou na mitologia política, fazer, era voltar à revolução, voltar à revolução que é para adiar definitivo, para cancelar essa marcha. Na, destru... na, na, na direção da entropia, que foi aceler... na grande aceleração capitalista, aconteceu. De modo que não há nenhuma incompatibilidade você fazer o diagnóstico da Rosa Luxemburgo, sair da cadeia e fundar um grupo chamado Espartaquista para fazer a Revolução na Alemanha. E ela sabia o que a esperava, mas ela não jogou a toalha. Mas não, não é que jogou a toalha por bravata, é porque tinha ainda alguma coisa para fazer. Tinha, no mínimo, a solidariedade com os outros espartaquistas que ela sabia que seriam massacrados pelos Freikorps, que estavam aliados à social-democracia alemã, que estava no poder. Portanto, quem era socialista naquele momento, o horizonte era completamente escuro, mas não levava à conclusão, não, não faço nada, pelo contrário. Ela fez tudo até... Bom, eu tô é claro que isso não, não se aplica comigo eu sou tudo eu sou tudo menos um personagem trágico heróico por favor estou apenas tentando é, levantar a moral da não, mas é... fizeram um pouco isso Paulo a provocação final era só para chegar para você dizer isso olha é, adiar o fim do mundo não é pouca coisa. Não é pouca Era coisa. Era só <laughs> isso O Ailton sabe, mas eu não Exato. Com aqui Davi Copenhauer da vida, que não é pouca coisa, sabe o que, que é isso. Exato. Mas só que para eles é bom, porque fica dançando, bebendo, enchendo a cara, contando história. Mas é bom. <laughs> <laughs> Aí ai, ai. Mas, gente, nós está acabando o nosso tempo, então eu vou só dar um. Aviso final aqui. É, bom, primeiro agradecer muito pela presença aqui do Pablo e do Paulo, né, que vieram aqui à noite é, e também por essa retomada um pouco do espírito do que eram os seminários de quarta. Né, Obrigado, tentamos dentro, dentro, do dentro, do do possível, é, dentro do possível, dentro do possível. E bom, já ficou o aviso. Então amanhã, então a gente está aqui de novo a partir das quatro da da tarde, a primeira mesa. É com a Maria Carlotto, com a professora Marilana Chaui e a mediação do professor Sérgio Cardoso. Né? Vocês estão todos convidados para vir aqui novamente. E agradeço muito também a presença das pessoas que nos assistiram. Tem bastante, eu não estou conseguindo ver quantos aqui, mas tem bastante gente online também. E quem não assinou a lista de presença tem no final, quem quiser certificado, no fim, só uma questão mais burocrática, mas quem quiser está lá. Tá bom? 70 pessoas online. Ah, ó, 70 pessoas online. É, ah, e a mesa da noite de, de amanhã também já vou falar, que é, é a partir das 19h também, vai vir o professor Roberto Andrés e o Miguel Lago. É, o, o, o Roberto Andrés acabou de publicar um livro sobre junho, né, que é a tese de doutorado dele, que é uma análise muito robusta sobre chama A Razão dos Centavos uma análise muito robusta sobre junho. Pode sim, vou passar para vocês, para vocês fazerem considerações finais. Não, eu não vou fazer consideração final. <laughs> Geralmente pede minhas últimas palavras. Como eu sou modesto, eu não vou falar luz, luz, luz. <risos> <risos> Mas é só um lembrete, um lembrete. Primeiro, o Roberto Andrés, que eu li também, uhum. uma obrigação minha, junho. Ele é o único que eu ouvi falar logo no início, no terceiro ou quarto capítulo, que ele diz o seguinte: já que como é conhecido, na crise de 2008, o fim da história começou a terminar. Então ele incorporou isso no argumento dele. depois veja a consequência. Mas segundo lugar é o seguinte, eu vi que eu vi agora me lembrei agora que o Miguel Lago está escalado. Então, por favor, aquilo que eu não pude falar porque não houve tempo, e, mas perguntem para ele, arranquem tudo, porque foi o primeiro que tirou consequências políticas, sistematizou e pensou a respeito daquilo que eu falei acerca do milenarismo do bolsonarismo. Esqueçamos bo o nome bolsonarismo, que vai desaparecer, uma outra coisa virá, a gente pode personalizar. E, portanto, a ideia, o primeiro que eu vi, é que, pensando a crise brasileira desses dez anos, que levou a sério... O milenarismo ah, dos grupos evangélicos e tenta entender, e, portanto, é a pessoa indicada a responder a todas as dúvidas que me forem endereçadas. Eu estava simplesmente glosando as ideias do Miguel Lago. Era isso. Como sou professor, eu tenho que dar bibliografia. <laughs> Opa. Não, gente, obrigado. Só obrigado aqui pelo convite, foi um prazer. É isso, gente. Boa noite. Você quer travar? É Sim, pode, pode levar. Foi a Ana da Intervozes que trouxe.